bem-vindos ao Flow Games e ao Flow Games News, melhor programa da sua sexta-feira. Achou que não, a gente não ia estar aqui? Só porque a semana foi uma loucura, ontem a gente, é, gente saiu daqui três da manhã, estamos aqui de novo. Por quê? Vamos repercutir o que aconteceu. GTA se teve gente aqui no chat sem sacanagem, que falou que não sabia que o GTA 6 já foi revelado. Foi revelado, tá? Sério? Opa, Nossa. foi revelado! GTA 6 está entre nós, The Game Awards foi ontem, um monte de coisa. Hoje, tem muito trailer e vídeo pra gente assistir. Então na verdade vai ser quase um uh, hoje a live vai ser quase um, um react gigante porque tem muita coisa para ver boa. mesmo tá bom e hoje boa noite Kali. muito boa noite meu caríssimo dava e como vocês estão galera nessa semana que foi agitada pra caramba eu espero que vocês estejam preparados para um mar de notícias que a gente vai transmitir aqui para vocês e muito muito boa noite aos meus nobres colegas todos da produção aí do time técnico tudo bem, galera? Como é que vocês estão hoje? Essa, boa, noite, cara, cara. Que cara. Que boa, isso? Noite, boa noite, cara. Boa noite boa, noite. boa noite. Olha, muito bom estar aqui <laughs> novamente. É, eu oh, oh, me eu tenho que dizer uma coisa, cara. Eu aprecio a sua a sua a... Não, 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 a sua Disponibilidade a ser um bom camarada. Tem Sabor, decoro, tem decoro. De muito decoro, decoro. É bem verdade que quando tá fora da câmera é um lixo. Não. Né? É, não, é, não, é um seregorinho. Não... Tá Nossa, diferente, não, chegou aqui e nem diferente. cumprimentou o Takeixo, o não, Zé. Vai na não. câmera, ô, oh, valeu, <laughs> é mas é isso aí. Só de não, não, e tivemos assim, assim, aí basicamente. Eu, além disso. Hum atrasou de novo, né? Olha, atrasou de, de novo. Agiu. A ah. gente atrasou um pouco aí por causa Isso de Estou sendo é, sabotado Eu Cheguei já nem reclamo mais antes hoje. Eu já nem é reclamo mentira, mais galera. porque se tornou é rotineiro, não é? Sempre é. me calha da dessa agora. Trabalhamos ontem pra caramba e cá estamos aqui hoje. Exatamente. Trabalhando muito mais. Exatamente. Boa noite, Fênix. Boa noite, gente. Tudo bom? Eu quero muito ver os trailers de ontem de novo porque teve muito trailer legal. E eu quero ver o, o, o vídeo que o Dave falou que tem aqui pra gente ver. É muito legal. Mas eu não vou dar o um spoiler. Então, vamos assistir. Exatamente. Agradecer aqui o, o Arcamés, acabou de virar membro aqui do YouTube. Você já perceberam que tem o um Cross na intro? Caso não, dê uma olhada. Pode ser um bug. cara. cara, que cara que falando eu de... não sei, cara. Ó, a última o última vez ficar é tá vendo coisa demais. A última vez que vocês falaram isso, eu falei, bom, deixa eu ir ver. Eu pedi pra produção. ou não sei, eu Zero, você viu alguma coisa no, no, nesse negócio que estão falando aí? Do meu nome? Olha, eu cara, eu, não, eu sinceramente, eu e o Take, a gente tá aqui desde que começou, a semana toda não estão vendo nada. E, Isso aí a assim, galera tá, aparecer, tá sacaneando. Pra aparecer qualquer coisa aí, teria que passar por vocês, não é? Com certeza. Então, tem que passar Com por a gente sim. Exatamente. Muito tá. bem. Então, Estranho. galera, obrigado a todo mundo. Quem tava aqui ontem? Quem tava aqui acompanhando a gente no The Game Awards ontem, um recorde. 67 mil pessoas na nossa live ontem. Muito obrigado por todo o apoio sempre. Foi sensacional e faremos <laughs> muito mais ainda, tá bom, rapaziada? Não, foi incrível. E quem que acompanhou a live de GTA, The Game Awards e o Flow Games Awards? Comenta aí no chat. Uhum. Três lives insanas essa bom, semana. Essa semana? Claro que é uma semana que ia ter menos anúncios, porque tá tudo muito concentrado no Game Awards. Então, mas obviamente a gente teve GTA, né? Já teve o um maior anúncio da história. É. <laughs> Durante o Flow Games Awards, entendeu? Porque no o Joff, o Joff, deve ter ficado aí o ano inteiro tentando, é. mamando a Rockstar, pelo amor de Deus, bota lá. Não botou, mas teve no nosso, entendeu? Exatamente. Graças aos Lickers, né? Óbvio. Os caras vazaram GTA, não, vazaram, não, é. pá. Não, não, no não nosso, foi pô. isso, não. Foi contatos internos do Flow Games na Rockstar. Que é, a gente olha, tem. É, falar que realmente parece que tem alguém da, da, da Rockstar, é. do, e né? Parece que alguém é o um senhor, né? Não. O que fundador é? da Rockstar é o David Jones. Mas aí é uma coincidência. Coincidência, ah, né? Uma coincidência. Uma coincidência. Dizem isso da Dr. Jones e a gente tá aí, ó. É, evidências. coincidência que eu fui na festa e não tinha o dono da Dr. Ah. Jones lá. Ah, não tinha mesmo, hein? Tinha todo a gente modo. tava lá e não tinha Vice -presidente mesmo. Vice-presidente do Borticário lá, mas dono da Dr. Jones não tava lá por quê? Hum, na verdade tava, né? Tava, então. <laughs> na verdade tava. É. Aí eu perguntei pros caras da ah. Dr. Jones lá, eles falaram, não, essa, isso aí é um segredo, a gente não fala quem é. Tá aí. Bom, alguém tá tendo estranho, a mão molhada estranho, aí para não falar quem é o estranho. verdadeiro dono, mas a gente já sabe, né? Não precisa mais é... de comprovação, né? Quando é. a gente faz isso aqui, ó, e não acontece nada. É, já já sabe, é, né? uma... não, é uma... um ruim. forte indício. Não, eu quero também fazer uma crítica. A Dr. Jones agora. Porque quê? Ah, é porque a gente tava lá na festa, que a Dr. Jones uh -huh. tava patrocinando, eu e você, né? É, porque aí o Mikari a gente foi excluído. A gente. Da festa, graças a Deus. Deus. <laughs> é? e, graças e aí, aí veio o cara que é o social media lá, o Dr. Jones, e veio vamos fazer o stories daí, vamos. Aí falou. E aí, cara, quando é que você vai revelar que é o dono da Dr. Jones? Eu, falei, eu não sou o dono da Dr. Jones, galera! <risos> <risos> oh, o David virou pra ele e falou: não, tem uma estratégia de marketing muito grande por Nerd, trás você não tem. Falei, ah, era. falei ah, disso. Falei disso. O ele falou isso. Positivo. Não, falei. É. E fala Dr. Jones então? Ah, fala Dr. Dr. Jones tá mais uma vez com Dr. a gente Jones. aqui no programa. A, a marca aí de é, bem-estar e beleza masculino tem lá. Todas as suas lâminas, as quatro lâminas. Tem as seis lâminas. E a The Razor 6, com seis lâminas. Aqui, ó. Foi eleito oh, yeah. a melhor lâmina do ano. Tá certo? Nossa foi? Foi the razor, ah, the, year, the, razor oh, the razor of the Year. Que isso. The Razor of the Year. Muito é louco, hein? Seis lâminas. Dr. Jones tem pós-barba. Tem shampoo de caspa. E tá com desconto, hein? 20% de desconto na categoria corpo peraí, peraí, e cabelo. Peraí, peraí, peraí. Eu não ouvi bem. Quanto? 20% de desconto... Tudo em corpo isso? e cabelo, exatamente. Então entrem na Dr. Jones, comprem e mandem no grupo nosso WhatsApp aí suas fotos, suas coisas da Maravilha, Dr. Jones, tá hein? bom? Maravilha demais. Muito bom, obrigado a todo mundo, mundo que já tá aqui. Muitas mensagens. O Duds virou membro, falou claramente são atores. é O Pedro Barcelona mandou cinco reais. Não é sacanagem, não, gente. É, já apareceu o Intro do Cross no começo das duas lives que eu vi. A propósito, não como é. vocês vão convidar? O ce... oh, olha, Mentira, o. Mentira isso aí. Eu não sei o que você tá falando, cara, sinceramente. É, Nunca vimos nada disso. Aí. O povo tá vendo isso. Eu não ó, sei, cara. Mas, mas acho que eles estão trolando a gente da mesma coisa eu do acho. microfone. O microfone do seu. Metendo louco, eles para dos com dos isso. Você, cara. Né? Não tem nada. Eu fui lá ver né? e não tinha nada. Opa, galera, olha só, atenção. Vamos uh. lá, Com esse início você sabe que a gente faz a brincadeira aí. Bota na tela, então. A Twitch. Estamos ao vivo na Twitch também. Então, se você virar sub lá no hype trem tá? Entra lá, vira sub. Se você tá aqui no YouTube, tem Twitch Prime ou Amazon Prime. Vai lá na nossa Twitch, o Flow Games, deixa o seu sub, ajuda muita gente aqui e ainda entra na brincadeira do Rap train pra ganhar boa, emotes exclusivos. Então, e, e quem é sub na Twitch ou membro do YouTube tem acesso ao nosso boa. Discord exclusivo também. Então, virem sub lá. Ó. A galera aqui já virou sub. O Fernando Lirio virou sub, o Cris Dias virou sub, tg 79 virou sub também. Not muito obrigado. É, a galera aqui... Só um detalhe, ah. é, Cross. Oi, pode falar Eu comigo. Eu postei uma foto com o dono da Dr. Jones lá no meu Instagram, ah, tá bom? Oi. Agora? É, agora pouco. olha, só Olha, então, Meus amigos, momento, o esse é o momento que vocês estavam esperando. É. Qual que é o seu Instagram? Ô, Fênix. Fênix. BR Nnf. Então tá lá para vocês. Olha, é Nossa. a comprovação do que nós sempre falamos. Assim, a gente, vocês vão pegar agora uma grande mentira, né? Que um membro dessa mesa aqui estava infelizmente passando. Estava. estava. E vocês agora vão lá ver quem é o verdadeiro dono. Da Dr. Jones. Tá disponível já, hein? Tá Como é que disponível. é hoje Instagram? E olha só. É, Fênix Barry, né? É, isso aí. O zero, esqueceu. nosso zero, deu cinco subs aqui pro chat da <laughs> Twitch, rapaziada. E o hype train ligou, hein? Boa. E... Vamos encher esse hype train. A gente tá com 3.200 subs na Twitch, a meta é 3.500 agora. Tô louco. Obrigado a todo mundo que tá aí. Dei subs, virem subs. dê sub pro chat e tal. Deixa eu agradecer aqui. O Multiciado mandou cinco reais, o Alípio, o Gabriel mandou 27,90. Boa noite. Comecei a usar Flowping. estabilizou meu ping em 14ms. No Modern Warfare 3. Incrível. Galera, então, mais uma que vez. Legal. Flowping é o nosso serviço aqui do Flow, que <laughs> vai melhorar a sua rota. Não <laughs> é isso Então, assine o Flowping, entra lá. Comprovado, Testa aí, hein? ele. E é comprovado é, aqui o pelo é. nosso amigo Alípio. Alípio falou aqui. então Grande. Assine o Flowping, veja o que você acha, que vai melhorar a sua rota, ainda tem o um sistema de FPS Boost, que melhora o FPS do seu jogo online. Se você é dos jogos online e multiplayer, você vai ser beneficiado. Ó, agradecer aqui que o Rap já tá level 4, hein? WDDRC. Virou é, sub, Ackerman VV virou sub, Itulo 493 virou sub também. Muito obrigado. Olha, o, o Ed, underline DL, eu acho, fez uma pergunta interessante ali. Hum. Eu não sei se ele quis provocar a gente, mas eu, é uma pergunta interessante mesmo. O que vocês diriam para a versão de vocês que ficaram falando lá em março que o Zelda ia levar tudo? E agora não levou nada, blá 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 Olha, eu posso dizer é o que, que eu boa... falaria pra minha versão. É, é que ela nunca existiu. No caso do ela Ela nunca existiu essa e... minha versão Então é, é, Então eu vocês que me respondo. Eu diria que é, o ano foi incrível. Porque o Zelda parecia que ia levar tudo mesmo, porque ele é muito incrível, mas lançaram jogos igualmente incríveis depois dele. Então o ano foi muito bom, é isso. Exatamente. É, exatamente. E, e perfeito, Gui. Tipo, março é março. Dezembro é dezembro. Muitos meses se passaram e as nossas opiniões mudam, né? Eu falaria com certeza, pô, o Alan Wake 2 acho que a gente nem imaginava que ia ser não, estouro. Não, ninguém, ninguém, imaginava. Que ninguém imaginava. O próprio Baldur's Gate 3, se estouro também. O Baldur's Gate também. Né? Em março ninguém, assim, Exato. fãs do Baldur's Gate é. né, Do 2 e tal, achavam que ia ser estouro. É. Mas a gente não achava que ia ganhar o jogo do ano. Sim, não, né? mas assim, e ó, ganhou, e, né? E, e ganhou. tem essa também. A gente comentou isso, mas eu acho que nem a galera do Baldo dos não, esperava, pô, isso. É, e a não esperava é. isso. A gente é. Aí é uma, tô, uma suposição, claro. Mas eu acho que a galera é, a galera do Baldo dos Gays já sabia que era um jogo de qualidade, Sim. porque yes. vamos voltar no tempo. Quando anunciaram aqui, eu, como não tinha conhecimento nenhum, falei: esse jogo é bom? E a galera falou, é muito bom. É muito bom. E, cara, essa proporção que tomou o jogo, ninguém esperava. ninguém é muita gente, mas acho que a grande maioria das pessoas não esperava. O Dodds mandou 5 reais falou, não ironicamente, Flow Games Award foi o mais empolgante que o TGA. O teatro do TGA é lindo, mas só o circo do Flow Games nos diverte, exatamente. O circo está aqui para ser executado. Pois é, o Rush02 mandou 5 reais, o Aloysio Ricardo mandou 20 reais... Croy, já que você está adepto a fantasias, cadê a fantasia de Mário? Porque o Croy prometeu que viria fantasia de Mário se a Nintendo lança um jogo em português e tem Mário Maravilha. E é verdade, Croz. Mário Maravilha isso vai ser em português. Eu falei ele isso prometeu mesmo. esse? Não, é, eu não, não me recordo disso, mas, né, se aconteceu. Se tá falando, tá falado, Deve estar tá por aí dentro internet. Se alguém achar isso é. aí, se alguém então, achar... se alguém mas puder eu provar, provar já, eu pago. Já se vestiu de Mário. Já? Já. É verdade. É verdade, é verdade. O OnlyFans do Cross que é vai verdade. sair em breve tem fotos Exato. do Cross com Mario. Aliás, tem uma que eu tirei com o chapeuzinho do Mario e suspensórios só. Olha! <laughs> só. É é essa. Incrível. Essa vai pro OnlyFans, realmente. Mas o Cross, que ah. Mario? O Luiz Martins mandou 10 reais sem querer criar boatos mas nunca viu o David Jones e o fundador da Rockstar junto ao mesmo tempo. Pô, é galera, verdade. É verdade. isso também, é verdade. hein? É Também é uma fata. As evidências é um fato. estão aí. Fato inconsumável. Mas o o Tuzinho mandou 27 vezes falou, David Jones, doctor, dono da Dr. Jones. Fênix, tem relações com a Valve, suspeitas, possível dono. Croyce e Mica, dono do meu coração. Oh, Olha, eu. Eu, eu queria obrigado. ser dono eu, da Valve. Eu tenho quanto por cento desse coração aí, hein? Porque eu sou. Eu acho que 50%, ó, né? 50% e 50. Não, eu sou territorial. Tá Nossa, mas difícil aqui, hein, Croyce? Ah, ah, canguru. Manda pra mim. Que isso? Canguru perneta? Canguru pica de jumento. Ah. Que, que isso? isso? Que isso? Calma, Calma aí, aí ó. Mas, que É o que melhor isso? dos mundos? Ele mandou 10 uh. dólares canadenses e falou aqui, ó. Boa noite, dinheiro da Austrália. Só uma coisa. Galera, um <laughs> minuto para acabar o Hype-Train lá na Twitch. Então vira e sub lá para continuar o Hype-Train, que senão vai acabar. Pode acabar também, não tem problema. Mas se quiser virar sub, se você tiver Twitch Prime, Amazon Prime, é só apertar o botão lá de se inscrever que você não gasta mais nada e ajuda pra caramba a gente com seu boa, Prime. Hall 205 virou sub aqui. O. Cadê? O Vinícius Silva também virou sub. Virem sub lá na Twitch, que ajuda bastante a gente. Ele Boa. falou: Ó, Cross, qual você prefere? Mas você pode ler o nome dele de novo? Canguru Pica de Jumento. Entendeu? <laughs> na verdade, é 4 de Jumento. Ah, mas, mas o é, pior, é um 4 né? é a, né, mãe, cara? É, e é, quatro? Eu sei, é que eu tentei amenizar. Ó, o Cobra acabou de virar sub, hein? Mais o sub. O cor, Corsinha Amarelo BR acabou de virar sub Vai também. Vai passar, hein? Boa. Mais um, a gente chegou no level 5, hein? Vai. É, ele falou: você prefere... o que você prefere, Cross? Ah. 25 anos sem título do Corinthians. Nossa. Tá. 25 anos, é muito tempo. Ou nunca mais jogar games na sua vida? Nossa. Difícil, Nossa, é assim? Nossa que pergunta. Ela é difícil, mas é uma ah, questão é. de sobrevivência. Uhum. Tá? Sim, sim. É. É... é. 25 anos sem título e. Nunca Ou mais. nunca mais jogar games. Nunca então, mais. Eu trabalho também com videogames. Logo, o sustento da minha família e eu sobreviver e ter o que comer depende também de videogames. Exatamente. Exato. Logo. A escolha é feita, infelizmente, eu teria Uma que ficar cinco anos, o que né? já passamos, tá? O corintiano, é, sabe? É, já. Infelizmente, teria que escolher aí a falta de títulos do meu Coringão. E... Eu continuaria o Amando, e, Márcio, cross, né? e o Corinthians não ganhando título, ou seja, só perdendo, <laughs> né, vexames e tal, é bom para você também, <laughs> em questão de trabalho. É, você faz os é, vídeos, cross, É verdade, entendeu? reações. Né? Mas aí eu ficaria sem jogar videogame. Mas ele ia... Não, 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 não. não, não, não. jogando. O Corinthians ah. fica 25 anos sem, sem ganhar. Sem título. E você tá. joga games de boa. Isso. Então você vai poder continuar detonando o é. Corinthians, Isso. o Gil lá com 88 anos jogando. Mas joga é que eu não você sei, joga cara. Games. O Duílio é reeleito. Eu não sei se eu aguento mais alguns anos é, sofrendo o pão que o diabo amassou com esse time. Tá na hora da gente começar a voltar a ganhar alguma coisa. É? Então eu vou por aí, tá bom? Muito bem. Tá feita a escolha. Valeu, Caburu. Agradecer aqui o Muito a boa Jordan pergunta, hein? FPS, Corsinha Amarelo. Muito obrigado, por virar os subs aqui também. Como é que? Calcinha amarelo. amarelo. Corsinha. Obrigado, Corsinha. galera, que tá aqui na live. <laughs> você ouviu, cara? Eu tinha ouvido outra coisa. Que que você Nossa senhora? Eu ouvido... Não, não. É que tem aquela banda, a calcinha Qual a banda? preta. Calcinha preta. Eu tinha do calcinha amarela. Ah, tá. Mas... Você gosta de calcinha preta, Micali? Calcinha preta? Olha, é. eu acho que talvez seja um item que utilizem bastante. Indispensável no seu guarda-roupa? Eu diria que. No guarda-roupa de muitas pessoas, seja. gente. Que isso, Ricardo. Que é isso, meu filho, calma. Ó, o EcoRC <laughs> um acabou de virar virou... sub na Twitch, o GuiCP1 virou sub na Twitch também. Muito obrigado, galera, aí no RapTrem. E olha, o João Lucas Chiefe mandou 10 reais. Cross toda a razão, conheci a Larian com Divinity Original C 1 e 2, jogos igualmente maravilhosos. Fiquei muito surpreso e feliz com a recepção do Baldo's Gate Massa. 3. bom demais. O Luciano mandou 10 reais e falou, é, torci muito Baldo's Gate 3, joguei demais em 2003. Eu não gostava muito dos jogos de turno. Ontem, depois de ganhar o GOT, vi muita gente diferenciando o prêmio do jogo do ano por causa da frustração, se eu prefiro não ter ganhado. Ah, mas você ah, é mais a conhece. Não, mas isso Acontece, é, né? todo ano. Todo ano. Ó, Wesley Souza 4 acabou de virar sub aqui também. Estamos quase chegando no hype train level 6. Muito obrigado. Ó, o Peduds, Peduds virou Boa. sub, que é o cara aqui do, do YouTube, tá? Boa. Passamos o hype train de novo. jgbr 21 virou sub. <laughs> SkyGamer 13 virou sub também. Muito obrigado, rapaziada. É, muito obrigado a todo mundo que se inscreveu também. Jogou muita gente nova e nos últimos, Boa, nos últimos dias, essa semana foi. Insana semana de tudo sana. que aconteceu. Né? Ui, ainda foi, ainda foi. Com... boa, porque foi a última semana do Campeonato Brasileiro, então muita coisa no futebol aconteceu também é. e a gente tá envolvido em tudo isso aí. Então é uma doideira. E fica ligado que semana que vem tem mais doideira. Semana que vem tem pra você, tem coisas para vocês. O quê? Como no, assim? No, no, segredo. Ah, segredo. Ah, que doideira. Cara segredo. Se, ah, segredo. Segredinho. Segredinho. O o na... cara de João Cléber. Na... A única aí coisa que eu posso dizer é: o pá, Natal pá, pá, está pá. chegando. É verdade isso aí. dizer. É o Natal tá chegando. O Natal está chegando. É só isso é... que eu falei. Que promessas pra vocês. vocês fizeram pro Papai Noel? Ah, Papai Noel. peguei de surpresa todo mundo aí, né? Vocês estão esperando aí o Papai, não, não Papai Noel. não mandei a cartinha, saco? não. Hã? É. é. O, o tiozão do saco, né? Não mandei a cartinha Sa... pra ele, não, ainda. Mas o Papai Noel na casa de vocês tem que vir com o saco cheio? Tem que. Sabia. Quanto mais cheio, melhor, né? Porque. É. Muito é. É. Muito Olha só, presente. O... Muito brinquedo. O Canef Canef, ali, os moderadores um aí, aí da live, dá uma espamada no link da Twitch na descrição, Que tem gente que não tá conseguindo achar. Isso. Bota aí na, na descrição, games. não, no, no, no chat. No chat. Né? Bota do, do, do link fixado, pode botar o link fixado. É porque botar na descrição, galera. galera botar Infelizmente, o YouTube é cheio de merda. Você botar o link da Twitch é. na né? descrição prejudica aí o. Né? Sabe como é que é? O YouTube. O Duds wow, mandou, isso, é. mandou 10 reais, financiando os meus humanos em ambas as plataformas, o sucesso todo. Muito obrigado, Duds. Hype30 Level 6 aqui, ó. O News Pedro, Jelly, Sky Gamer, todo mundo virou sub aí também. Muito Eles obrigado. Já... Bom, então foi o seguinte. Vamos, vamos fazer. Vou, eu vou quebrar o protocolo. Ah, e a gente vai dois começar papo, Dois papos, dois Não, vou começar, vou começar falando com? do que tá no título. É. Porque a gente tem que ir pros reacts logo, porque é muito react. GTA, né? Basicamente hoje vai ser reagir, reagir a tudo é, que É, vídeo, A gente vídeo, vai né? falar de GTA, do, do, das coisas que a gente sabe de GTA. Aí acabou de GTA, a gente vai falar dos anúncios do Game Awards, não do, dos trailers, tá? De anúncio de coisas do Game Awards. Depois a gente vai pros reacts e você aí. Do grupo do nosso WhatsApp, tá certo? Mandem aí também, a gente sabe que o GTA foi revelado essa semana, e a gente ainda não teve essa interação com vocês no grupo, então eu peço que vocês aí mandem é, fotos, vídeos, áudios no nosso grupo do WhatsApp, exclusivo para membros e subs, que tá aí, tem mil pessoas, mandem aí as suas coisas relacionadas a isso, que no final a gente vai pegar aqui no salve do Flow Games. Então mandem pra gente, que parece que é porque a semana aconteceu tanta coisa, que parece que já passou mais de uma semana do último Flow Games, e não passou, não, é verdade, não passou, não é verdade. tá? Foram, acho que nove lives essa semana, não é? Uma loucura, né? Teve live com o Baiano hoje foi. no MD3, que foi enorme. Essa teve. semana mas, foi absurda. Teve nove lives, Flow Games. Que a gente deve ter tido mais umas 800. Pois ali. é, vai live e ter esse também. Pois é. O Endrixado, Monsanto, vocês vão tirar recesso fim de ano, sim, cara. A gente para dia 22, se eu não me engano, mas vai, ter, a gente mas vai gravar coisa pra para vocês, para. vocês, tá? É, o canal O não Gabriel para. Reis, 10 Como tá a expectativa bancada pra comer Perus nesse Natal? Vixe. Falar que eu não gosto de Peru. Eu também não. Eu também um não. Cara, o que a eu gente adoro um viu? Eu não gosto é de um, um piruzão. Piruzão. Eu gosto porque o peru é uma comida realmente típica da, do nosso Natal. É, é claro. Eu sei que tem brasileiro que gosta de ficar equipando o americano. Equipando? Equipando. E eu ah, sou tá. um, tá? Eu gosto de colocar suéter de Natal, tomar Boa. eggnog. Eggnog. É, eggnog? Eggnog eu nunca tomei. Uhum. Eggnog? Não. É bom. É, mas um peruzão <laughs> é bom, cara. Sabe aquele peruzão que tem a tampinha vermelha que sobe quando tá pronto? Aham. Uhum. Esse piruzão é bom. Sabe que aliás, que... comida de Natal... É, tender. Não. Quem Tem, come tender. tender aí? Tender. É, aquele tender. aquele tender é mais Eu docinho. Eu gosto é do Chester. Né? Que é aquele frango fake nero é. que é gigante. É. É. Tá Eu gosto bom. de comer camarão ah. com catupiri, Bom... Camarão catupiry, mas Clicou essa daí não tá muito aí, na né? minha ceia. É de ceia? É, não, esse é um que, que a gente camiri costuma fazer. Camiri com catupirão? Camarão, catupiry. É, é, camarão na moranga. Camuri com catupirão? Camiri com catupirão. Um camiri catupirão. com catupirão. Galera, só, agradecer mais uma vez aqui, hum? ó. Falta um minuto para acabar o Rap 30, em 74%, ó. Catupirão. Ocioso Fute virou sub na Twitch. Ranzo Arzache, manda no chat aí o link da Twitch, galera. Ai, Ranzo Arzache virou sub na Twitch. Francisco Miguel, 8, virou sub na Twitch. Isso. O Bad News Pedro, Dedogeli, de é, O Vitor Coimbra virou sub também. É, mais um pouco, ajudou, eu ajudou 80. Ah, subiu, hype Train level 7, muito obrigado. Boa. Muito obrigado, galera. 3.300 subs na Twitch. Meu Deus do céu, obrigado. Tamo no level 7, continue virando subs, não subs ajuda muita gente e o hype Train vai embora. Tá bom? Meu Deus. O oh. que, que eu ouvi? Meu Deus. Que isso, o que, que, que isso, que isso, que isso, que isso? O, o que news? Não, break Não. News? não. É coisa do Corinthians. Acabou é coisa boa. a passagem de Renato Augusto, Gil e Juliano nos Corinthians. Os jogadores foram comunicados nessa sexta que não terão renovação. Eu preciso confirmar. Assim, Renato! Eu te amo, fico um pouco triste. Agora o Azeitona vai embora. É, realmente. Gil fora do Corinthians, Mikari. É, o que você o... tem a fazer aí pra comemorar Renato, esse momento? Cara, Renato... tava meio sabonetado ah, já, né? Ah, pelo amor de não, Deus, que dia é nós... bom. O Renato... Ah. Não, é, ainda dava pra ficar. Então isso pouco, que eu falei. Mas... O Renato, ele, ele faz umas operações de meio de campo interessantes. Às vezes. O Renato é incrível, cara. E ele bate o Renato bem cresci. também. Ó, oh, perguntava pra, pra vocês um negócio que ah, eu mas vi. Antes de você perguntar, é. não esquece, por favor. Eu só quero fazer uma coisa, só pra gente... Encerrar esse assunto de Natal, porque os senhores, aí, todo final de ano aparece um vagabundo falando: <laughs> Eu não gosto de uva passa no arroz. Uma merda. Uva passa é uma Horrible, arroz. Mas é muito então, ruim, Então, os senhores mesmo. façam o seu próprio Natal, porra. Porque a maioria que reclama é que vai na casa da avó comer. Vai na casa do tio comer. Não, minha avó tem juízo não porra. faz. Porra, é, então o senhor. É muito ruim, cara. Faça o seu próprio arroz, tá bom? Faça a sua própria ceia. Uva passa no panetone também, né? Não, uva passa tem que ter em tudo. Mais ah, mas gostoso tudo. do que o Vapassa sabe o que é no arroz é não. casquinha de... Cas... Amêndoa? De amêndoa. Esse ah, ah, é bom, esse é bom. Ah, só isso sabe é reclamar também, é. parece alguém que eu conheço. Nossa, agradecer aqui o Pedro... <laughs> Vamos não, pai, agora, agora estamos perto do Natal. a gente precisa fazer a enquete, o passa no arroz sim oh, ou não, isso. por favor, faz a enquete é, aí. ó. faz a enquete aí. O, ó, o Pedro, o Antônio Gabriel 132 um, virou sub, Pedro um, três, Nelson agora, BH agora virou não sub. Falar. Vou falar. Você pode seu? falar, David? Vai, vai, vai. Eu ia falar do Game Awards, que eu vi uma galera comentando nas redes sociais. E eu achei interessante comentar que o Geoff não deu muito tempo esse ano para os desenvolvedores falarem. Foi é. muito pouco tempo. Foi e aí começava pouco. a música para fresar, E ele que preza tanto, que essa é uma celebração dos, dos criadores de games, né? E aí ele não dá é o, o palco para eles. é Não tanto, né? Mas o outro ponto é que ele nem comentou sobre as imensas demissões que rolaram esse ano. E a galera ficou falando, ele podia ter falado que é difícil isso, abala o mercado, muitas pessoas ficarem sem emprego. Mas ele passou batido por isso e nem comentou. A galera achou que devia comentar. O que vocês acham? Sei lá, eu não acho que é o lugar dele fazer isso, não, sinceramente. Assim, é, é, é porque tem, eles que tem que lamentar essas coisas essas são coisas. quem demitiu, pô. Sabe? É, mas no Oscar eles comentam, tipo, esse, com certeza, vão comentar a greve. Uhum. Que foi um negócio que impactou a indústria e tal. E eles comentam de alguma forma, seja uma piada ou outra, só não ignora, né? Nesse caso, é que nesse caso é o Joffrey apresentando e dinheiro, né? Então teria que ser ele falando. Uhum, sim. E às vezes sim. ele não quer falar sobre esse assunto que queima um pouco ele com as empresas. É, tem, do, tem dois vieses que eu vejo, que assim, é. O primeiro sobre o tempo. Eu, eu senti falta um pouco de mais tempo para os desenvolvedores. Eu achava que alguns, por exemplo, o Sam Lake que alguns ali começaram a falar... Tudo bem, teve a questão do, do Christopher George, acho que traumatizou, Não, traumatizou né? totalmente. Trauma, Total. Traumatizou Total. os caras. Porque assim, às vezes as pessoas começavam a falar, falava ali por um, dois minutos e já começava a subir a música. E é. as músicas ficam deselegantes. Eu acho legal. Que... Fica porque. Pressão, Por né? quê, Micali? Porque a música era pra vir de uma forma sutil, Isso. sem o público que tá em casa perceber. É. Exato. Né? E a gente aí percebeu. começa a música, só que é, é muito perceptível é tipo assim, cala a boca. Aham, uh -huh. sim, cala a boca. totalmente. Cala a boca em forma bonitinha. Ficou é. muito perceptível. E aí, em cima disso, é. Porra, o Creitos ferrou o bagulho. Sim. Porque, pô, ele foi lá para pegar, beleza, deu a premiação, se emocionou aí sobe lá uma galera que não tem absolutamente nada a ver com a porcaria que ele fez. E o lei Lake lá, o cara tava emocionado. Ele devia falar um pouco mais, né? Tem que acelerar tava. e tal. É uma merda, né? Uma merda. É, eu achei. Agora, oh. sobre ele se pronunciar, Gui, sobre as demissões, demissões coisas que rolaram na indústria. Assim, é... as... não sei se ele precisa especificamente pegar a pauta e desenvolver em cima, porque ele tá ali realmente para focar na premiação. É. Né? E, e ele tem anúncio? a agenda dele ali. Agora. Ele pode tecer alguns comentários. Tecer? Eu é, gosto. Eu não, gosto bastante eu, assim. eu acho, na verdade, o que acontece? Mas aí eu acho que combina as duas coisas. Porque uma é. História... Ah, rapidinho, galera 20 segundos pra acabar o rap Train. Vira em sub lá, não, hype trem vai acabar. Tá, temos últimas aqui, o MVG Lopes virou sub, o Monoblue 499. Exa 1P Moura virou sub também. João Lincoln Rod07 virou membro. Antônio Gabriel 132 virou sub. Pedro Nelas BH virou sub. Hype trem vai acabar, galera. Obrigado a todo mundo que participou. Muito bom. Desse hype Train. Nível. E aí eu falo assim, o que eu acho é o O Joff, eu, eu acho que, na verdade, tá mais no primeiro a situação. Eu entendo também o que acontece. Esse ano. Ah, é. eu não sei, porque eu não tenho essa conta. Uhum. Mas. Pode, pode tirar dá, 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 isso. É, não tem essa conta de se esse ano teve mais anúncio propaganda do que outra coisa uhum, em quantidade uhum, uhum. porque alguma coisa aconteceu para comer o tempo das pessoas falando né Sim, uhum. é, então é ele eu acho que o que ele poderia fazer o que normalmente ele faz é ele dá espaço para os desenvolvedores falarem e se eles quiserem eles podem tocar nesse assunto à vontade entendeu uhum. só que ninguém também quis fazer isso mas também não tinha muito tempo aí como você não um tempo tempo você se limita a falar ali rapidinho do negócio que você tem que falar e tal uhum. né é. é. E eu, eu acredito justamente na posição dele que é uma celebração, né? Ele quer alegria e tal. Isso é um ah, assunto sim. pra baixo e tudo. Então, eu não acho, eu não acho que ele gosta Ele falasse que seria impossível, ele é. não ia trazer isso. Mas é. se alguém. Se os as, se as desenvolvedores que vão lá tivessem mais tempo pra falar, acredito que falariam, mas realmente que ninguém teve muito tempo pra falar. É, nada. Ele pode sim. tangenciar o assunto assim, por exemplo. E, e, isso eu acho que ele pode fazer. E assim. Bom, pessoal, estamos aqui no The Game Awards, celebrando a indústria. Sabemos que, né, às vezes tem sido um ano difícil, uh -huh. né? Foi um ano aí difícil, mas hoje estamos aqui para festejar. Hoje estamos aqui para celebrar a nossa indústria, premiar artistas, falar sobre anúncios e lançamentos. Ele pode dar essa tangenciada, sabe? Que tipo essa é só assim, olha, sabemos que foi um ano difícil, mas cá estamos felizes por fazer um evento acontecer. Sei, Acho que isso ele pode um geral. Assim. é muito emocionante o discurso do. Né? eu vi aqui um. Eu tava chorando. Meu, o cara tá chorando aqui do cara, meu. lado Chorou, cara. Pô, muito bonito. Galera, seu Rai que mandou 5 reais. O canal do Esculacho mandou 5 reais também. Pera, é o canal do Esculacho? Ah, não, ele não. O Walter Júnior virou sexto gostei, mês. Gostei cada vencedor teve 30 segundos para agradecer. Ao total não soma nem 11 minutos de agradecimento. Fala tanto de jogos íntimos, mas não deu muito espaço. É. Agora a gente... de propaganda. Exato. meus amigos. É. Ele a 30 segundos. O Christopher de ano passado ficou 8 minutos. Só Sim. Fala 8 Sim. minutos. Mas e pelo assim, menos aí, né? 11 minutos hora. total esse ano e ele ficou 8. 8 só só ele ano passado. E assim tem uma coisa que eu acho que faz, eu acho que dá mais tempo pra galera falar, com dá. certeza. Só que eu acho que não tem World Premiere, né? Não é, tem anúncio, não tem é só a premiação. Anúncio, né? só e as premiações e maiores, eles têm mais tempo. É, verdade. Tipo assim, em direção: o cara pode ficar, melhor é. filme pode ficar, ator, é. atriz, eles. Pode ficar então, mais quando tempo. Quando o né? Parasita ganhou lá, eles queriam que os o caras ficassem é um ano lá uhum. falando, É, né? porque foi muito importante aquele momento. E Todo mundo foi lá. E Isso, né? o cara é. do Parasita, um filme sul-coreano ganhar o Oscar de melhor Principal, filme do né? ano. Não só o estrangeiro. É. Né? Foi Além muito do, foda, do estrangeiro. É foda um o né? momento. Mas é. eu acho que é, faltou um pouco disso do, do Geoff também. A gente podia fazer, sabe o quê? Hum. Pegar matéria do famoso e grandíssimo site Flowgames.gg? maior deles. E ver oh, os ganhadores, to, todas as categorias, oh. e conversar rapidinho sobre cada uma delas. Tem tudo lá. Porque, por exemplo, Melhor Indie não ganhou David the Diver. Não. E Eu, eu, acho, acho... eu, eu acho que cara. foi por causa eu pensei, polêmica. Eu acho que foi por Você sabe que ontem de madrugada, olhando assim, eu pensei comigo assim falei: será que eles olharam? Viram que o David The Diver foi o mais votado. Uhum. mas É, que assim, assim, olha só, é eu eu assim, eu peguei. Stars é um jogo bom, né? Não, é. não, é? não entendam mal. Sim, claro. Né? Mas o David The Mas Diver... O David the Diver teve. O rótulo de não ser o índio. Pois é, e é, aí. É, aí Mas, é mas, mas o Félix, falaram muito bem do self Stars, cara. Sim, Não, então, sim. eu acho que é não muito bem. Bem. todo o mérito. Sabe que é, ó? O parâmetro. Hum, qual é? é tem não todo o mérito do Sealf Stars. Star. Vai, faz o que parâmetro é off, Steam. Que é Steam, ah. claro. Então, se a gente claro, entra aqui claro. na Steam. O oh, DVD deve, deve estar na Steam, pô. Tá? Sim. Então, eu joguei Mas o self Stars também. Então, ó. O self Stars da Steam, ele tem uma avaliação da comunidade. Qual é? De. Nove é, 88% positivo tá. de 5600 votos. Uhum. É pouco, Na nice Steam, isso. Isso. Tá. Só que o, o, o grandíssimo David Diver, você hum, tá ignorando todo o resto das plataformas. Olha, tá. você viu, o Soft Stars 5 tá Não, bom. Não, tô comparando um espectro aqui que é nice sim. É. Então, ignorando todas as outras. Não, tudo bem, mas o David Diver também tem Switch. Mas vamos lá, tá bom, o David Diver todas as outras. mil reviews positivos. 97%. Caraca! É muito forte isso pra Steam. E, e recentemente ele teve 19 mil com 99% positivo. É muito, muito forte. Então o David the Diver, além de ser mais famoso que o Self Stars, ele foi mais querido. Então uh -huh. por isso que eu acho que ele. Iria ganhar do Sea of Stars nessa batalha, mas eu acho que ele foi deixado de lado. Você acha é que visível. você está acusando? Os senhores estão fazendo acusações, então? É isso? Ou é só o Fênix? É eu ele. Tô... Só ele. O senhor está fazendo uma forte e grave eles acusação. Comigo. Eles o evento do Joff. Ah, sim, isso, sim. Ah? isso sim. Você tá é gostos... assim. Você está oficializando as Exatamente. O eu senhor está. Que eles... Ah. caparam o prêmio, pra não ganhar um jogo Depois, que não é indie Além das... ainda. Mas é, eu acho que faz porque sentido. Porque para quem não tá entendendo aí, houveram polêmicas, né, que aportavam aí que o David Diver não seria exatamente um indie é, né? É um e aí, segundo o Fênix segundo o Fênix aqui, eles, eles não está... tiveram a coragem de dar esse prêmio pro para David, David por... Diver, porque Injustiça. ia dar muita treta para eles. Justiça, é isso que você tá dizendo. Não, eu tô dizendo que para eles se eles dessem pro David The Diver, todo mundo ia falar que sim. foi injustiça. Porque não, não é Andy. Não, não, não. Então é injustiça com o David The Diver, na sua opinião. Não, porque Esse o David é The Diver nem devia estar tá lá naquela categoria. Então você não gosta do jogo. Não, eu adoro. Ah. É, eu Isso acho que. É que ele, eu acho que eles pensaram realmente na possível repercussão. É, sim. Porque é. assim, ia pegar mal pra TGA. Isso. Mas, Entendeu? Porque é, a galera ia mas... marcar. É, a galera ia marcar lá. E aí a gente sabe como é que é a internet, ó, oh, não é indie, ó, oh, uhum. eles falaram que não é indie, eles se manifestaram e falaram que não é indie. E aí ia ficar essa chuva, ia de, de virar um trending topic aí, os assuntos mais comentados no, no Twitter, no X, rapidinho. Então acho que para evitar, eu acho que pode sim, né? isso é tudo pressuposição, né, galera. Eu acho que o David Darver pode sim ter sido o campeão ali nos votos do júri. Mas, eles fizeram uma vistinha grossa. Afirmando é o Micali também, então. Talvez. Afirmando o Micali aí também, que houve manipulação de resultado nas urnas do TGA. É, não, será eu, que existe? eu acho que não foi isso que o Micali é. falou, mas eu acho que foi a galera ficou com medo de votar em David Eu Acho que foi mais essa é, pode, aí. Ser pode, aí. Ser pode ser também, é. sou, né, Medo de votar. Acusações Boa. gravíssimas é, neste programa aqui. Oh, Quero dizer mas que o... não compactou, porque a TGA é muito séria. O Pedro, o Pedro, o nosso Pedro, sabe, né? Algum game, não, né? merece disso. Mas o Pedro, o nosso Pedro, ele comentou aqui que eu não considerei o fato que o Sea of Stars lançou Day One Game Pass. Tem isso também? Sim, E também. mas mesmo, Pass mesmo Plus. assim... Plus. Isso, game mas Pass, mesmo assim eu acho é. que ele foi menor impacto que o David the Diver. Eu olhei Sim. aqui na, na Xbox tem 800 reviews só. Uhum. Então, Sim. é que esse negócio de review que eu pego, é muito cultural na Steam é. sim. Os, os, os a usuários de Steam Gostam muito, né? de fazer essas Reviews sim. justamente porque Ajuda outros a saber se o jogo não, é bom é ou não É muito foda mesmo E a precisão dos reviews é, é impressionante é muito, Steam. É muito. Ah, é muito preciso. Tipo, se o jogo tá como positivo Ele realmente tem coisas boas uh -huh, sim, né? sim, Dificilmente muito. você vai pegar um jogo que tá avaliado Como muito positivo no Steam ele vai ser uma porcaria Mas é, é muito preciso Inclusive, mesmo eu comentei no, tu, no meu Twitter hoje que aquele The Finals, que a Sim. gente viu o trailer uh -huh. ontem, tá na Steam, teve muito review, só que mixed. Uh -huh. Ele tá com 69%, nice, 69% de, de, de reviews. Então, é aquilo que a gente Fica já falou ali, né? na live. É meio que mais um do mesmo jogo de Sim. que a gente vê toda hora, Mas meio é bem... genérico, é. né? Boa. É, Kleister Anington mandou 5 reais, e aqui falou, gente, foda-se, saudad de foda, umas cabelo de lâmpada. Pô, então você não tá vendo os vídeos do Kong, cara. Vê lá os vídeos do Kong que você vai ter a surpresa aí. O Felipe Arcedes mandou 10 euros, e falou, Crozmy Cali, peguei gosto de Platinar, mas perdi dois troféus. Se eu começar outro save até o ponto deles, eu perco os outros troféus. Não, não perde, uh -huh. né? Não, não, não perde. troféu. Como é que é? Desculpa. Ele, ele ah. fez um. Ele zerou um jogo, mas tá. ele não conseguiu. Ele perdeu dois troféus. Sei lá, foi, aí ele tá achando que se ele começar de novo, ele perde o troféu. Não perde o troféu. Não, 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 não. não. Se eu progresso fora. Tá tudo certo. Então, se você desbloqueou, faltou dois troféus, você vai ter que reiniciar o jogo, mas seus troféus ficam todos lá. É, uma vez que o troféu desbloqueou, é. ele é seu para sempre. É. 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 Ele tá fora do jogo, Exato. cara. O sistema é. de troféus ele é. não tá integrado dentro do jogo. Algum jogo. Alguns jogos, na verdade, eles possuem um sisteminha de troféus dentro do jogo, embutido, In -game, né? É. In-game, é. que aí você consegue ir lá ver a listinha. Mas a grande maioria, e os últimos aí, dos últimos anos, a... é. o ecossistema é por fora do jogo em si. Então, não. Se você. Tá faltando dois troféus, era de novo que você pega. Vai na paz. Slash no mano. Seria top se tivesse a perseguição submarina submarino no GTA 6. Tipo, dependendo do realismo do oceano. Se a gente entra em um buraco errado, na marinha, enche seis estrelas dessa frota de submarina. Caralho, imagina. Os barcos seriam muito, seria muito foda, muito isso foda aí. tá? Seria muito seria foda. Seria muito, muito foda. Bom, gente, então vamos lá falar do GTA, né, rapaziada? É, a gente vai, na hora do react, a gente vai ver o trailer de novo, porque eu, já, eu nem sei quantas vezes eu já vi esse trailer, <laughs> mas tem algumas coisas muito interessantes, tá? Primeiro, né, a, a, que o GTA 6 bateu mais recordes no, do Guinness, né? O GTA 6, em um dia, é, um dia e pouquinho, bateu mais de 100 milhões de visualizações, tornando o vídeo no YouTube com mais, tirando o vídeo de música, é. com mais visualizações em 24 horas... O vídeo de música que chegou nesse número, em, nesse prazo, era um vídeo do BTS de. Isso, chegou 120. a 120, não foi tão é. mais, não, né? Então é, é, muito é impressionante. É. Pra... E, e lá, vai lembrar que música, os fãs, eles ouvem. Muitas vezes. Muitas e vezes. Looping, né, né? É, looping, É, é nesse deixa momento, lá. deixa eu ver exatamente aqui quantas views está. É. O, o GTA 6 está com 131 milhões Nossa. de visualizações. Quantos likes? É, 10 milhões de likes. E aí, o, likes. o vídeo de GTA 5 que tá aqui, ele tem 2 milhões de likes em comparação. E chegou a 104 milhões de views, mas... Nossa Senhora. Demorou 12 anos pra isso. E o GTA V não ia chegar a 100 milhões de views. Ele tá parado em 93 milhões de views há muito tempo. Mas é. quando saiu o trailer do GTA VI... Fez Se o GTA V ganhar, ele. então chegou, os dois chegaram a 100 milhões de É porque tempo. a galera é, quer é, rever, né? É, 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 eles vão ficar comparando, sim, né? É, é, sim, sim. O que mudou nesses 10 anos e tal, e é muito louco, né? Porque, muito assim, louco, a gente vai ver os comparativos hoje, foda, parece tá? Parece pouco, mas 93? É. Pô, puxou aí uma quantidade muito grande de visualizações é. em pouquíssimo tempo, é. gente. Não, e outra, o trailer do GTA V já era impactante, até hoje, a gente assiste, ele é, ele é bonito, né? É. Ele é, é bem é, feito. É, é. Então, a galera pegou aquela nostalgia e falou nossa, eu quero ver aquele trailer lá é que eu não vejo há muito tempo, né? E aí foram assistir. A gente Exatamente. até fez uma matéria, não sei se teremos tempo para passar depois aí, mas a gente até fez uma matéria no portal, galera. Relembrando Todos os trailers de todos os Muito GTA's. legal. A gente, ah, é. a gente pode ver, a gente pode ver isso. Ah, que interessante. Todo GTA. de lança... trailer de revelação, né? queria ver isso. A, a, a gente vai passar rápido para chegar no tá react tá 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 porque é muita coisa, tá? É, boa. É, e aí, a, entrou no livro dos recordes do GTA, tá? Entro. E aí, entrou. uma das coisas que foi mais falada depois desse trailer, a gente contestou aqui, a gente discutiu, porque é aquela parada, cara. Você vê esse trailer, se você vê, se você prestar atenção. É impressionante demais. E quando é impressionante demais, a gente é. sempre fica com o um pé atrás. Total. Por quê? Quando a gente vê um trailer... Ontem, por exemplo, Game of Thrones, teve muito trailer que era apenas uma cinemática. Não era in-game, não era in-engine, não era gameplay. Era uma computação a gráfica... Uma renderização, feito. né? É uma renderização, que é óbvio que fica bonito pra caralho, não é Sim. um jogo, né? É um vídeo. Esse, a Rockstar... Não costuma fazer isso. Não. Na verdade, acho que ela nunca, nunca fez, eu acho que nem nas antigas fazia. Não fez, é, né? É. E é sempre em game aquilo ali. É sempre em game. Ou seja, os gráficos daquilo ali é o que vai ser o gráfico do jogo. E aí a gente. A gente ficou muito animado com aquele, com aquele trailer, porque eu vi muita gente falando: Ah, galera, isso é a cinemática. Não é uma cinemática é, é, é. pelo padrão da Rockstar. Em engine. É em engine. Então, assim, é, pode ser esse máquina que é cinematográfico, mas não é um vídeo, né? Feito. Então. A gente ficou, porra, cara. É porque assim, a gente confia muito na capacidade da Rockstar. Então, gente, é isso que a gente fala, pô, se alguém consegue fazer aquilo ali, é a Rockstar. É, é. Só que tem um vídeo que a gente vai ver depois, que é o cara mostrando pequenos erros nesse trailer uhum. erros gráficos. Uhum. Ah, aqui. Indicando que aquilo realmente é em-game. É porque in -game, se fosse uhum. um vídeo feito, não ia ter esses erros, uhum. entende? E um ex-desenvolvedor do GTA comentou. E falou que é isso aí mesmo. Olha aqui, ó. <laughs> Só pra você continuar, eu acho que um deles, tô falando, não vi ainda, uhum. eu acho que um deles é aqueles que a gente confundiu com a Anão que ficou fora de perspectiva Pode ser. e parecia um anão, uhum. né? O... Reagindo ao trailer, o Mike York, que é esse cara aqui, é um ex-desenvolvedor da companhia, ele comentou mais sobre o que viu. York trabalhando na Rockstar por animador por seis anos, de 2011 a 2017, e participando de grandes títulos como GTA V e Red Dead 2. Para ex-funcionário, tudo que foi apresentado é 100% real. É, Com a pessoa que teve dentro da companhia e conhece os processos de produção dos jogos, York diz que a Rockstar costuma trabalhar em centenas de milhares de animações diferentes para dar mais vida aos personagens de cidades. É, segundo ele, ele fala o seguinte: isso é uma cutscene in game. Muitos dos jogos que vemos são cinemáticas, eles cortam para uma cena que ainda não é em game. É meio que pré-renderizada essa é, coisa, é pré-renderizada, né? E você consegue notar. Mas tudo que você vê em um jogo de GTA é feito em game toda e qualquer cutscene. Se você ver um prédio lá atrás, você pode aquele edifício, você pode subir nele, você pode pular em cima dele. Esse título é muito elaborado e é por isso que leva tanto tempo para eles fazerem. Ele continua. Ficou bem ali, né? Sim. É. é porque os artistas de lá realmente saberem como chegar aos limites do console, do hardware, do nível de detalhes. Quando você vai jogar esse jogo, realmente vai se parecer com isso. O trailer vai se parecer exatamente com isso. Vai ser incrível. Mal posso esperar. Muito é, bom. Alguém que trabalhou por um bom tempo. Sim. Ou seja, tem credenciais para fazer um comentário. Mas ele assim, trabalhava né? no quê? Ele trabalhava na área de animação. Animação, é. É, uh -huh. Que é uma área importante, né? Acho que Sim. em qualquer lugar. né Pelo que a gente viu, ele passou também por algumas áreas técnicas, tipo o pessoal da engenharia de som, decoupagem, edição. Legal. E trabalhou por vários anos, né? Tem aí o teu intervalo de tempo, passou por Red Dead 2, por GTA V. Portanto, ele falou: <laughs> é isso aí mesmo que vocês viram que vai ser o um jogo é, e é, é né? cara e é tão impressionante porque assim o, o dia que a gente tava aqui reagindo ao trailer a gente até os caras que são mais macaco velho desse jogo é. vi, estranharam eu olhei e falei, cara, isso total. a gente falou ainda, né? Não é possível que esteja desse jeito, porque tá muito lindo. Uhum. Tá é. muito lindo, muita coisa. Aquela né, parte que é, é. Eles, no final do trailer, né? Eles dentro daquela loja de conveniência é, é muito a bem bem de Os detalhes, é. os, detalhes é. e, os detalhes. E, assim, é e impressionante. a gente falou aqui também no que a gente queria pro GTA VI, que é a densidade, né? A população assim, massa, muita é, gente também. nas ruas, muitos carros. É... E que bom ver que tudo sem game. E é o que o Dava acabou de falar, cara, é, até, é assustador até para nós isso, tá, que tá acostumado com esses jogos, que jogaram todos eles, porque são jogos que já eram muito grandiosos e esse trailer ser tão bonito assim, é. e a gente saber que de fato o jogo vai ser assim, é muito legal. Vamos esperar pra ver. Anima, também, né? né? É. Só mas... tinha muito um avião, né? Ah, meu Deus, o cara tá ainda... Não é? Tá então, é muito, mas muito. É muito, muito, é muito cara. avião, cara. Cara, tu não gosta é de avião? É perigoso, eu adoro, mas é perigoso. Avião, helicóptero, tudo perto, cara, vai bater, só. cara. Avião é mais seguro do que veículos terrestres. É. Isso é fato, Fênix. Mais seguro do que Aceite, cada rolante, cara. né? É porque tem muito mais veículos terrestres do que avião. Como você sabe? Você contou? Contei todos. Quantos hum. tem? <laughs> 8 milhões de aviões. Aonde? Caramba. No mundo. No mundo inteiro? Isso é é. Coisa tá. pra dedéu. Tá Mas tem 33 milhões de carros ah. só em São Paulo. Tá certo. Tá ah, A conta, conta fecha. É, então, Galera, certo. Deixa eu agradecer que a gente Chega tá com o... mais o... O... fatos, não, né? Mais de 8 mil cara. pessoas na live, muito obrigado. Não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal pra não perder. Não esqueça de deixar o seu like na live. Tem muito mais gente do que like, então deixa o like. O Gabriel Vessal mandou 5 reais, inclusive o GTA V voltou pro top de venda semanal da Steam por causa do 6. O Enders. Como é que é? Ender WSMX 812 é, mandou 5 reais e falou. Eu acho que a você não pode perder a oportunidade de fazer o um evento do de desastre climático, tipo, não deixar você sair de casa por causa do furacão. É, eu acho que. Eles de devem fazer algumas coisas com isso, sim é, O Rocker bolado nos 5 reais Eu só tenho saudade de uma coisa, eu dava gritando Pô Rockstar, 5 anos Rockstar, quando você do, do, né, pau. Caraca, 5 anos, quando é só 5 anos <laughs> O Kevin Oliveira mandou 5 reais GTA V hum. criou o hype GTA 6, ou na época Todo mundo esperou dessa forma o cinco. Eu tinha Play 2 na época, fui direto pro Play 4 Não, não teve, o GTA V não teve o hype Que teve hoje, primeiro, porque a gente era um mundo Meio que pré-rede social do jeito que é hoje Então assim, você, a, a percepção do hype era outra Na época, e o GTA 4, Apesar de ser um jogaço ele é mais reconhecido como jogaço agora do que na época. É. Na época a recepção dele não foi tão porque foi veio depois do de San Andres e perdeu muita coisa que o San Andres tinha e toda <laughs> né é, é muito, então não não tava essa, essa hype toda não, não era do jeito que era o GTA V. É verdade. Foi é, bem melhor. Não, e assim, depois só vieram mais upgrades, né? Pra galera é. hypar mais que foi é. online. Isso. Quando vem o online, aí, velho, aí termina é. de descambar galera. E Eu acho é. que o GTA V não teve nenhum LeBron James falando que é, tava pois empolgado é, né? para jogar. Não, né? mas é que tá. A gente se anima do jeito que é hoje, então não tinha todo mundo hypando assim é, do jeito que é, é hoje, é, né? É. Não, mas e, e outra, né? Ela construiu isso, né? Com o tempo, ela construiu um jogo que. A rede social tem total, foi muito claro. bem. A rede social tem total é, impacto nisso, mas ela conseguiu construir com os anos esse hype também, sim, né? Sim, De estar tá ali sempre atualizando também, o total, online, total. de ser um jogo que ficou. O jogo marcado, marcado, morre, né morre, Hoje, se morre, você entrar morre. no GTA o, 4, o 3 fechou na geração passada, Xbox 360 é. Play 3. Mas se você entrar hoje aí no servidor do PS4, vai estar tá lá. lotado tá e é gigante demais. Não, e, e o intervalo fez as pessoas ficarem É, foram 5 anos, mais foi mais ansiosas, tempo. né? O do GTA 3 para agora são 10 anos GTA 4 GTA 5 foi 5 anos, o GTA 5 isso, GTA 6, é. 10. O intervalo entre os GTA antigos é muito menor. É. Agora a gente já tá chegando, em 2025 vão ser 12 anos desde o último é, último GTA. Ano. É, é muito é tempo, muito cara. tempo, as pessoas é. vão ficando ansiosas e isso vai se multiplicando e multiplicando é, é duas e duas gerações entendeu? à frente. É, uma geração, né? E hoje era o final dessa geração. Não, né? e a gente vai, vai. jogar 13 anos depois, tá? né pois é. <laughs> o Rafael mandou cinco reais, falou só o Flow Games. Agora eu percebi que o Dava parece o Jack da série Lost. abraço ah, já me falaram isso. É, o o é, é, o, caralho, é, é verdade. O Jack é o Jack. Oh, é o protagonista do É o principal. Caralho, é verdade. Uma boa referência, cara. O é. Léo. O... Pelo é. menos não é um cara esquisito. Né? É. O Jack é, é bonitão. Ah, pô. é, ok. É? Eu achava, sabe, quem é mais bonito? O Soya. Só era esse, era bonito. É é. Pegava tá... geral, Não, tá? É. Na porra é. da ilha deserta, ele... Pra é. cu... a é. gente é. que ele comeu na ilha deserta, é brincadeira. Ô, é. é. louco. Segura o homem. Ah, o, ah, o, amor, o Leo né? mandou seu caras e falou, ainda faltam 107 Flow Games News até o lançamento de GTA 6 Nossa. O cara fez a conta. Que doido. Ó, <laughs> oh, vou fazer uma pergunta Calma aí, difícil. então a gente vai estar tá no Flow Game News 200 e... e lá vai 209, 210, né? Por aí. Ó, eu vou fazer uma pergunta difícil, mas eu queria realmente, assim, tentar responder verdadeiramente. Até qual GTA a gente vai estar tá vivo pra jogar? Caralho, isso é profundo, mas, mas uma boa pergunta, Micali. Cara, até o 9. Eu acho que, é até, Não, o nove acho o nove que até o 9 Acho que até o 10. 10? Eu fiz uma conta já. Eu é? fiz preparada <laughs> a pergunta. Ah, ah, Vamos ah. pegar aqui um pressuposto vai, de que vai. cada só, GTA... Só, peraí, só uma coisa. Zero, finaliza a enquete da Vapassa aí. <laughs> é. Tinha tipo que me de UVA e... Eu quero ver. Eu quero ver. Ó, oh, hum. se a gente tem uma média... Aí, vamos ver o resultado aí da enquete. Achei que ia dar mais disparidade. Não, quem faz não. uma coisa dessa é 62%. Tamo junto. Ah, muito ah, pouco. Tá. Vai, eu... <laughs> Vamos supor que cada GTA... Eu tô colocando um pressuposto aqui de 10 anos. Coloca. 10. Ou seja, tomara que GTA 7 saia... Não daqui 15 anos. 10 anos a 10 cada anos, GTA. Bota 10, 10 anos, anos. A gente tem uma média de 35 anos. 30, 35? Hum. Então okay. a gente tá colocando aqui que... Gente... por um... você. Um é. ele, ele tem mais 10 anos que a gente. Ele, é, é. É. ele vai viver mais 10 anos que a gente. Ele jogo. vai viver um a Mas, mais. Boa, é. boa. Então é só fazer a conta. Eu tenho 36. Mas quantos GTAs? Mas Vamos supor, daqui a 50 anos. Será que vão ter saído 5 GTAs? Não. É, acho que não também. Mais uns 3. Uns 3 no mínimo, hum, eu acho. 50 anos que... eu vou ter 86. Se eu tiver, Mas chegar eu quero, até lá. Né? Eu quero fazer uma pergunta. Será que a tecnologia de desenvolvimento não vai ter melhorado lá, com isso, diminuído o tempo de desenvolvimento? Então, tomara. Eu ouço bastante isso, mas eu também lembro é. que eu ouvia isso lá na geração Play 3, Play 4, que os jogos iam sair mais rápido, porque as tecnologias iam melhorar. E agora esse GTA VI tá, demorou muito mais mas que é, qualquer. É. é que esse é o único, né? Se fosse é. qualquer outro jogo, verdade. a gente ia ver é. mais jogos, é verdade. É, exato. É, eu acho que a gente vai ver mais uns quatro GTA. Mais uns aí. quatro GTA? É. É, acho que sim. Até um talvez GTA 10. Talvez o último, quando lançarem Caramba, lá pra 2000. GTAX, o é, né? É, é, talvez é. o X, quando tiver faltando um ano pra lançar a dia a gente morra antes e lance. <laughs> é porque a gente vai é. ter GTA 10, a gente vai ter se e GTA 10, porque os fundadores já vão ter ido pro outro plano espiritual também, né? Talvez. É, a gente já vai ter. Uns 80 um anos. plano espiritual. A gente vai ter uns 80 anos. A gente vai jogar videogame com 80 é, anos? Pois é, não sei. É, é isso aí. Enfim. Cara, eu espero que... Eu espero que sim, né? Não sei não se com sei. 80 anos eu vou querer eu jogar videogame. O da cabeça, então, o, o, né? É. mas olha só. O que eu vejo meus avós que têm mais de 80 anos? É. Que a vida deles é monótona, entende? Uh -huh. Porque, pô, tão velhinho, não, não é pra ficar saindo por aí e tal, não sei o na época deles não tinha videogame, então eles fazem tem muita Nada. coisa pra fazer. Hum. A gente vai ter o um videogame, pô. Então acho que eu acho que eu vou velho a gente vai jogar dominó. mais ainda do Eles que. Jogam Meu avô, mas eu vou ler jornal, de papel, até é. hoje, pô. Sabe? Mas, mas vou... a gente vai ter. Meu avô, a... é, ele é vascaíno, mas ele já, foi, já tá desgostoso do futebol há muito tempo. Então nem o futebol ele ah, acompanha mas também, mais assim. né? É. pro Vasco. Não, tudo bem, claro. É, a gente vai difícil. ter a. a... O <laughs> vascaíno. A gente vai ter a cognição necessária para jogar. Pô, mas se a gente Sim, tiver, porque a gente é joga um videogame, ponto. entendeu? Isso é, a gente né? estimular. É, eu é. já vi vários estudos que em asilos nos Estados Unidos eles usam o videogame pra fazer os velhinhos conseguirem ter a cognição é. melhor. Porque é que ajuda. a gente já é. vem da geração que joga. Exato, é, é outro, outro ponto rolê, né? da evolução tecnológica. Será que a gente não vai viver mais? Que hoje em pode dia, ser também. A gente também pode, pode ver. Com esse estilo de cyberpunk, vida aí, você não chega aos 60, né, o 20, Fênix? Entendeu? É. Não, agora é. chegou a 120. Pô, Mas E as 3 mil lata de Red Bull que você já botou é. pra dentro da ideia? aí, ó, o é. organismo já, corpo já corpo tá voltando já, já tudo foi? pra fora. Não, sabe o é. que ele vai fazer? Ele vai fazer em punch lá Cyberpunk. É, pode ser até aí, lá. Eu jogaria um braço, imagina. Um braço de Bionic Punk, é. Um olho. Imagina o olho que dá zoom. Não, é maneiro. Zoom, zoom, zoom. O cara podia ter um olho que dispara laser. Tá não, ligado? não podia. Oh. Ele podia ter um olho que hackeia o que ele quisesse. Tem que ser realista. Que Real... é. Tem que ser realista. Soltar laser, olho não dá, Ué? cara. Como não? Senão você não enxerga. Vai Ué? queimar Porque... a sua retina. Que retina? É o olho é fake. Mas. Bons pontos. Cria um argumento, mas não pensa nele. né? Mas é pensa no ciclope. Ah, o um problema, ali, né? É, é né? mas não é o olho robótico, é o olho dele é mesmo. o olho pô. dele mesmo, <laughs> pô, Ele é um. Olha só, mutante. o CNPJ Love mandou 10 reais falou para a alegria do Fênix, segundo o mapa feito por um fã de lá. GTA VI vai ter três mais aeroportos. Ó, e... Eu, eu li a galera falando Lila. que a região de Miami ele tem muito aeroporto. Então, assim, legal, porque no Los Santos tem um, um grande aeroporto, né? É. Que é o LAX. E valeu, é, tem aqueles é, aeroportos é, menores. Vários sim. aeroportos é, é interessante, é. né? Às vezes. É, e presumo que Miami seja uma cidade muito mais turística é. do que Los Angeles. Pois é, ah, mas vale é mesmo. lembrar que Orlando tem aeroporto. tem aeroporto. E é pertinho. Então pode ser um aeroporto desses, de Orlando, outro de Miami. Pode ser, é, A Orlando gente é pode adicionar horas. no Bingo do Fênix, junto de Valves, tinha Disney, por favor. É. Disney, né? Porque é. tá, tá quase, não tá? Não, mas, tá no, no sempre ponto termina ali. em não, Mas eu tô Disney. com o Fênix nessa. É que nesse caso ah, do GTA cara, não tem como, é Cross. Tem que, Disney, tem que ter a tem Disney, cara. Tem que ter o Elon é, Musk é, com zoom no fundo Não, o Elon Musk eu não faço tanta questão de ter, não, mas a Disney A ah, Disney eu faço é, uma questão. Não, é, é, vamos é, Vocês dois vou... ter... pro inferno, vai. Olha só, o nine 99R mandou cinco caras e falou: detalhe que no trailer tem Flamingo de coloração mais clara. A coloração depende. Tem mesmo, tem o branco. A coloração depende da nutrição do animal. Detalhe que só biólogo pegou aí, ó. E o Lucas Lemos mandou. 100 reais, isso? 100 reais. 100zão? Muito obrigado, Lucas. E falou: trabalho com desenvolvimento de software. Oh. Pelo que eu vi, a Rockstar usa a metodologia ágil, que é uma metodologia que contempla entregas em tempos em tempos. para testes. Imagina como os devs ficaram ansiosos para lançar o trailer, é, que estão ansiosos para lançar o jogo. Muito legal. Dizer, entrega teste, entrega teste, entrega teste e fica nesse loop. Ó, o LK Costa mandou 5 reais aqui, tá sempre com a gente também, falou: Ih, eu provavelmente vou ter que fazer cirurgia cardíaca com medo de nunca jogar GTA 6. Não, cara, vai ficar tudo bem. Cara, vai dar é? é? Caramba, é, é. É. Boa cirurgia aí, hein, mano. Fala aí, Moisés é, Pacelli mandou 5 reais, o Felipe Games mandou 5 reais. Falou, é, é, muito obrigado. Falou aqui. É, senhoras, boa noite. Zerando novamente o Vice City, que delícia. Levando em conta GTA V é, e 4, o que vocês não querem que tenha no GTA VI? O que tem no GTA V e 4 que eu não Quero que tem o um é GTA 6. Coisa tirar. Ah, é, isso, isso é interessante, um programa, né? Tá? Isso é um bom problema. é interessante, de pegar coisas dos outros de que a gente não quer que volte nesse. É isso interessante é um isso. Caraca, né? precisava pensar também. Ó, o pensar Kuei muito. mandou cinco reais e falou: Eu não sou o único que acha que o Jason parece o filho do Nico Nicobelli, que o grande vilão de GTA 6 pode ser o Tommy. Especulações, né? O Leonardo hum. Ferreira e falou é possível comprovar que as cenas apresentadas no trailer de T6 são in-game. Quando na cena aérea dos carros fazendo drift as sombras das pessoas no chão não são tão realistas quanto deveriam. Ah, Tem ver isso um vídeo que eu, eu peguei é. é justamente isso né é, que eles não é, é interessante ver isso aí. Porque esse eu... vídeo que você pegou é do Digital Foundry não não né? não, não é de porque gente porque o Digital Foundry fez um vídeo analisando o um trailer muito bom. Cara porque sabe o que o que acontece eu vi muita gente que é fora do mundo dos games que viu esse trailer e achou nada demais. O Cara não achou nada, nada demais. Porque o cara não tá acostumado com videogame, por exemplo, o Encanto ou Frozen, sabe qual é? Uhum. Que são umas animações inacreditáveis, mas é, uma, é um filme. Uhum. E, por exemplo, se você pegar o Encanto, o Encanto tem umas animações, principalmente das roupas das meninas, que são várias camadas de vestido, que é um negócio de maluco a animação é. daquilo ali. É. Aí, comparado com o jogo, realmente tá muito à frente. Sim. Só que a gente tá falando um jogo, um jogo é. fazer aquilo sem ser uma, uma cinemática é. pré- renderizada é muito impressionante. É, a, a diferença realmente é a renderização. A Sim. gente tá falando dos filmes da Pixar aí, da Disney. Que eles passam duas mil horas de renderizando o filme uhum. pra você assistir naquela no qualidade. O GTA tempo real, pô. É, o GTA tempo real. é tempo real, é. Todos os games, tempo Isso. real, né? Oh. Tirando aqueles que botam um filminho pra você assistir é, no meio. Esses são. O Simão32Game mandou 10 reais. É, salve, pessoal. Enquanto não sai GTA 6, vamos jogando os modos novos do Fortnite Incríveis. realmente. Cara, modo lego. Pô, adorei. Modo lego. Mano. O Marcos Nery mandou 10 reais. 1 um minuto 6 do trailer, essa cena das motos tá meio feia. Se isso comparar o resto do trailer. Chegaram a perceber isso? Continua um bom trabalho. Cara, não reparei. Vamos, já, já já. Cara, Caraveiro. a única parte que eu achei não é nem feio. É abaixo de todo o resto. Inclusive, eu perguntei pra galera lá, porque os senhores me trataram aqui de uma forma que eu tava maluco. Não, não, E você, a galera falou: tá realmente, maluco, essa parte maluco, tá hater, completamente hater, fora hater, de todo hater, o resto. Hater. Foi o final ali que ela tá fugindo. o que é aquilo? Uma não, era o que a gente saindo da loja de conveniência. É, aquela parte ali eu achei o cabelo dele, dá para ver um cerrilhadinho ali. Não, Cross, você realmente tá tava, eu não tava maluco. É que tá os maluco. senhores ficam babando aí, o GTA. Babando. 6, entendeu? Corretamente, não, quem não tá babando tá errado. Aí, não, né? não, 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 não. Fica aí comemorando com exceção, porque não pode tá bom? O senhor comemora demais mais o GTA 6. O senhor deveria se segurar, não. tá bom? Sim, senhor. Você tem outro homem pra segurar, não, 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 não é esse. Não segundo não é esse. a no lei se... que vale pra todo mundo do Twitter, o senhor tem que se segurar, não, agora, tá bom? O Exatamente. O senhor Exatamente. não comemore ah, com o com, com, se excedendo. O senhor Entendi. está se excedendo nas suas comemorações, Entendi. tá fazendo um baita circo e passando vergonha. Tô mesmo. O Felipe <laughs> Pinheiro mandou a e falou, imagina o Forte Zancudo <laughs> ser a base do Cabo Caraveral. <laughs> É, o Clepson Simonos Reais, acho que vai chegar o momento que eu lançar o GTA definitivo, só vai atualizando, sonando cidade, melhorando gráfico. Espero que nunca. Hum. Tá? O online? Pode ser. Beleza. Mas sempre tem que ter um GTA, como a gente espera Aí, ó, aqui. Nosso chat concordando comigo, tá vendo? Eu Não sou tá único, nada. vou falar um bagulho é ilusão, pra vocês, isso. viu? Assim como lá no Flow Sport Clube, eu sento perante essa mesa aqui, só tem cara maluco e dois papos. Que isso? Entendeu? Lá no Flow Esport Clube é a mesma coisa. Esse aqui, ó, muda de papo toda hora no Flow Esport Clube. Entendeu? Dois papos. E aqui fica aí fazendo esse circo pro GTA 6 que é só um joguete. Eu quero que a Fernanda uhum. vai fazer isso em breve, ela ah. vai separar lá quantas ah, vezes o Cross fala, ah, falou, papinho. eu amo o Roberto, odeio Roberto, eu amo Roberto, odeio o Roberto, quantas nunca, vezes teve isso aí nesse nunca ano? Teve isso. Que a gente vai vai vai, vai ter Nossa. um loop temporal que meu Deus do Olha céu. Olha só, quando se acabam os argumentos, começam-se as mentiras. Entendi. E Esse daqui é o Lies of Dava. <laughs> Lies of Dava. <laughs> e eu, você está roubando porque fui eu que lancei o Lies of Cross, tá certo? E ah. você agora tá mandando a sair, entendeu? Denúncia, entendeu? Denúncia é. <laughs> O cara simplesmente pega os meus argumentos do Flow Sport Club, joga contra mim, usa o feitiço isso, outro fake de cena, você vai do jeito, o o, ah, o Suárez Soares é bagre. Aí o Soares é o Suárez melhor jogador do Campeonato Baita Brasileiro. Ai bagre, só mais que o Alberto. Bagre. Caralho. Deu gameplay mandou 10 reais. De... É, olha eu só. Mas, 10 reais, com certeza alguém me ligando igual o Simeone, eu odiava aquelas ligações. Caraca na não... moral. Não, o que eu odiava? O que eu odiava era Pô, é. pegava o um carro aqui pra ir ali, pegava o carro, duas estrelas, Simeone, entrega o um carro pra é, mim aqui. É. Olha que ódio chapel, que me dava chapel. aquela merda, cara. Simeone que era chato ódio mesmo. que me dava. O Lester enchia um pouco o saco também, não? Então, mas o Lester enchia o saco, mas o, o que me dava ódio é, eu preciso de um carro pra ir pra lá. Não, eu pegava sim, o carro sim, e me fudia sim, sim, porque sim, sim, eu sim, sim, que... é. duas estrelas, aquele diabo. Pegar, aí você tinha que ligar é. pro Lester, entendeu? Pra ele é. parar de perturbar. É. Caraca, que inferno. Vamos pegar então aí, um, vamos dar uma olhada, ó, vamos ver os que ganharam as categorias principais do Game Awards. Abre aí o site do Game Awards. E, e aí vamos para os reacts do GTA, e depois vamos para pro react do Game Awards, que é muito react, tá? Então, Inclusive, eu, aí, eu tenho. Eu vou vamo, vamo. Enquanto a produção pega aí. O é... que vocês vão pegar? Eu tenho uma denúncia. Ah, mas toda hora esse e... papo de denúncia, denúncia aqui, velho. Isso, isso aqui é, é a delegacia denúncia. Deixa o um like na live você aí que não tá. É a denúncia, Fênix. Brandão Silva. Ô louco, Alanzoca. O Cara, ficou aí Ficou pedindo pro Palanzoca jogar Starfield. O Alanzoca falou, cara. não quero jogar essa porra. Não Ele falou e pediu pro Alanzoca continuar jogando. Não, não fala disso. É verdade. É verdade. Ah, pro inferno, Fênix. Você <laughs> e o Alanzoca também juntos. É, ai. ai. Essa <laughs> foi uma história muito engraçada de eu pedir pro Alan jogar o Starfield. Foi eu vi essa boa. porra esses dias. Foi muito bom. Vai. Muito bom. Então vai. É. Eu mandei 20 hum. áudios pra ele. Ele não. só tocou um na live. Aí parece que é eu tô você tô explorando se pra ele. Pra ele. <laughs> só que assim, o engraçado é, é que o primeiro áudio eu tô zoando. Eu falo, ah, ah, não, por favor, não para. Aí o próximo eu falo, Não, brincadeira, realmente o jogo é muito difícil no começo, Então ele foi. É muito Zou. ruim e tal. Então ele, ele só mostrou o primeiro então que eu zoei. E eu ah, falei brincadeira é no Cusar. outro. Ele não mostrou. Cusar. Essa foi é uma denúncia, mas não era essa, não. Também não tem. Tem, tem, os, é. tem os meus Nossa, áudios aqui. No meio. Ué, venenoso, como eu não tem ninguém, eu, eu, boto, venenoso, aqui eu boto aqui os áudios ao vivo. Eu boto aqui os áudios ao vivo. Eu boto os áudios pra Alan Zoc aqui, ó. Pra, venenoso, o Flamazio. Venenoso, é, venenoso. Ele não botou ao vivo? Eu vou botar venenoso. ao vivo também. <laughs> Ih, o cara pegou a pilha. É, ó. Que isso. Muito bom, muito bom. É é muito áudio Mas aqui. Mas qual cara. era a denúncia? Era essa? Não, a ah, denúncia tá. é que ele falou o seguinte aqui no Instagram, ó. Tá bom. Pra mim. Eu ah. postei ontem stories. O falou. É, vai. Eu postei stories do Cyberpunk. Vai. E aí ele respondeu assim, pra mim. Ah. Prêmio mais sem sentido da noite. Hau hau hau. Exatamente, tá o Alanzoca sabe, né? Alanzoca falou de Mas Deus, o Alanzoca queria nada. que a Alan Wake ganhasse? Não, não, do não. Cyberpunk. Ah, claro. Tá certo ele. Tá certo ele, tá certo ele. Tá certo ele. É, agora, é, eu digo para você, viu, Fênix? O que, que você disse para mim, cara? Você realmente deveria pedir aí explicações à Alanzoca, porque ele foi de mau cunho com você. Americanos. Depois ele me defendeu no, no, na live dele. Ah, ele te defendeu? Depois dele... Redimiu. redimiu. É, se redimiu. Falou o Fênix é um doente mesmo, a gente tem que compreender, foi isso? Não, é porque Não, o cara... Foi lá pedir pra Lanzoca que não queria jogar Starfield. É, foi foi lá. lá pedir. Não, Pô, mas aí ele que que é explicou na live dele ah, só Mentira. Ela. Alguém viu isso aí? Os viewers mentira. dele viram? Mentira. Mentira. Acho mentira. Galera, mais uma vez <laughs> chegou a galera do Flow News aí, sejam bem-vindos. Opa, opa. Ah, Vai, Micali. Babo. Grande é, abraço. Claro. Não. Fala aí. Tá e todo mundo ah, tá. Ó, eu acompanho o Flow News. Eu acho muito legal, de verdade, de verdade mesmo. Eu toda vez que passa no meu feed do Instagram eu paro e assisto, me prende. Mas quando aparece Tramontina, meu coração bate num ritmo diferente. Muito bem. Bota então, vamos lá, os vencedores do Game Awards. Vamos dar uma olhada rapidamente nas categorias principais aí. <laughs> é, vamos lá. É verdade. Vamos lá, vamos lá. Eita. É... Olha aí, hein. Não, vai de baixo pra cima Não, pra gente ver de baixo aí. pra cima, pelo amor de Deus. Das piores para as melhores. Boa. Não, essa ah. aí é muito pior. É. Não, é, Pode vai subir A gente um vai um falando pouco. das que é interessam. Ah, e passa de esporte, vai subindo, atleta, jogo... Escolheu ah, é. o jogo Ah, escolheu tá, o legal, O Baldo dos Gates dos 3 jogadores. ganhou. Isso aí é votação popular totalmente. O Baldo Gate ganhou, né? Legal. O jogo mais aguardado foi o de Sete Não, jogou? calma aí. A ah, escolha é. dos jogadores, eu achei que o Cyberpunk ia ganhar. Meu Deus. Mas não ganhou, cara. É impressionante ah, ah, olha, vamos lá, isso. galera. Jogo aí, mais aguardado. Ontem, ontem eu vi um comentário assim. Pô, eu acho que o Krois e o Fênix, <laughs> eles se odeiam. Vocês já perceberam? Vocês já perceberam <laughs> o clima que fica no eu vi, ar Eu vi um cara comentando. E tá é verdade, o o Fênix deixa o cross puto. É verdade. É verdade, né? Não é mentira. Mas o clima estranho entre a gente é total verdade. Tá, total, né? <laughs> a é gente sai clima. daqui e se odeia. Não, é o contrário. E se ama, então. <laughs> 7, ah, mesmo. Pizza Planet. Mas pode seguir o programa aí. Exatamente. Vamos lá, continuar Vai, o jogo mais, mais aguardado. aguardado. Eu falo Fantasy 7 Rebirth, né? Olha Podia ser. Caralho, mais. não, na moral. Ontem, vou te falar. Ó, oh, agradecer aqui o Gocoste virou sub na Twitch. Fomiture virou sub na Twitch. Davilid virou sub na Twitch. Vários subs aqui ainda. Boa, Obrigado, boa, todo boa, mundo. Boa, o MVG boa, Lopes boa, virou sub boa, na Twitch. Monoblu499. eza Ah, Monoblu. É Virem sub na Monoblo. Twitch, galera. Ajuda a gente pra caramba também. Muito é, boa, Então. Então, podia o, ser o Hades. O Kia que, que Square, que a gente viu ontem, né? O que a Square, Milka de Final Fantasy VII, é, é brincadeira. É, ontem, ontem ela, até, ela mostrou é, como ela farma. Até Final Fantasy ainda, VII no é, Apex vai ter agora. É, é. é uma loucura, ainda tá? Bem, é ainda ganha o jogo mais aguardado. Sim. Eu, Essa é a força do Valor é, Eu não sei como que eles elegem. Eu oh, me você sabe? Sim, é o júri, é o mesmo júri? É, é o mesmo júri, é o mesmo Como júri. Ele... Tá bom. Aqui. Eles que entenderam é tá são os nomes que são tá bom. levantados e votados. Tá bom. Né? Mesma, a mesma coisa. Vai, vai subindo aí, galera. Mas é, é simplesmente melhor é adaptação né? em outra mídia do The Last of Us, que eu, é Lester o The Last of Us e o né? um é Super né? Mario, é né? É, aí tem o Twisted Meta aí, que inclusive o. Como é que é? Eu não sei quem é Mac? É o que, Mac? O nome dele? Que é o Capitão América? Entre Mac, foi lá, teve uma fez, as, piadinhas fez ali, as piadocas ali. É. Aí, melhor Indie de estúdio estranho ganhou o Cocoon, né? Ah, é, tô é, essa aí... Essa é. aí, eu assim. Fiquei feliz. O cocum merecia mais mesmo. Desses ah, eu gostei aí. mais do Dredd, viu? Eu, é. gostei, eu já gostei ah, do Ah, não, Cocoon, é que também. tem o Dredd ainda mesmo. É, é. Tem, tem. Tava entre eles dois, né? Eu acho Porque... que sim, é. Mas tá, foi legal o cocum ter bom. ganho também. Vai, sobe aí. Aí, melhor, melhor criador de conteúdo do ano, foi é. o Iron, Iron Mouse, Mouse, que foi que o Takesh explicou pra gente, né? É Quem que era, que a gente não conhecia, que é uma VTuber, né? Melhor jogo multiplayer ganhou o Baldos Gate 3, né? No nosso deu o Diablo, né? O nosso é, deu o Diablo, Diablo mais. O cara. Inclusive. Impressionante. Diablo Legal, né? é muito bom. Aí, jogo de esporte ganhou Forza, mais uma vez, né? Forza é. ganha bem essa, né? é, essa pirou, categoria toda é vez que, que tem o Forza. Forza fica difícil pra outro. É, é. sempre ganhar né? ah, é, é, né? esse ah, ano passado. Né? Teve uma galera aí que Sim. não gostou, mas eu vou falar pela minha experiência. Né? Eu gosto bastante do novo é Forza. Um Não, jogo nem, que. Nem bom, vou colocar aí na categoria agora Simcade, né? Que a galera fala. Simcade. Porque pra mim antes era ou arcade ou simulador, mas aí tem o Syncade. É, porque o simulador é a Seto Corsa e por aí vai, é. né? Mas enfim, eu gosto bastante, cara. Eu acho Esse bem interessante é bom, né? o... o qual? O Sinkade. A Seto Corsa. Ah, o Corsa. É... Mas, cara, o, o Novo Forza é um motorsport muito bom, peso dos veículos, gostosinho de se jogar. E eu nunca fui muito de jogar jogos de simuladores uhum. ou Simcade no geral. Mas esse é muito bom e tem a parada lá da acessibilidade que a gente vai comentar, né? Ih, é, é ih, é... rapaziada! O quê? Breaking que news? Peraí! O quê? Breaking news? Calma pera aí, aí. Calma aí. assim. Não, peraí, aí. Ah, pera é aí. É que foi? É futebol. O que, que é isso? E... É futebol. Renato é futebol. Augusto, ah. novo reforço do Fluminense. Que isso! Oh, ok. Não, acho eu que eu ele pra melhor prêmio. pra ele. Tomara que vai, que arrebente. Mas agora ele Cara, é mais, ganso... um, é mais um velho pro é, Fluminense vai arrebentar, é. tá? Eu também Mas, acho. Ó, arrebentar. Re Renato Augusto de Ganso é forte. Não, o Renato vai arrebentar e vai ser titular do Fluminense. Tomara. É que no Coringão não dá mesmo. É muita grana pra não sei pra quem. Galera, é. deixa o like na live, tem muito mais gente do que like. Vamos lá, quase Boa. 10 mil pessoas na live, hein? Muito obrigado. Jogo de família, conhecido como categoria da Nintendo, Entendo. Mario Maravilha ganhou, o que Inclusive, era óbvio também, os né? Os três jogos da Nintendo levaram um prêmio. Aham. Uh -huh. A gente vai ferrar. melhor jogo de luta, deu Street Fighter 6. Eu acredito entre o Street Fighter no Mortal Kombat, mas realmente, como jogo de luta, a gente sabe eu que o jogo Eu acho Street que Fighter o Nickelodeon, é... o All Brawl, Stars, merecia aí. Mereci aí. O... o jogo de ação e aventura ganhou o Zelda, né? Que é a categoria do Zelda, isso. essa, né? Categoria do Zelda. Aí ah, os caras acharam assim, porque tipo assim, meio que Zelda criou. O gênero Ação e aventura. Se né? ele não ganhasse essa, né? E, e aí, eu acho que os caras falam: não, pô, a gente tem que. A Zelda não pode perder a categoria Total. do Zelda. Zelda então né? não pode sair é. sem levar. Alguma é. coisa que tem que levar. Importante, e levou uma categoria né? muito importante. A categoria importante, grande, muito essa, importante. né? A categoria. Ali, ô, Dave. Melhor RPG. Sim. Essa aí ah, é a única que o Starfield tava. É. Mas essa. Não dava. Não dava. Não, não tinha como. O Baldur's Gate é. aí. E o Baldur's Gate é a definição de RPG. Né? É. Então... Sim, não. É, talvez. É o que eu falei. É um. Do, é, RPG, RPG, RPG mesmo, Baldur's Gate. É, é, é. O, o, o Space então... News mandou 10 reais e foi parabenizar pela live de ontem, foi incrível, mas a pergunta é: o Spider não levou nenhuma das categorias. O que se deve a isso? Manda abraço pra galera de Belém, abraço pra galera de Belém. Tipo, não levou nenhuma categoria porque os outros foram melhores que o Spider-Man. É, olha aí, ó, por exemplo, ação e é aventura. Você acha que Alan Wake, o, o Zelda ou Resident Evil 4 Remake merecem menos que o Spider-Man? Não. Só é, é, barco, barco. É, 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 é só fazer uma análise é. fria mesmo, é, realmente. É, é. Pega separando cadeira, que todas você as vai categorias ver, né? que ele é. foi, as sete, né? Que ele foi indicado, é muitas. É. E ver todos os concorrentes dele. É difícil mesmo. É, Acontece é. isso muito no Oscar. É. Muitas indicações é. e poucos. Cara, aí, Assim, tem que ter uma noção de que às vezes não dá. Uhum. Não dá. Entendeu? O Spider-Man é um jogo ruim? Óbvio que Sim, não. Maneiro, Pelo não. menos para mim não. Eu acho um jogo muito divertido. Mas é menos bom. Agora, é. Que esses a gente outros é, aí. tem que levar em consideração com quem ele tá menos brigando. Bom. É a mesma Exato. discussão 2018, gente. É, não é? é? é uhum. Para em 2018 agora tem uma galera que já ah, o é, mudou Dad, um pouco, né? Mudou antes? Mudou. Não. Antes não tinha é, essa discussão é. não, tá? Não. Mas, em 2018 ah, a galera falou não, não. For é, agora for, mesmo. Não. Mas enfim. Ah, pra, pelo menos comigo, não sei pra vocês. Qualquer um daqueles que ganhasse, é, Red Dead sim. ou of War, tava bem servido. Tava né? bem servido. Tava, tava, então, tá. E é curioso 2018 que você citou, porque o Spider-Man 1 também foi indicado. Lá ah, é é? 2018. Sim, também. mesmo em 2018. Ah, também. Aquele antes é de ah, 2018, aí de no... né? Mas aí não tinha como. Muito, ele compete? Exato, é a não. mesma reflexão. Com Você pega o Spider-Man 1 o Spider e... Red do... Dead, God of War Red Dead Redemption 2. Não, eu não. só tá. acho uma né? coisa que aí o Red Dead, se tivesse esse ano ele ganhava o jogo do ano, tá? Eu só acho, eu só acho uma coisa assim. O Red Dead 2 esse ano ganhava o jogo do ano. Em vários ano. outros é. também. É. Só é. acho que não no Elden Ring. Talvez. mas olha só, Esqueci completamente o que ia oh, falar. Tá velho, né? A idade é foda. Desculpa, agora. É, o cara tá pegando Toda hora mesmo. eu vou falar, o Fênix que vem com a porra de um, velho, um assunto. Eu tô velho, você tem que entender que eu tô velho, cara. Você trabalha desculpa, com velho. Desculpa. Porra. desculpa, porra. desculpa Esqueci mesmo, desculpa, cara. Desculpa, vovô. Caralho, eu, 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 eu você acho vai muito engraçado esses caras. O, Ricard, o Ricardo Alves falou: essa turma só fala mal da Nintendo. Impressionante. Caralho, o que a gente falou mal da Nintendo, cara? Na moral, lava os ouvidos na moral, mané. Sabe? É, eu é. adoro Nintendo. Porra! Aí, ó. Eu adoro, eu e, adoro. Bom, tem isso. Aqui só tem os fanboys da Nintendo, é. mas caso esteja ruim, tem um monte de gente babando na Nintendo, pra você ver Muito, por aí, cara. Assim, não vai faltar é, gente tem não tem babando a Nintendo. Nintendo. Isso não, não, falta. Não, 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 não vai faltar. O cara inimigo. reclama. Ah, esses caras é isso, esses caras é aquilo. Meu irmão, por que, que você tá se humilhando assistindo isso aqui então, cara? Você é tão ruim assim, para você... Total. Tem um monte de outras lives aí que, cara, a galera é Nintendo. Não pode mais, não gostou. o Mikali odeia Nintendo. A Nintendo. Inclusive, Mikali, chegou a minha, minha caixinha do Super Mario RPG. Ah, linda a, a caixinha, física. né? Bonita. Eu comprei, sabe o que chegou esses dias? Pikmin 4. Ah, que eu ganhou eu também prêmio. Porque... Porque... Eu... A Nintendo tem a todos os prêmios aí. Lembrei. Ah. Ah. É, a única coisa que eu discordo, só pelo. Por... Calma aí, antes você. Não, brincadeira. Fala, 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 fala. Vocês viram por quê? Como é que é? Ah, não, tô tratando bem ainda. Mas, não, é que eu já falei que eu não acho que nenhum remake deveria estar concorrendo hum. aos prêmios ah, ah, de uma é... propriedade intelectual nova. Não me entendam mal. Um dos melhores jogos que eu joguei esse ano, tá bom? Resident Evil 4 Foi Remake. Mesmo. Platinei, mais de 100 horas eu tenho nesse jogo, uma delícia. Mas, por exemplo, a gente falou do, do Spider, né? Que aí é o Spider é. 2, né? Que é o Spider 2 é uma é uma continuação direta. Mas ainda assim, eu não colocaria o Resident Evil 4 em nenhuma dessas premiações. Aí surge aquela história de pô, será que a gente iria criar aí, poderia criar um, uma nova categoria para remake? Uma. Não. Por quê? Não é viável. Não tem, porque a gente tem remake, então tanto, não tem como, tem como você... É. É. Né? Não é. tem estrutura para você ter uma categoria para remake, é. porque tem ano que simplesmente não tem. E outra que é meio que o um incentivo, na minha é. visão, limitada, talvez, é um incentivo para que vá contra o que a gente quer. Que é cada vez mais que surjam mais, remakes. mais jogos incríveis, é. com mais mecânicas, é. É, menos remakes, né? Isso. Mas isso. que surjam mais jogos, como o Hellblade, Senna, uh, que, que, que foi um jogo muito Se eles legal. Eles a categoria, eles incentivam Enfim, os remakes. Exatamente. Né? Então, assim, eu, eu acho que tem que ter muito menos. Tá? É. Eu não tô falando que tem que deixar de existir, mas fazer uma premiação a é. isso, eu não acho legal. É, tem um rumor recente, eu não sei se a gente comentou no outro Game News, que a TGA tava estudando fazer uma categoria de ator co coadjuvante. Coadjuvant. É isso, eu acho legal. É o Geoff que remake. ele falou. Eles falaram é. que remake eles estavam estudando é. porque a comunidade pede muito, né? A galera Sim. pede. E, e você, esse ano teve o Metroid, teve o Dead Space, teve o Resident Evil 4, foram muitos remakes. Metroid tá mais o pra remaster, né? O é, mais é, Remastered. Super Mario. É, mas mas é interessante. Pode fugir as duas. Pode fugir. Remake numa é. categoria só. É, porque o... não tem tanto remake também. não só tem o remake. Tanto... O Geoff Killer endereçou exatamente isso. Ele deu entrevistas e foi perguntado sobre isso. Pô, você já pensou em botar uma categoria de melhor remake, barra remaster, o que quer que seja? E ele falou exatamente isso. Ele falou: Olha, não é todo ano que a gente tem jogo suficiente é, claro. pra criar uma categoria. Ainda claro. não é. Não existe tanto. Remake num ano para justificar a criação dessa categoria. Pode ser que num ano tenha, vamos por, cinco remakes muito bons. Pode ser que aconteça. Mas pode ser que no ano seguinte não tenha. E aí, como é que fica? Você criou claro. a categoria, não tem como descriar. Não, e, e veja, né? ô Mikali, mais uma vez, gente. Eu não tô falando que tem que deixar de existir. É, remake, claro, não. pelo claro, amor claro de Deus, não. amei jogar de Monsou. Saiu agora, o, agora não, saiu o Shadow of The Colossus. Tem vários é. remakes aí da própria Capcom saindo. Só que aí vamos imaginar aí na cabecinha das empresas. Porra. Vamos supor que Resident Evil 4 Remake ganhe aí esse prêmio, uhum, que para muita gente é muito importante. Cara, vamos lá, olha o tanto de, de empresa que tem jogos clássicos aí que trariam remakes. Pô, a primeiro momento, legal, você vai reviver alguns jogos sim. muito legais. Só que aí depois, não adianta reclamar Da falta de criatividade na indústria Porque as grandonas vão estar tá focadas em remake Exato. Pra fazer um remake hum. de Resident Evil 4 vai tempo Não, não, não é? vai ao mesmo tempo oh. que um jogo novo Mas vai tempo não, ah, a, gente, é. a, vi, a gente vira o cinema, mané, que não tem, não tem uma criatividade Sim. nenhuma é. Só não, é, mais é. é mais confortável É mais fácil você fazer Sim. um remake Não claro. tem a parte criativa tão pesada né? É. E, e aí é uma etapa é menos, é ah, muito mais é. fácil E além disso, eu esqueci o que eu ia falar muito bem, e esse é jovem, tá? Vamos <laughs> eu lá! Eu nem é, atrapalhei! Melhor jogo de ação! Eu nem atrapalhei! Melhor jogo de ação ganhou o Armada de Cor, que era o grande favorito aí da é, Front Software. Demais. vamos lá O Dead Island tá ali, é palhaçado. Realidade virtual, o Village ganhou, né? O, nem é um jogo só de realidade virtual, mas tudo bem. É, inovação e acessibilidade e força, a gente já falou um pouco sobre, vai lá. É, suporte comunidade ganhou o Baldur's Gate 3, a gente boa viu realmente como a Larian trabalhou bem isso esse ano, né? Jogo de celular ganhou o Roncar Star Rail, que era o favorito também. Vamos lá! o melhor índigo, o Steel Aí, Star. Ó. Essa categoria era muito... Porque assim, olha, sinceramente, tirando o Viewfinder, View eu até achei um jogo legal. Ele é muito bom. Mas os né? outros são muito superiores, eu é acho. que assim. ele é os muito bom, muito mas superiores. ele é muito raso. Ele é curto, é, ele, ele eu acaba rápido. Vou te falar rápido. que no Play 5, pelo menos na minha, quando, no Play 5 eu tive muito problema de performance. E é um jogo é. simples, não era pra ter. Sim. Mas no Play 5 eu tive muito problema mas, de performance. Mas além de tudo, ele, ele, ele tem um conceito muito legal, mas eu acho que ele não explora muito bem. E aí ele, ele, arrasa. A história não é tão interessante, uhum. ela parece que tem um, um tema interessante ali, mas não trata muito bem dele e acaba muito rápido. Sem, uhum. São três mundos e acabou. Isso, isso. É. Então ele realmente é um jogo menor que esses aí. E, e tem Dread, né? O Goku, que tava na outra categoria. Kukum, David Diver, né? O David Driver. É... E aí não a gente é tem indie. essa categoria, aí melhor jogandamento que a Pra mim, é a única categoria que foi zoado. É Para essa aí. Com isso, porque não cara. é nem porque eu tenho o Cyberpunk é ruim, não é isso. É porque não, não, não era pra estar nessa categoria. Sentido. Não faz sentido. Ele é o único jogo é que não que é um tá gol e tá aí. Sabe qual é? Tá falando que não faz sentido. Não faz sentido ter ele do estar ano nessa categoria. Ganhar um né? prêmio, que, não que jogo faz jogo do sentido. ano. Que jogo o do cyber ano? o Cyberpunk. Que jogo do ano? <laughs> é o Cyberpunk. Pelo amor de Deus. Com o Phantom Liberty e o Update 2.1, é o jogo do ano, Entendi. Não tem como, sobe aí. O melhor jogo ah. de impacto ganhou o Tia, né? Eu não joguei o Tia, só não tinha que eu queria Tia. jogar. Desse... Na eu verdade, jogo... desse daí eu nunca queria jogar Como o Tia. Como chama mesmo. o país? Eu falei lá. Era é um país. É... é um país muito pequeno. É. E o dos é... devs desse jogo. Eles, eles, ele lançou no Day One na PS Plus, esse jogo. É... Foi uma aposta que a Sony fez, inclusive foi o Shurei Yoshida, né? Foi lá pegar. É, o Sim, Yoshida foi lá pegar. Legal. É muito legal. O, Faz tempo o... que a gente não viu o Yoshida, é... né? É, o Yoshida, o que, que ele tá fazendo? Ele já foi o chefão número um da, da distribuição PlayStation. Né? Ele né? podia voltar né? Oh, então, o que ele viu? tá fazendo hoje, ele tá cuidando da relação de indies com a marca PlayStation. Ele está envolvido com a marca Playstation ainda, o Shuhei Yoshida, e Yoshida san mas ele tá fazendo a curadoria de jogos indies. Isso. Então, ele faz as relações, ele vê que jogos que são legais pra entrarem no ecossistema do PlayStation. Ele é Esse do Tia mesmo, ele foi uma, um contato uma Nova Caledônia uma, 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 Nova é o país. Nova Caledônia. Nova Caledônia. Nova Isso, Caledônia. É, e no foi posto. realmente o jogo tem uma mensagem legal, foi lançado no dia 1 os assinantes ali, uhum. né, enfim, e ele foi lá pegar o prêmio, né, Sim. o Yoshida, né. Ó, a melhor atuação ganhou o New Newbon, é New Newbon, né, é, do Baldos Gate 3, que faz o astar no Baldos Gate 3, realmente foi uma performance muito, muito forte, é curioso Essa que... Essa categoria to... tava boa. Não, tava boa, com e mas, assim, o Astarion, ele é, é fantástico, tá? É, eu, foi é, o primeiro né? que eu mais gostei do Baldur's Gate disparado. E é legal quando você vê quando a galera compartilha coisas do Baldur's Gate, é sempre o Astarion falando. sabe? Eu sempre pega o Astarion, porque. Eu também, porque tem... você pode escolher lá, falar e tal. E eu sempre faço as paradas com o Astarion, porque a performance do, do Neil ficou fantástica, realmente. É, e melhor design de som, ganhou o Hi-Fi Rush. Muito legal ter ganhado o Hi-Fi Rush, muito, é muito, muito legal. legal. É, não, um jogo musical jogo ritmo, que o design é. de som é a parada principal do jogo. Uhum. E a gente tava muito entre Alan Wake e Dead Space, né? Mas. Que mesmo mereciam mesmo assim, pra caramba, também. Mereci. Mereci. Então, assim, aí né? é. aí é a gente tem né, o melhor trilha sonora, ganhou Final Fantasy XVI. Essa, essa, essa é também outra. era uma categoria que qualquer um podia ganhar, na verdade. Qualquer um podia ganhar, mas eu acho que é, eu não sei, é muito difícil, né? É muito subjetivo, porque aí a qualidade da música pega em cada um. Mas eu sinto muito que o Starfield me pegou muito a música dele. Aham. É muito boa. Eu acho que ele devia estar tá aí, cara. Foi eu nem indicado, muito né? falta dele aí. Pelo menos é. indicado. Mas assim, pe... pegando todos esses aí, pra mim, tá? Não tô falando que é melhor. Mas pra mim, o Starfield ganhava desses aí. Me impactou muito. Ouço no Spotify, hoje em dia, a trilha sonora do Starfield. Ah, é, só bem. Melhor direção de arte ganhou o Alan Wake 2, né? Melhor Muito narrativa bom. também ganhou o Alan Wake 2. É Olha, né? oh, a tríade de ferro. E melhor direção ganhou o Alan Wake 2. Que tríade, hein? A direção de arte podia ganhar o Hi-Fi Rush, que tem uma arte diferente. O Zelda também, que é bonitinho. Lives of Peace. Mas eu acho que o Alan Wake é, é diferenciado. Narrativa tinha que ser o Alan Wake, né? É. A narrativa é a dele cara, é o é diferencial. Ele, esse, e a direção né? também, oh, né? A direção oh, né? Direção o Pedro, do seu Wake, né? O Franco falou uma coisa aqui que faz sentido. Mas não se aplica. Mas eu, vamos lá. Depois que a Onek é perdeu na categoria de aventura, era óbvio que perderia o jogo do ano. ser incoerente o melhor jogo perdendo o gênero dele. É, mas infelizmente não, não tem coerência nesses negócios, né? O cara que é. vota na parada, ele, ele quando ele vota na outra categoria, ele não tá pensando na categoria que ele votou ali, não. né? É. Então assim, Exato. o... E, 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 e tipo, ah, o cara achou que o Zelda foi melhor em Ação e Aventura, mas o Alan Wake foi melhor jogo do ano. Né? É outra parada diferente. Por exemplo, teve o teve um exemplo no. Já aconteceu isso no Oscar várias vezes. Sim. Aconteceu no, nesse ano, é. na verdade, no anime Awards com o Cyberpunk. O Cyberpunk ganhou o melhor anime do ano nada, além de anime do ano. Uh -huh. Ele perdeu em todas as categorias que ele tava correndo, mas ganhou o anime do ano. E tem vários é. filmes que assim também não acho, cara. Eu ganho nada. É, ganhou mas chega e ganha o jogo né? é. eu ganho melhor Acontece filme. Isso, mas né? então, o que não... o cara falou não faz sentido também ali, ó. A melhor direção. O Baldur's Gate tá aí. Perdeu isso, também. Perdeu a direção, pro Alan exatamente. Wake. Melhor narrativa também. Perdeu pro Alan Wake. Por quê? Porque nesse quesito específico, os jurados é, acham que o Alan Wake ganha do Baldur's Gate. Mas. Como conjunto da obra, o Baldur's Gate é maior. Melhor, exato. E aí, é isso aí eles julgaram ele. É isso, Mas e deve assim... ter ficado muito 50-50 essa votação aí. Ah, é muito aí. louco, Vê né? Porque virado. como conjunto da obra também, teoricamente, tudo isso também estaria. É. Tudo, ah, né? Porque... Tudo é, tudo. É, é sempre no final das contas, Pedrão, não é. É que eu acho que assim, ó. Imagina que o Alan Wake ganhou a melhor direção, mas o Baldur's Gate ficou em segundo. É, isso aí, é isso é. Melhor narrativa ganhou o Alan Wake, mas o Baldur's Gate ficou em segundo. Tá. Tudo, o dos gays tava lá no topo, entendeu? E aí ele, ele vai acumulando e quando chegou no melhor jogo do ano, ele tá também... porra. Tá lá. Tá, mas nessa sim, teoria sim. o Alan Wake também iria acumulando, mas ele perdeu uma categoria lá que o menino falou. Talvez ele não. Não, figureu... entendi o que você falou, é que é realmente muito confuso, né? Porque é. quando a gente fala da obra como um todo, eu entendo isso. Eu entendo, é. porque a gente que faz análise em cima de jogo, né? às vezes é isso. Às vezes a galera se apega a um ponto do jogo que é muito ruim. E aí, eu sempre faço isso nas minhas análises. Por exemplo, às vezes a galera, pô, não mas esse jogo aqui tem essa merda, sei lá, não gostei, isso aqui estragou o jogo e não sei o que, começa a se matar por isso. Só que aí eu penso, tá, essa aqui é uma parte do jogo. Né? Se Sim. eu for levar em consideração o jogo inteiro, eu adorei. Então, tudo bem, aquela parte é uma parte muito ruim, mas o todo do jogo é muito bom. Uhum. E aí, como é que eu faço? Eu vou avaliar o jogo só pensando por naquilo? Não, eu tenho ruim, que avaliar hein? ele como um todo. Eu entendo é. isso, é que é confuso, né? É, é porque é. Se, teoricamente, se você dá o, o, o prêmio, que seria o prêmio máximo, seja de melhor narrativa, ou de game de ação, ou ação e aventura, enfim, Sim. geralmente você tá apreciando o jogo na sua maior parte, né? Sim. Por exemplo, você pega Alan Wake, ele é um jogo de narrativa, mas ele tem um foco muito grande também em ação. Então é, é confuso. É confuso, na é, assim, verdade é é, essa. é realmente confuso porque. Não é, Pedrão, o seu comentário. aí. não é uma ciência exata. É, é No final das contas, é alguém dando uma opinião pessoal ali na hora do voto. É, claro. Não tem muito nesse né, racional Óbvio. do ah, mas esse ganhou ação aventura, então também tem que ganhar esse ou não pode ganhar aquele outro. Tem muito isso, essa ligação. Na hora de votar, eles não vão ficar fazendo ligações. Ah, se eu já botei a ação aventura, então não posso fazer isso aqui. Se ele entender que o jogo é bom em ação e aventura, mas também é bom para jogo do ano, mas também é bom para direção ou vice-versa. Ele não é tão destacado na direção, mas o conjunto da obra faz ele ser o jogo do ano. Não é uma ciência exata. Não tem muito o que raciocinar e quebrar a cabeça em cima. No final das contas, é uma opinião muito pessoal de quem tá votando, ah, é. do jurado, são mais de é, 120 claro. veículos do mundo todo. Claro. E é isso, né? E yeah, é, mais uma vez, é chato ter que toda vez repetir isso, mas é a grande verdade. É. Gente. Esse aí é um prêmio pra ser levado como entretenimento. Claro, é claro. a opinião de pessoas que você nunca vai ver na sua vida. É. Bom, não adianta então... ficar conjeturando. É. Nossa, é, mas, nossa é mas esse não Não que deveria. o Pedrão tenha feito isso. É. Tudo, não, não, não. Só pra é. ele vender. Exato, Pedrão. Exato. Fica o recado. Caso queira eu ouvir também, né? Pra vocês não ficarem se matando, porque o jogo de vocês... É, é. Igual o, o comentário do Maurício aqui Que mandou 10 reais É isso aí O que importa é, Exatamente O que importa é que o meu jogo dono É Resident Evil 4 Remake Gostaria de saber qual isso. foi o jogo dono Para cada um é de vocês quatro Todo isso mundo aí. tem o seu E tá tranquilo É isso Maurício O, o meu, meu é, é eu falei, fácil Pra mim o jogo dono foi o Alan Wake O meu é Alan fácil O meu também Alan Alan é fácil. E em segundo e era... lugar Resident Evil é. oh. O meu era O Resident Evil 4 eu também o que eu mais gostei, e depois passou a ser o Alan Wake, não. porque o Alan Wake ele tem elementos de nova geração, ele tem inovações, ele tem uma história madura. Então, enfim, vai passando, Boa. né? E assim como eu entendo que o de vocês seja um Baldur's Gate, Exato. é isso. O meu era era pra o Zelda, e aí é. virou uhum. o Cyberpunk. Ah, não. não. É sério. Bola, Inclusive, força. eu lembrei ali, Foi, ó. Ele já, já, já está virando um personagem, sério, né? Gente. Já tá virando um não personagem, né? Não é possível. Eu acho o da assim, ó, da cama dele, ele pensa. Como é que eu posso infernizar a vida dessas pessoas hoje, velho? Falando é. de teaser tim... e de cyberpunk. <laughs> Ali, ó, melhor narrativa. Eu acho que a CD Projeto fala: que moleque chato, velho. Na melhor narrativa. Não, o, o, o meu amigo, olá, o Sasco, olá. falou olá. comigo. Olha, eu ontem, eu que... falei, parabéns, Favel. Ele, muito obrigado. Tá bom, falou. Tá bom. A gente trocou vamos lá. e aí, sobe aí o jogo do, do ano Foi o Baldo's Gate 3, como a gente já comentou é. aqui. Então, esses aí foram os vencedores muito e agora bom. vamos começar a os ver um monte, o vídeo, um, um monte de, de tem vídeo. Que monte muita coisa legal de pra gente ver. Vídeo. Então vamos para o react do Flow Games. Bom, vamos lá, rapaziada. É, Takeshi, vai falando aí é, o que, que é esse primeiro vídeo. Quer começar com o um trailer do GTA 6? É, só o trailer? Tem o um trailer pra relembrar? Hum. Ou quer começar com comparação? Tá? Vamos, vamos, comparação, vai. Comparação? Tem que tomar lá. cuidado com a música, cara. Eu tô tendo um problema pra passar porra dessa música, eu tô perto tá dando flag em tudo quanto é coisa Perry que eu faço. Tá eu tô tendo que cortar tudo pra tirar o negócio. E a música dele tá bombando no nos Spotify, billboards. Nos, é, no streaming de música. É. É, qual que a gente vai ver? Ah, ó, GTA V ou GTA V. Olha que. Esse é muito legal, tá? Vai, vai, vai devagar, ah. vamos devagar, vamos devagar. Volta, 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 volta. Deixa parado na tela do GTA V. Tá? Isso aqui é muito interessante, uhum. tá? Uhum. Aí, não, aí vai. Primeira tela do GTA V para. Só pra gente olhar, ó. Aí, aí. O GTA V já é belíssimo, né? Vamos, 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 <laughs> é. Vamos, vamos, vamos falar a verdade. O GTA V já era é belíssimo. A né? escala também né? A escala era ver. absurdo é. e tal. Vamos lá. Aí ele vai passar o GTA V. Vai. Que isso? Cara, é, é sacanagem. Não, é, ah, é você tem Coragem de falar que não tem diferença. É, é, você tem é, que é. ser assim. Pois é, é, isso, absurdo, é, um né? é. É muito absurdo, né? Olha o não, céu, não, olha, olha o céu. É que depois ele. Ô, Takesh, você vê esse vídeo, Takesh? Então, não tem. No, no final ele bota um, um lado a lado, não bota? Então, beleza. eu então, vou passar, depois ele vai botar lado a lado pra gente ver os detalhes. Ó, a água. Não, Nossa, para aí, para de de A água do GTA assim. A água do GTA 5 já era insana, tá? Insana. Mas se você repara, você repara a iluminação e a água, você vê que tem. Não tem muita mudança no. É um pouco padronizado, sabe qual é? É meio é... assim... Eu... Era, era menos aleatório do É Um do jeito pouco que mais, mais real, opaco. Mas sim, é né? belíssimo. Claro. Belíssimo. Vai lá. Cara, tem até os pássaros ali. Cara, sacanagem. Sacanagem. É, então, eu acho que eu não, não, lindo, lindo, lindo. Lindo. Mas a saca do GTA V realmente chamou mais atenção, uhum. né? Assim, De ficar mais páreo um pouco, né? É. é, não, é bem bonita a do GTA V é. também, e aí, claro. claro, tem a diferença de localização, né? Sim, Mas claro. é, é notório, até as ondulações que o barco causa na água, uhum. né? Você vê que elas é. são muito maiores, realmente, é, Nossa, é ela, ela realmente modifica é, a física, de alguma maneira, vamos colocar assim, modifica o, o, todo o resto. É, Mas é. é, e você vê também, aquilo lá que a gente comentou, né? Sobre o fundo do mar, as partes mais fundas, né? Dá pra uhum. ver até as... As irregularidades ali embaixo, ó, porque não tá muito fundo, né? É. A gente tá vendo ali, ó, que não tá muito fundo. Então, muito, muito foda mesmo. Muito bom, vai lá. Não, para para. Aqui Olha vai ser a diferença. Não, aqui é a diferença é absurda. É, é. Eu não lembrava disso, sabe qual é? Que a praia era. era... Tão vazia. Vazia. Ah, mas eu comentei isso no dia do, do, é? do, do é, trailer, comentou. pô. Eu falei, cara, tra... eu falei exatamente isso, ó. A praia do GTA só tem umas toalhas, uh -huh. assim, uns NPCzinhos e valeu. NPCzinho, é. E outra ah, coisa, a, a render distance que tá vendo de longe, você não consegue chegar nem os NPC, né? Você não vê os bonecos ali embaixo. Né? É. Exato. Vai lá, ataca aí. aí. agora vai ser um choque. Aí? Não, cara, é isso você, aí é aí, é louco, é. Cara, Isso aí é completamente. Olha eu... a água aí também da beira da praia, como tá muito diferente. Isso. Banhistas, tem surfistas. Tem surfista? Não, ali? Não, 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 vi, tem, não, né? não acharam não, surfista. Ter, mas se, é, ó, a galera se banhando ali. Se você achar. Você, ó, além de você conseguir ver os NPC, tem uma densidade muito maior. Você consegue ver não, não só o boneco. Você consegue ver o boneco, o, o, os guarda-sol é. e as sombras. Dos okay. guarda-sol, é, é verdade. As sombras, sombras é verdade. cara. Dessa distância, né? Exatamente. Tem a, é, a é cabine negócios. do guarda-vidas ali, né? É, é, e me chama muita atenção, o cara, também é a renderização à distância lá, olha a gente consegue ver as estruturas dos prédios lá atrás, ó ah, ah, é. as sombras, distance. é então assim cara é muito bonito mesmo. Muito bonito, vai lá. Aí isso aí é um prédio, um, né? É uns prédios na cidade normais e assim é, o nível de detalhe que a gente vai ver aí na, na, na imagem do GTA 6 é muito absurdo, vai lá. oração do céu também, tá? É. Ó Nossa. Esse também, menos chocante, mas muito uh -huh. bonito também. Muito diferente, bonito. obviamente. Não, Parece eu acho... que as janelas, dá para ver até o fundo delas, né? Parece Não, que elas são reais. Isso, é. O reflexo do sol nessa primeira janela de baixo, é. a vegetação. A coloração do céu, gente, volta um pouco. A coloração do céu, bem mais, é, não é saturado, mas é uma cor muito mais viva de azul. É, é e não, né? não só isso, você vê no céu várias tonalidades é azul. É outro, isso aí é mais opaco. Um as as, as menos, cortinas, é. elas estão é. posicionadas de formas extremamente aleatórias. É, as cortinas é. das janelas, é. Uma coisa louca. É, é, e o céu tem um degradezinho mesmo de azul, né? É, olha é. lá. tem. É, é, é. é Nossa, é mesmo as cortinas aleatórias, ó. Foda. Muito legal. É, vai Nossa. lá, vai lá. Mostra a vida né? Ah, essa mundo. aí, né, é uma parte da vegetação GTA V, que, de novo, tá o bem GTA V é muito bonito já. E aí tá? é do lado do Zancudo, olha lá o Zancudo. É, o Zancudo ali e o Monte um né? Aí vai lá, pode, pode ir. Ah, os flamingos. Nossa. Ah, os sem cores ali, ó, que a gente falou. É, os flamingos ah, mais claros, claro. Um choque, Não, o reflexo dos flamingos na água. olha só o flamingo ali, você tá vendo é... o reflexo dele na água. Na água. Cara, muito louco absurdo. isso. Muito e absurdo, aí é uma imagem né? que se colocar ali Red Dead Redemption Sim. 2 é total. É, tão... Essa é um retrato de Red Dead mesmo. É. Uma prisa, é, então, o negócio né? que o Digital Foundry falou no vídeo deles, que é interessante, é que a gente deve ver uma revolução muito. Revolução não, né? Mas. Uma evolução muito grande no gráfico. Nesse GTA 6 e vai impactar muito Justamente porque a gente não viu Um jogo do, da Rockstar Com esse mundo Desde o do GTA 5 Porque ah. o Red Dead 2 não tem prédio é. Não tem é. cidades É mais fácil de renderizar as coisas No Red Dead, entendeu? Então o Red Dead é lindo daquele jeito Mas fazer uma cidade é muito mais difícil num jogo Então é um negócio muito interessante que eles falaram Vai lá Aí isso aí é loucura Isso aí é loucura não, que isso aí vai vê... ser sacanagem. Não, já é, tô vendo até. Te... Isso aí é a praia do GTA V que eu já adorava, né? E você vê o chão, né? O mas chão, o, o, o chão é, era um padrão, né? É, padrão. Não alterava a textura, tanto, assim, né? a textura e ah, tal. Mas é, é louco dá né, pra ver cara? Um o salto. A porque... costura da textura também, viu? Aqui no meio da. Dá pra, pra ver o quê? Tá a textura é. ela se repete. A costura pra da textura, a... textura. Ah, tá. É verdade. E assim, cara, como é louco, porque isso quando lançou era que havia demais, sim. Realista. Realista e. Uh -huh. Vamos ver, é, vamos, vamos vai, ter o vai, choque, vai. vai. Ah, não, é... cara, isso... não, <laughs> não aí. Cara, é bizarro, não, isso aí cara. é bizarro. Cara, cara. Essa cara, areia, é isso aí é Essa areia tá bizarra. Sacanagem. Bizarro, areia branquinha, bizarro, aquela fininha. É, olha sabe? a areia mais branquinha aqui, é aquela... mais escurinha não, mas... lá pro fundo. Não, é, problema. mas Todas é aquelas. É. É. Tem aquelas praias que tem, praias, que tem aquelas, aquela areia grossa. as sombras. É. Né? é. Essa daí é aquela areia fininha, hum. branquinha, ó, mais branquinha. Realmente, não, ela é... vai ficando mais amarela lá pro fundo. Vai ficando mais amarela. Muito louca. Os eles correndo ali, você vê a sombrinha de cada um também. É, E, gente, o céu. Eu não sei se vocês já ouviram falar do mod Redux do GTA. É um mod que realmente ele passa um filtro de Instagram, vamos colocar assim. o que, é o que a Rockstar a... fez com a trilogia agora, é isso? Tá? Sim. Então ela pega e. Meu, é igualzinho esse mod Redux pro GTA V. As nuvens ficam muito maiores, ficam mais, mais nuvens no céu, dá realmente uma azulada maior. Cara, é o GTA V com mod Redux. E é natural do GTA VI. Absurdo. Foda. Vai lá. Ah, isso aí é a cidade à noite. Eu e acho aí, bonito, é, e tá? é curioso, bonito. É, é claro que é bonito, mas assim Sim, você, é, bonito. É, você presta atenção, né? As luzes têm certo padrão, meio que elas batem nas coisas de uma maneira mais padronizada, é... né? É, é... E aí vamos botar aí no, no... E, e tem um detalhe muito importante. Volta aí, volta aí, volta aí no do GTA V. Aí. Botar uma vo... Olha só que coisa interessante, que eu, eu, eu não tinha reparado isso. Assim, joga e não repara. Olha, dá... tá vendo que tem uns carros aqui? Tá vendo? Uhum. E todos esses carros estão com o farol aceso. Tá? Sim, estão vindo pra cá. Você vai ver cá. a luz no chão, é, né? E, e, a, e a luz deles, dessa distância, a gente não vê o impacto que a luz do farol causa no lugar. E no GTA 6 tem, vai É, lá. é. É isso que eu reparei também. Olha lá, os carros, ah, a luz é a luz muito foda. Não, é. É. não, não e não só longe, dos ó. carros. Se você pegar os postes de luz, tem esse redomínio de iluminação, ó. Tem mais do do que no Não, sinto. Se você for ver, cada ponto de luz que gera é... tem um impacto diferente do outro. Porque, dependendo de onde a luz está batendo, ela vai Sim, se comportar da maneira. Aqui no, na, no estacionamento, ó, esquerda embaixo. Uh -huh. Muito foda É, mesmo. os pontinhos ali, ó. Muito, é, muito mas foda. os veículos aqui com a luz batendo no asfalto Não, é, é algo gritante total, mesmo. Isso. Não, e, é. e olha só o céu, mais uma vez, ó. Muitas é, nuvens. E bonito. aqui a gente tá no entardecer é. ou amanhecer? Acho que é entardecer. O porto sol aí. Então estamos aqui no entardecer. O sol tá indo embora já. É. E é isso, né? É. Isso é composição, cara. Olha que louco, como, louco, como é, é, é muito foda, foda. E como contrasta é. os prédios, as torres, é. junto com, com o céu de fundo, cheio de nuvem. E em cima o degradê, né? Ó, tem o é. azul, aí vai descendo ali para o no do céu, o Cross, que você tá falando, eu quero muito ver a interação de mudança de clima, né? Então, chuva. Uhum. Será que a gente vai ver as nuvens vindo? Pois e é. Aí, e que nem a vida real, né? A gente ah. vê as nuvens. Hoje, eu tava dirigindo uma hora no trânsito. Tava o céu claro. Aí começou a vir as nuvens, uhum. nuvens, nuvens. Aí começa a chover. Sim. Será que vai ser assim no jogo? É. Eu acho que vai. vai Não, ser e tem outra coisa, ou Fênix, que é, é legal, né? Porque. Agora deve ter alguém falando, cara, é só nuvem, para com isso, ai, é só o céu Cara, isso aqui é a diferença, que realmente quem é? jogou por muitos anos sente Claro, claro Isso é perceptível, é um bagulho É a parada da imersão, né? É, total imersão Vai lá, vai lá Aí isso aí é ali da calçada da fama, né? E é engraçado que ele botou Nossa, os, mesmos, é carros é mesmo? tem, Nossa, os mesmos carros que tem no, uhum. no trailer, Nossa, né? Tava tava faltou um cara com, o GTA com a 6, iguana hein? ali é, é. é Faltou o cara com a iguana. É legal que ele fez uma composição bem parecida com o que a gente vai ver, né? E pra a gente Até ver a grande carro. diferença. É os carros, ele botou os mesmo carro. Vai é. lá. É o Chita. Também uma bela diferença. O cara com a iguana ali muito bom. O cara com a iguana não muito forte. As é. luzes, né? Mas Chamam é engraçado, muito, tem parece que, que muita essa essa imagem aí tem um boca, né? O, o quê? O, o efeito boca, né? Não, que... boqué. Isso. isso, no fundo aí, a gente ah, vê meio, okay. meio borrado as coisas. É, é do foco da lente, né? Sim. Ocean Fica mais ali. cinematográfico. Fica vai. mais bonito, aí. Vai lá. Tá o Dixon. Ah, isso aí é o. Ah, é, esse aí, também. se eu não me engano, é o, é, o aeroporto de Caiopérico. Uh -huh. É um aeroportinho que tem Caio aeroportinho. É, ele vai comparar com. E assim, de novo, tá? Belíssimo já isso belíssimo, aí. Belíssimo, belíssimo. Belíssimo já, tá? Muito bonito. Você já vê os coraizinhos ali, ó. É, claro, então, com já escuro, é belíssimo. Vai né? lá, bota aí no É, Os caras mandaram bem. É, Nossa. Isso é foto realista, cara. demais ah, aí é. Isso é uma foto. Essa essa é, a foto. é, foda. é a foto. Você imagina controlar aqui eu fazendo um monte de missãozinha Nossa. ali. Vai ser incrível. Nossa Vai ser senhora, senhora. Não, e isso que é louco, né? Olha a distância que a gente tá dos objetos, uh -huh. das árvores, e ainda assim a definição de tudo é absurda. Não, você consegue ver os carros é. lá, cara? Os carros lá. Você consegue ver Cara, dá pra ver. Não é o fundo, né? Mas essa parte rasa do canto direito inferior aqui, ó, dá pra ver ali as, realmente a, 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 a base, né, do chão, que não tá muito é, fundo, é um aí contrasta né? com, com é. a área mais funda ali, né? cara, é animal demais. É, e, animal. e nas ilhas também, ó, você vê na. Todas as bordas, você vê essa diferença de, de profundidade na água, ó. É mais clarinho em volta delas, porque é menos profundo, né? E quando entra. A água mais profunda fica escuro, Sim. como é na vida real. Vai lá. Uso. Aí os, mo os modelos de personagens, né, vão mostrar algumas diferenças. Ah, tá. Esse é o Trevor, né? Vai, né? É o Trevor, vai, vai, lá. vai comparar com a Lúcia. <laughs> vai comparar com o boneco da Lúcia. Tá é é suposta a Lúcia. Né? O povo é ainda tá discutindo se, se a Lúcia é, não é essa aí, não, não sei. É. É aí pegaram pesado com o Trevor. Pô, aí, aí o Trevor ficou mal, né? Aí ficou não dá, mal. Aí não dá mas Trevor, parece muito a Lúcia de maquiagem. Parece é, muito. É, pois é. Parece. Eles compararam as pintas que ela tem. Vai lá. Ah, é, mas... são os sinais Aí mais... ah, isso aqui é um pôr de gasolina. Aí ele vai começar a comparar com alguns trechos daqueles do TikTok. Ela pode passar aí até chegar na parte importante. Vai lá, deixa Aliás, não, deixa eu... deixa eu Aliás, não, só deixa no pause. É... Você já pediu licença pra Thaís? Por quê? Porque a gente vai passar uma temporada com a Lúcia. E eu espero que não tenha ciúmes. Ah, não, não pode. Né? Não. Tá tranquilo. Não. Todos aqui têm um compromisso forte. Então você na sua casa aí já avisa a sua mulher que você vai passar alguns dias com a Lúcia. Tá. De... Mas só um Tem dias... dois anos ainda. Não, mas é bom já ir avisando porque é, vai dar problema. É bom Bonjovi, é já ir, já ir. É é, chega assim na sua esposa e fala amor, com todo respeito, daqui dois anos é. eu estarei com a Lúcia. Então é. eu espero que você entenda. É, mas é importante falar que estará com o Jason também, é. não sabemos. Estranho. Vai lá, sabemos, não sabemos. Essa, essa imagem aí é legal de comparar, é com o no... né do, do da água a do a da chuva também de novo a né. Luz, aí, né? É. Olha e o a, reflexo. E a um, com chuva também né. É. É. O, o, a água no é, chão né reflexo, reflexo na água tá em não, não porque é só aí... a, gente fala, a galera do GTA é tarada em reflexo em poça d'água tá é, é é uma coisa que é. os modos estão fazendo imagem aí é, parece que é uma gravação de um celular do mundo isso então Sim. já é uma qualidade menor que o jogo isso, né exatamente. e ainda assim chama muita atenção é, né é, dá é. lá o último é outro vídeo que tinha a do lado a lado Ah, então bota verdade. aí tá bom então é vamos outro botar vídeo, esse outro vamos. vídeo Oi, vai buscar Enquanto ele busca o vídeo ali, rapaziada, bora geral... Não, já tá aí, já tá aí. Se... Ah, já tá aí? Não, fala. fala. Pode? Então vamos Pode, lá. Fala. Se inscreva aí no canal, rapaziada, muito importante, tá bom? Nossa, que eventos legais que a gente fez, é, que lives legais. Essa semana legais. foi incrível. Essa semana foi uma semana repleta de programas incríveis, com conteúdo muito Grande bom. Grande audiência. Grande audiência, recordes sendo quebrados. E pra gente, o principal de tudo é poder chegar aqui, trabalhar, falar de videogames, né? Que é o mais gostoso de tudo. Isso. Fazer o que a gente gosta. E é claro que vocês têm... Total é, é, participação nisso, na verdade a maior participação, né? Porque sem vocês aí é, dando essa moral pra gente não seria nada possível. Nosso maior patrimônio, sem sombra de dúvidas, e é por isso que o Flow Games não só é o maior, mas como continua quebrando aí muitos recordes. Muito obrigado! E aí eu quero pedir pra vocês seguirem o meu querido Dava nas ah, nossas redes sociais. Claro. Lá nós temos o circo completo, tem notícia, tem cortes que saem daqui da nossa live. Estamos no... Nosso querido Instagram, estamos no X, estamos no TikTok, estamos também naquele finado threads. E também, é. para você que quer uma linha mais editorial, mais jornalística, meu caro Micali, o que, que a galera pode ver? A galera pode ver, meu caríssimo Cross, o portal do Flogames Games, flogames.gg, porque é o seguinte, galera, tá cheio de notícia. Obrigado, zerão. Tá aqui a gente tá cheio de notícia. Cheio de notícia de TGA, tá? Coberto, site abarrotado de notícia com toda a cobertura que a gente fez aí de TGA audiências e recordes sendo quebrados. Então, muito obrigado a todos. Acessem flogames.g e valeu. Boa demais. eram é, inclusive cross. Essa hum. semana a gente bateu 500 mil inscritos, Que né? isso, meio e milhão. Que foi muito Nossa, emblemático. Isso. Mas a gente já tá em 525 mil. Que isso. Essa galera tá de Caraz. 5 mil. Ó, um milhão tá logo ali. Não, tamo... é, quanto tempo ver? tem o um Flogames? Até a gente chega no um milhão, né? Quanto tempo ah, tem o Flogames? Dois é... aninhos? Um aninho. Não, a gente lançou em maio de 22. A gente tem um ano e meio um, quase. Um bebezinho um gigante. Ano e sete meses, oito meses. Não, Não, é até o GTA V tem mais sete. dois milhões, viu? GTA VI. Desculpa, GTA VI dois ah, milhões. É, então é isso, rapaziada. É a força claro que, que vocês dão pra, pra nós aqui diariamente, né? Pra gente poder fazer essa cobertura de vários jogos, poder mandar uma equipe pra Los Angeles, viu, cara? É, isso é, é incrível, pra. É pouco, é cara. Isso é incrível. Pra pra... E lá cobrir o Summer lá. Game Fest. Em Los Angeles, alugar é. um espaço Feira em Los Angeles. Vamos então, lá de novo, né? Estaremos bom, lá. muito Tesla bom. Linha. Vamos lá. Isso. Podia Vamos. ser em Miami, Miami, né? Podia ser. Nossa, pra Nossa. gente já entrar na, na, Nossa. no clima. Tá? A gente ia tá? fazer ser. tanto conteúdo, cara. E, cara. e é muito Summer Game Fest Não, Flash não, peraí. Você ia fazer conteúdo o quê? Cheguei em Miami, meu filho, vocês vão lá e eu vou pras praias aí, ó. Vai, <laughs> eu sei <onde> você vai. <laughs> ô... onde você vai e eu quero ir junto. Agradeceu tá? o... É o Rumanoff, mandou 27,90 aqui e falou. uma leve tristeza saber que teriam que te esperar mais tem. ou menos um ano <laughs> até o próximo trailer. Ansiedade que aguente. Quero Dava tiltando as corridas. Pô, vai ter muito. Alguém perguntou pra mim, ô pô, Dava, o GTA vai voltar os sete vídeos por dia? Mas é claro! Óbvio! Sete? Sete? Ué, eu acho que sete tá. E já, te... já vamos dar o aviso prévio. Ah. Quando eu estiver ali nas redondezas E o GTA 6 estiver se avizinhando Avisinha. Flow Games é só remoto Pois é Eu não vou sair de casa é. Vai. É. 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 vai Vai lá, Takeshi, manda aí Nossa Ah, isso aí é mais comparativos aí Interessante, né? Eles vão mostrar algumas coisas aí Ah, do o, é de... aí, né? do, Vice o do Vice City Essa é a música de Muito legal Introdução do Vice City Quando você abre o jogo Essa é a música que toca e ele Você pegou, é igual a Sela King. E é legal pra ver as localidades que eles fizeram, tá? Óbvio que, compartilho de gráfico, essa cara. né? ali. Mas tem os lugares todos, né? O... É. Cara, essa música Aí, me faz ó. voltar pro segundo colegial. Nossa, que Nossa, diferente, é hein, cara? Nossa, que, que legal. Caraca, praia! Não, é? e a gente achando o rebolado é. super realista na época, uh -huh. né? As NPCs as, as andando assim, ó. Uh, uh, uh. Olha a lancha, cara. Você quer a lancha aqui? Eu quero a lancha. <laughs> Olha aí. Nossa, cara olha, vazio, que, cara. olha que gráfico podre que é. é agora engraçado, É né? época... isso, isso mesmo que o Carlos falou. Na época a gente não to... se tocava nesse nível. É, né? tipo, claro. Se tocava nesse nível. Olha a né? rua, é, cara. Olha, olha, cara. olha é muita ele. diferença, cara. Olha olha umas... Long way, né? Que a gente vê. Olha que gráfico imundo que era. Nossa, e agora exatamente. que é agora. Não, né? E é isso, na época era muito foda. Claro, claro. E não, a gente nem, nem de dizer, se ligava que jogo. tinha pouco carro, pouco NPC, não. É. Não, gente. A gente tá falando de muitos anos atrás, de uma época onde qualquer nova... Qualquer novo upgrade deixava a gente maluco. Nossa. Cara, ó. Vou, vou além, tá? É. A primeira vez, juro, isso juro pra você, a primeira vez que eu vi Resident Evil 2 original, quando começa lá com o Leon na parte do, dos carros pegando fogo, no aquele posto, comecinho, ali. cara, eu falei, essa... Esse é o futuro. É, é. É a parada mais real que eu já vi não, na minha vida. Não tem vida. como ficar mais que isso. Não tem como melhorar, é, cara. A gente não tem como. E sempre e tem. E sempre né? melhorou, cara. É, eu acho que é. agora que a gente tá assentando, assentando. Que a gente tá chegando no momento em que tá mais difícil de ter esse, é. esse impacto. Esse impacto. É. Exatamente. Ah, esse choque é, que a gente tem. Aí tem uma referência que. E aí isso acho que tá pra, mais pro easter egg que a galera comentou. Volta aí, ô, questão Pode ser no, no. Qualquer um desses vídeos de GTA, mas tem aquela cena. Que, que é aquela rua com vários carros e tal bota, bota pra gente aqui Esse vídeo que tava na tela era qual? Ela é o GTA 6 versus GTA Vice City A comparação dos mapas O primeiro Boa. era a comparação realmente Do visual Então pega esse aí do comparação do visual uhum. E, e bota, bota pra gente essa, essa cena que eu te falei Tá, e eu vou te mandar uma imagem aqui E, e você E você bota essa imagem depois, tá? Na verdade, Cara. eu vou pedir pra você botar essa imagem primeiro e depois eu, a gente bota essa aí, tá? Deixa eu mandar pra você. Tá aqui, ó. Mandei pra você. Pega essa imagem que eu te mandei e bota na tela. Esse Trevor aí tiveram um bom gosto em vestir ele assim. Olha só que interessante que a galera descobriu. Que assim, a gente ficou três horas e meia vendo esse trailer naquela live lá e a gente não pegou Chugando. essa. Porque realmente, é um detalhezinho. Bota aí na ah, tela. Vamos ver uhum, Para mostrar pra galera. Não vem. E, e aí, assim, não tem como, porque o GTA 6 foi em 1986, é isso que se passava? É, o ano. Do então jogo. são. 86. 14, 23, 30. Ah, quase 40 anos. Quase 40 anos. Na frente do Ocean View Hotel, que é esse que a gente tá vendo aí, tinha esse carro aí, amarelo e branco. Certo? Uhum. Tá. E se eu te falar que ele tá lá até agora? Caramba. Caramba. O trailer apareceu? Ah, mas isso eu não ia lembrar mesmo. Não, é, eu também não lembrava. A galera que me lembrou, isso eu fui, aí... fui, fui, fui buscar e vi. Aí. Ficava esse carro na frente que você. Ah, tava lá, era esse carro, né? Ficava spawnando aí. Sim, né? sim. Agora, ele sempre agora, spawnava. Agora bota a imagem que eu, que eu falei lá, o oh, Takeshi, tá por favor. Do, do GTA 6 Mas não fala, deixa a gente procurar. Tá bom. Vai. O tá é, é, é o jogo? É. Tá na frente okay, do jogo. Eu hotel, sei né? exatamente é. onde tá na esse vai esse na... carro que tava lá no GTA Vice City, é. sempre spawnava lá. É o carro. Eu uhum, spawnava sempre uhum. lá. Ele tá no novo. Vamos ver se a gente acha. E, ó, e o Xanviô aí, ele o vai tá estar perto do Lá no fundo à esquerda, no GTA 6 Aí, ó. Ali à esquerda. Ah, okay. não dá pra ver. Não então vai. acho que dá pra ver ali, ó. Dando um Do zoom, lado, zoom. olha só, tem o carro vermelho, o Carbonizari. Isso. A esquerda, pra cima Isso. um pouquinho. Tu é. Consegue dar zoom ali, Takich? É ah, ó. ali, ó. É. Tá, é que ele não tá na frente do Ocean View. Não, não, é, ele tá não, um tá pouco tá mais pra cá. Abaixo ah, né? do Rosinho né? da tô vendo, tô vendo, tô vendo. Da Ibagem, ou da é Teda. Da tubarão da Band. A, a câmera ah, tá falando que esse carro, esse carro é um ponto turístico em Miami, mas por quê? Ele é... Então, isso que, ah, ele fala, é que, é que eu falei. Bugatti, eu ele é que nem o Bugatti. Ele é que nem o Bugatti que fica em Beverly Hills. Mas tá lá até agora, até hoje? Pô, eu fui É Eu fui lá dois meses. Eu tirei foto no Insta, no meu Insta, eu fui lá dois meses, passei em frente ao ponto do Ocean View. E tem não lá foi, um mano, carro. Não, não foi. Tem lá postado no meu Insta. Não consegue dar zoom, gente? Não foi? Você consegue dar zoom? Não foi. Consegue dar zoom? Não foi mais. Como que é o nome daquela, daquela rua ali de, de loja de Playboy em Beverly Hills? Eu esqueci o nome dela. É a loja Pô. que tem as principais. A rua que tem é, as principais lojas. Não fica a Bugatti lá, que tá no GTA V, inclusive? Fica uma Bugatti lá, lá. lá. É igual isso aí. Carro e ali, tá vendo? Nossa, tá mesmo. Ah, Ele só tá um pouco mais pra baixo. É ali, ó. Tá ali. Mas exatamente naquela que do Ocean Views Eu passei lá e a gente tirou foto Ficou fazendo ah, no Instagram é, E tá lá o carro, carro para não? Exatamente Cara, ele Cara, zoom dá para ver, ó O é. branquinho com o amarelo Não, esse. maneiro, legal. É. legal Legal demais Legal Boa. Maneiraço, maneiraço bom, Vamos pro próximo vídeo então, tá queixo? Vai Bom Tudo demais bom, Eu quero ver, pô Qual é a música tema do GTA 6 que eu quero ver Putz, Vai lá, isso é o quê? Esse é qual? Ah então, esse vídeo é legal, esse vídeo é o vídeo que o cara aponta os erros desse trailer. Ah, assim, eu vi muita gente que não entendeu a proposta é, do cara. É brasileiro? É, não, vídeo? vocês legendaram, Takeshi? Ah, é ah eu é um é ah, ah, Caraca, é que nível. Não, parabéns. Esse Ele é incrível. É incrível. É incrível. É incrível. incrível. É incrível. Parabéns, Takeshi. Tá tá do nada zero. é um negócio com a legenda aqui, cara? É, e aí, o que vai? O cara vai apontar uns erros de gráfico desse jogo, do trailer, que meio que Comprova que é in game mesmo. Vai lá. Mwah. terrible this new grand theft auto game is 30 fps it's only 30 fps is there such thing as screen space shadows if not then I think they've invented them for this game you can see it around these people later on in the trailer as well which I'd have passed off as volumetric lighting but something's still definitely off about how this looks I hate the look of this messy overlapping depth of field effect where the chain link in the foreground it in, -game, even in né? the semi-transparent spots still looks way too grainy, which was a bugbear of mine from Red Dead Redemption 2. Her mouth doesn't have ambient occlusion! Her teeth should appear shaded due to the limited light that reaches them, especially in this instance where her mouth is almost closed. But don't worry, it's a very easy fix. You can see grass and shadows getting drawn into existence as the camera gets closer to them, and now fading out again because we're playing it in reverse. Back in again. And out again. And, out again. and in again look at the window patterns repeating would it really have been so much effort to make <laughs> it a disgusting example of screen space reflections where the animal reflections are replacing the correct reflection which should be of the reeds behind them and then further back you can see the same type of water suddenly has no reflection at all dreadful there's a grainy no reflection in this game you can see it here on the water but it's also visible on glass doors and stuff you know there's got to be a clipping error somewhere and i admit they did a good job in this trailer but aside from this Possibly floating bike wheel here, the only thing I spotted were <laughs> these feet clipping through the 3D sand. And as we all know, that's impossible, because sand's made of rock, and that stuff's really hard. These candle things have a very unnatural motion to them, which I presume is it trying to sync up with the hands carrying them. What's with this shadow here? Best case, it's some kind of concrete wool thing. Worst case, it's where the world hasn't loaded in properly, and as you move towards it, it'll pop together again. Her hair clips through her shoulder. It's like they haven't even tried to make hair <laughs> behave realistically that's in this game. And her necklaces don't even have shadows. What are they? Ghost necklaces? <laughs> you can see clouds always forming and disappearing from this exact same spot in the sky, multiple times. Where's all this green reflection on the railing coming from? The other side of the boat is correctly reflecting the white inside the boat, so unless there's an identically coloured boat that we can't see right next to this one, these reflections are somehow reflecting the side of the boat from around the side of the boat. What was Rockstar thinking? This is a very dangerous maneuver. They spelt the wrong. You can spot visible polygons on the car upholstery. The same dirt patterns are being used on all of these road barriers. As this scene's about to end, this guy's bike gets artificially boosted acceleration. Wee! All in all, terrible. Not looking forward to this game at all. Obrigado. Observe minha ironia aí, né? Ah, Claro. O vídeo toda minha ironia. Avisando, né, galera? O que acontece? Um jogo de videogame. O que acontece? Como você faz um filme? Realmente cada animação e cada detalhe você faz à mão. Quando um jogo tem lá uma engine. Você faz um código e você vai trabalhando aquele código para ir luz e tal, como vai reagindo, as coisas vão se conectando. Então, claro que tem uns defeitos assim, né? É, e isso aí meio que comprova que o troço foi dentro, foi em game, né? Esses detalhes aí que ele é, encontrou. não, e tem outra coisa, viu, Dava? É, é, é claro, é que tem coisa ali também que é muito, muito técnica. E assim, você precisa fazer um esforço muito grande Sim, pra claro. ver. Quando você vai jogando, não vai se tornar injogável. Mas isso prova realmente o que a gente estava falando aqui, né, cara? De que esse jogo realmente a gente pode ficar um pouco mais tranquilo de que ele vai ser realmente isso que foi mostrado, uhum. né? Que deveria ser obrigação, né, Dava? Mas infelizmente hoje se tornou exceção. As empresas entregarem o que elas estão mostrando é, no seu exatamente. primeiro trailer, cara, o que deveria ser, obrigação, meu caro Fênix, se uhum. tornou exceção, se tornou algo a se elogiar. E, na verdade, a Rockstar não tá fazendo mais do que a obrigação dela. Uhum. Agora, tá lindíssimo. Tomara que seja isso daí e vai manter o seu próprio padrão, né? A gente não fala que a Rockstar briga com ela mesma, à toa. Uhum. É, então, tá realmente, bom. nível muito acima. Ó, oh, o Cássio Magacho mandou 20 reais. Falou aqui, salve Dave Cross, Mick Fenix. Fênix. Vocês acompanhando o Flow Games jogando Boa, Far Cry garoto. 6. Boa. Boa. E a garoto. meta aqui pra frente é uma só. Não morrer até 2025. Preciso Caralho. jogar o GTA 6, depois do mundo pode acabar em paz, tá? Obrigado, galera. Aqui, ó. Muita gente, 10 mil pessoas na live. Muito Boa! obrigado. Deixa o seu like na live se você ainda Boa, não galera. deu like. Bom demais. Ajuda muito a gente. Então, deixa o seu like na live. Galera da Twitch também. Tem uma galera, ó. Tem uma galera na Twitch também. Tá? Muito da obrigado. Da vocês que estão aí, né? Boa. Dando. Ó, o Stoff virou sub na Twitch aqui. O Gio... Giosmaninja, Samalsan 131. Todo mundo virando sub aí. Na Twitch, o Igor Costa, Formature, o Formiture, o Davis, todos os subs novos da Twitch. Se tem Twitch pra Amazon Prime, é só ir lá na Twitch e deixar o seu sub, que você ajuda pra caramba a gente aqui, tá bom? Obrigado aí, todos que estão tanto na Twitch quanto no YouTube. Boa. É... O que mais temos aí, Takeshi? Qual o próximo? Agora o Coringa de Miami original. O Coringa de Miami ficou puto. Esse é bom, vamos Só ver. Que esse ele... aí foi difícil de legendar, não deu. Tá bom. Não, não tem difícil. problema. Deixa tem aí. Problema. ele. Foi... Ele é mais caricato, é legal ver ele, né? O Coringa de Miami tá puto porque ele foi zoado Vai. no jogo, né? Não zoado, né? fizeram a paródia dele, né? Não... Aí oh. ele aí. Ô, louco! Rapaz. Caralho, feio demais. Tá calvo hein? o Coringa de Miami? Cadê o cabelinho colorido, pô? Ah, ah. ele envelheceu, né? E aí. Cara, cara, olha, eu vou te falar, cara, eu gosto de tatuagem, eu sou meio marginal. Mas Agora não é esse aí é meu limite. O rosto é meu limite. O rosto é, é meu olá. limite. Confesso. Joker Gang 305, Line, Florida Joker, Miami Joker. You might have seen <laughs> that character on GTA 6. Just dropped the trailer today. You know they got that character with the face tattoos. You know who they got that inspired by? By me. Just look me up. Florida Joker, Miami Joker. You know what I'm talking about. GTA, we got a talk. É, ele falou, GTA temos que falar, tipo, é. tá ameaçando, ou, outro que vai tentar processar o GTA e Sim. tal. É, ele Porque... falou claramente que ele falou: é, você sabe que, em quem eles se inspiraram, né? É. Eu, eu sou o de Joker, né? Então. É, cara, assim, com todo respeito mas aí. Mas ele não ganhou um ao, processo, ao, ao... né? Não. Claro que não, porque a Rockstar vai alegar que tá usando, o que ela já faz no GTA 5 online. Lá você claro. pode mudar o cabelo dele, de roxo você pode colocar maquiagem, maquiagem que ele usa ali, basicamente no jogo, uh -huh. né? Você nem... É. Enfim. É. é. Mas teve outro vídeo também que era de um morador de rua reclamando que copiaram ele naquele boneco lá que é tipo um rapper, tá de parece um rapper ou não? Não sei. É, mas o... ele tá com aquela regatinha branca, os dentes o de metal. Os dentes de ouro? É, de uhum. ouro, não sei. Pareceu um morador de rua falando que era ele. Então agora vai aparecer um monte de gente falando que é. Que, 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 não, sou eu e tal. Aí também. Viu? É fácil, né? Vé, o que mais temos? Bom, agora a gente tem também a retrospectiva desde o primeiro trailer ah, até legal, o final. Ah, legal, legal. Vamos, vamos lá. Os trailers do GTA, vai. Vamos lá. Bora. Ó, o Gitec eu mais gosto é o 5, mas de música é o 4. A música do 4 é a mais impactante pra mim. A música. Muito que assim, eu já tenho a ideia, só que eu não sou capaz ainda de executar não, e, com o que e, eu tenho. e o logo é igual do GTA 1. Desde o GTA 1 é as é, me é. mesmas letras. É, né? mesma Poder. letra. Muito maneiro, hein? Ritocage É, teve uma. Não acreditou esse vídeo aí, junto uh -huh. Agora junto, vem né? o bônus que o Mikari mandou, que o GTA London de 99. Ah, tá, o London. Ai. Ah, boa, boa. Ah. GTA London. Que tem o um 61 e o um 69. Tem os caras correndo com calça a boca de sino, <laughs> Que foi tipo um. Como se fosse um DLC pra época. Era uma. Caraca. Um standalone, né? Caraca. Olha isso aí, cara. Não, olha, olha. Isso. Eu, eu, é nisso que eu piro. Os lobos, lobos de é, antigamente. eles usavam Os o nome lá. da cidade, né? Olha o tamanho da testa do maluco, maior que a minha. É mesmo. Caraca. Olha, eu acho que é um bom embate, hein? É um bom embate. Nossa, bom. Que é é, a, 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 a entrada dele tá igual. Ó, esse, era o, esse é um lobo clássico é, também, o é um é, antigo. Uh -huh. Com esse fogo. Você vê que eles foram mudando depois também. Caraca, mas tá qualidade péssima esse também, é muito velho. Esse é trailerzão mesmo. É. A é a Tinha até rumores um tempo atrás, mas morreu na praia aqui junto. poderia ser na Europa o próximo, lembra? Circulou uhum. isso também. Eu acho que não seria legal. Não. É, eu também acho que não. Eu acho que esse GTA sair dos Estados Unidos dá uma miada. Uhum. É, é. Porque eles são peritos é em saber isso. o que criticar. É isso. Quando você vai para outro país é difícil, cara. Exato. É difícil você saber o que bater, o que Porque criticar é o que paródia, que sátiras vai fazer. Você mexe em aspectos culturais, é, né? É. Muito forte. Olha isso. Esse é o logo mesmo, esse é esse Com é. a bandeira. É esse é um, foi um GTA um pouco mais noir, assim, tipo, mais charmosão. Cara, é assim. louco que no trailer eles estão matando aleatoriamente as pessoas, sabe? É? Não, é, não tem história, tipo, é. fica à vontade aí matar a galera. É pra época isso era tipo, oh, que que hum. é isso, né? E eu joguei bastante os GTAs antigos, assim, eu, mas não, não levava a sério. Ah, já era, ah, mundo era aberto, né? Não, é. não fazia uma missão do é. eu, eu fui eu assim fui. até o San Andreas. É. é. Ah, é, tem e o Dar GTA esse Scut, é, é que eu tenho, Scutch, o Scut, mano. Que vem com o. Com, com o GTA Londo. Caraca, que doideira. não dá nem pra entender o cara, o inglês com falando que so o sotaque muito pesado. Às vezes é o um americano fazendo sotaque forçado, também. Também. É também. Toscão mesmo, sabe? Vai lá, agora o é GTA 2? É GTA 2? Vamos. Que se passe em Anywhere City. Nossa, oh, caraca. Aí já era ah. Rockstar com o logo, mas... Isso é tá né? Sirenes, polícia passando. DMA... Nossa. Ah, e esse, esse é o que? Esse é o live, live action? Live action é, Esse é foda é, Que também. tem o cara pulando o carro, é, correndo uh -huh. Que é esse o é, foda. O, o Ai, é Esse aí foi feito com filmagens, né? Não, A lá, esse esse é o protagonista é Esse não é ninguém É, Esse é protagonista, o protagonista, o loirinho Que é o que você controla no jogo Nossa, parecia até o Foguinho É, GD, né? <laughs> que GD. legal Olha isso, cara <laughs> Ele é o grande ladrão de carros ah. o, o, o loirinho E tortura também, hein? É essa época aí, meu amigo, mostrava de tudo. Cara, isso era. Isso no videogame Nossa, era louco, um absurdo, É, aí hoje em dia. Pô, cara, os caras filmaram aí, como é que pra é botar no jogo. Como é que é hoje em dia, homem? Ô, você metia a tortura, tá? Hoje cara. em dia você mostra. Isso? <laughs> Eu não sei como é. Os Aibatsu, né? Os Aibatsu era. Olha a cara de bad boy do maluco. Pera aí, mano. Ah, gangue? Muito legal. É, pinta o carro. Pinta? Pra, pra disfarçar, né? Olha o chefão ali, ó. Você viu? É. Tum. Parece o Ronaldo Giovanelli, velho. Pra você ver do, como... do jogo aberto? Do jogo aberto. <laughs> pra você ver como Breaking Bad se beneficiou muito de GTA, né? Better Call Saul se beneficiou de GTA. Oh. Mataram o cara. Oh. É, hoje o logo já ainda tava diferente também. Oh. Mataram o cara, mano. E aí o GTA 3 foi a grande revolução. Né? Muito legal esse trailer do GTA 2. 3 GTA 3. De 3D, né? Gamespot. Hum. Esse sim foi o que estabeleceu o logo Grand Theft Auto ah, que a gente vê até gente hoje. É. Liberty City, né? Ó, oh, tipografia. Aquele é Flatiron né? oh, Building, Deus aquele... Tá. Das... Parece um triângulo É Cara, isso pra época. Não, completamente insano Entendeu? Completamente insano É por isso que eu gosto muito de GTA 3 até hoje Eu é platinei essa é. bodega desse jogo no, no Trilogy aí trilogy horrível Eu platinei Eu platinei com gosto E eu vou platinar de novo na versão de Play 4 E pegar meu G também Não Versão de, de Play 4? Tem outra platina E a de Play 5 tem outra Não, achei que você tinha feito em outro local Você fez primeiro no 5 Depois agora você vai fazer no 4 Isso É, isso. é ah, tá. mas no Play 5 tá, tá. Entendeu? É, eu jogo a versão de Play 4 Filtrinho de Instagram? Tu. Uhum. lá Caraca, muito louco. Eu Não. Fazer. É, é, é você, você tem que meio que rebobinar a sua cabeça pra aquele tempo e sentir o raio. Ah, mas eles atualizaram as mecânicas, então. É. Ah, tá bem mais boa. Tá. Olha essa cidade, que. Pontinho, lá. né? Clássico explodindo de fundo e eu saindo, uma da faca. É, é. é isso. É. Bom, agora é o Vice City, né, Aham. De... Uhum. Ah, o Gil tem um treino do Vice City, já foi bem. Foi é bom, mano. Vai ser aí. Muito bom. Aí, ó. Dois, data. Dois, dois, cara. 2002, cara. Mas eles falou. mal eles sabiam como o hype que, que é por data foda. hoje, né? Que uhum. foda. Na época nem tinha esse hype de data que existe hoje. Né? Aliás, uma curiosidade. Eu ganhei um Play 2 do meu pai travado. Tá? Uhum. Dei travado e era o caixotão. Nunca vou esquecer. E o único jogo que veio com ele, original, do Play 2... Foi GTA Vice City. Ah, oh, e foi o único é. jogo que eu joguei por anos, Porque por até apareceu desbloqueio. Um desbloqueio, sim. E aí, e ainda meu pai comprou na loja foi... Paga Nós. Matrix ou Magic? Foi Matrix. O meu depois, primeiro foi Matrix, é, depois Magic. Foi pro Magic? Não, é. o meu foram todos Matrix. Aí eu peguei os Slims, aí foram Matrix também, porque era o mais conhecido, onde é, eu morava, Matrix pelo era menos. Mais seguro, né? é. Usava o Matrix. É, é muito doido isso, cara. Que? Agora é o San Andreas, é né? vai. Cara, e olha como é louco. O nome do desbloqueio é culturalmente forte entre os jogadores. É, sim. Isso a galera, é muito louco. A galera que desbloqueou aí sabe o que é Matrix É mais que, que critico, nem o do 360, que... tinha o um ah. LT. Esqueci é. agora, ó. é pra ajudar mais. Mas, Mas tinha, tinha os, do... os LT, alguma coisa tinha. O Game Shark do DS também. Cara, você vê que as animações evoluíram muito já, né? Nossa. Olha. Você vê que é mais safado esse treino, né? Isso, cara Esse treino é mais. Mais safadão, É mais cara. atiradão, é mais atiradão. não foi muito. Olha que foi, louco foi muito transcendental, no esse jogo, cara, foi transcendental, transcendental. Foi. transcendental. Esse aí é a palavra. Vinewood. Ah, lá. eu chamava o Vini, aliás, eu chamo até hoje de Vinewood. O Vini Munho. Eu registrei no meu celular Vinewood? como Vinewood. É. Vinewood. É, você conseguia subir nas coisas, né? Já, é, já nada, tinha essa, animação é... de subir, exato. Maravilha. Melhor, né? Isso. É, Esse é um jogo de gangue, né? Meu, é de né? gangue é. de rua, meu. Ó, ele conquistou a casona. Mostrando pra você que você consegue. É, é. engraçado, né? A musiquinha não tinha ainda, né? É, eu acho do... que só revelar a música tema vinha depois. Depois, né? Outubro você não revelaram a música tema ainda, do 6. de 2002, outubro, né? sai em 2004. É. Eles gostam de outubro, né? Eles gostam. Por isso que eu falo que outubro é um mês. Nossa. A GTA 4. Esse daí é o Liberty City Stories. É, Liberty ah, Vice Liberty City, City, Story, Stories. É. Vice City Stories, tá. É. Pra PSP. Ainda tem o Chinatown também, vai ter aí? Ó, oh, Liberty, Liberty City, City Stories. É. É, Aquele tá. ali é o Salvatore, e você joga nesse jogo com o Tony Cipriani, cujo nome foi inspirado no protagonista do Sopranos, que se chama Tony Soprano. Soprano. Que uhum. se inspirou GTA 3, inclusive, né? A, a, a história da família Soprano inspirou o GTA 3. Assim como Scarface se inspirou o Vice City. Que o fez tem o próprio jogo, inclusive, que também é bom, tá? Uhum. Joguem. Tony Cipriani. Tem aquele outro jogo, tem um jogo o jogo poderoso de a que era maneiríssimo. Muito bom também. esse é, jogo, de mundo tinha o sistema, um sistema de interrogar que você uh -huh. podia, né? Esse jogo e é muito bom. E o sistema de, de propriedade também maneira. Propriedade maneiríssimo, Isso, aí você jogava o encame lá. Esse jogo é muito bom mesmo. Mas olha é, realmente, hein? Jogo muito bom. agora. Esse jogo legal deu até uma vontade. Você evoluindo nos ranks da família, né? Isso. Olha lá, Cipriani. Cipriani, é. é que Cipriani é um cara que você faz missão pra ele no GTA 3. O Claudio faz missão pra ele. Uhum. Uhum. E ele te ajuda, entendeu? E aí você joga com ele. Mas, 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 mas teve depois do Play 2 isso, porque eu lembro teve, que eu, eu não porte. joguei no PSP. Tá. Teve port, teve. Eu tenho ele de original de Play 2. é o Natal? Ou vai ser Stories Vai é. ser dava jogos né? Esses né? jogos daí eram possíveis, né? Esses aí, é. com esse escopo, esse tamanho, eram possíveis. Bom, depois do Vice City Stories, então veio 4. Ah, ele é um bem mais pesado. É. Ele não é tão zoeirão quanto os outros, né? Agora tá mais bonito até o, a qualidade. É. Esse é qual? Ah, é o Tchaton War. War. Wars. Tchaton Wars. Foi lançado pra. O DS. Depois né? foi portado também. Tem, pra... tem, tem pro, pro. Da Sony também. Eu, eu joguei no DS, mas ele é 2D, né? É de, de cima. Aviso. Ele é, ele se passa em Liberty City também, né? Esse eu também não, não toquei, não. E não, ele, é ambientado ele é legal, no... viu? As missões são legais. Ele é bem divertido, é. bem divertido. Porque eu, <laughs> eu é. <laughs> Porque eu lembro que na época eu jogava Sleeping Dogs. É. <laughs> Sleeping Dogs e nada. Sleeping Dogs é muito um bom, bom. também. Eu tenho esse jogo, o cartucho dele. Sleeping Dogs que não teve um 2, né? Mas merecia. No Sleeping Dogs é muito bom. É aí. E tinha uma mecânica de combate muito boa, tá? É. É, o combate é. era bem Sleeping legal. Dogs. Melhor do que o do GTA, inclusive. O combate ah, é. de porrada, né? É. Agora vamos. Dindo, o outro tá tirando, você. Mano, Sim. mas, mas e, o que, tem que, que você isso? prefere? Três... Não tinha física, dá pra atravessar. Eu atravessei a parede, consegui entrar pra, pra passar Fazer a missão a... O inferno. Ó, oh, Dava, detalhe. Ainda tem bug até hoje. <laughs> não, tá? segurei esse, não vamos ver, não. Até hoje tem uns bugs. Porque essa porra. De... Até hoje, né? Essa música aí vai acabar dando um é, flag. E a, a flag, gente já, já viu bastante GTA flag. 6 legal. O que mais temos? Ó, oh, temos o Lego Fortnite. Opa. Ah, tá. Agora. Não, não. Ah. Vamos, vamos então para o... o Game Awards. Depois a gente vai pra esse aí. É. Os trailer do Game Awards. Ah, boa, boa. É, mas eu vou, mas eu vou, eu vou pegar a lista aqui e vou dizendo qual que a gente vai ver, né? Porque foi muito trailer e não faz sentido a gente ver todos. Né? Uhum. É, então vamos dar uma olhada, deixa eu ver aqui. Uh, pega o do Kojima. vamos começar com o do Kojima? O, o D. Boa. Mas aí não tem a apresentação deles no ponto. Não, não, é né? o, só o trailer. Só o trailer. Ah, vamos! O D. Agradecer a todos vocês, galera. Bom demais, hein? Muito obrigado a todo mundo que tá aqui, não esquece de. Se inscrever aqui no canal, deixar o seu like. E se você aqui no YouTube tem Twitch Prime ou Amazon Prime, deixa o seu sub lá na nossa Twitch, que nós estamos ao vivo também. Manda aí no, no chat a galera aí o link da Twitch pra galera entrar lá. Tem uma galera que tá assim. É. Tem uma galera que tá bem. Bem fixa com a gente na Twitch também, a gente tá aumentando a galera que fica lá, legal, porque tem gente que prefere assistir pela Twitch, normal. galera da Twitch. Então, não, o chat da Twitch é, é, bem invencível. Melhor, né? é invencível. É bom, então, bem melhor, é invencível. Então deixa bom, o like bom, lá demais. e na Twitch tem Hype Train, na Twitch tem um monte de coisa que não tem e no o, YouTube. o mano. Dave, o que o um membro e agora o sub ganham do Flow Games? Então, você sub, né, ou membro aqui do YouTube ou sub na Twitch, você vai ganhar acesso, você tem acesso ao nosso grupo do WhatsApp exclusivo. A gente vai Boa. fazer um novo grupo, porque o grupo principal já encheu, tem mil pessoas. Encheu? Nós vamos fazer um Esgotado. novo grupo, tá? Um novo grupo uhum. para todo, para ter mais gente, tá? Então, assim, é, você já pode entrar no nosso grupo exclusivo do Discord, se você é... O, é bota a exclamação Discord aí que você vai ter acesso, entra lá e aí você conecta a sua conta tem uma aba exclusiva lá pra quem é membro ou sub, mas em breve terá o grupo do WhatsApp pra terá, vocês também. Terá, Boa, terá, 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 terá. E lembrando terá. que quem, vo... quem foi sub da Twitch, quem é membro do YouTube, votou no nosso Flow Games Awards, tá? Então tem vários benefícios que a gente vai adicionando. É, não tem marmelada vocês. aqui, o público participou. O público entendeu? Participou. Aqui o povo tem voz. Entendeu? Ou hum. não? E foi maneiro. Ah, foi incrível, claro. cara. Incrível. Tá merda. Obrigado aí, rapaziada. É, ah. Então, deixa seu sub aí, deixa seu like aqui no YouTube. Obrigado. Esse aí, ah, o OD! Esse é o OD, galera, o jogo chamava Overdose, boa. tá? Nome bem é um nome bem um É um nome que é um, realmente é um nome pesado, né? <laughs> é. É, então, assim, Ele eles é. mudaram só apenas para OD. <laughs> que, né? <laughs> Mas eu entendo de fazer isso justamente, cara, pra, pra questão de busca na Google claro, e tal. Isso é, realmente, é, claro. Realmente, né? Outra é verdade, coisa, cara, A maioria é verdade. Das, das plataformas coloca isso aí na lista negra automático. Palavra, exatamente. Então, foi, foi sábio. foi sábio. Boa, boa. Eles botaram o nome OD. Tá. Tá. E aí isso aí é sinistro Que nem no jeito Cara, eu, eu tava A gente ficou aqui na dúvida Se o que tá aparecendo são eram os atores Ou se era É, não É impressionante É assim. impressionante. impressionante Então impressionante. taca aí pra gente ver Vamos ver Padrão E Exclusivo da Xbox, é da né? Xbox, é É, Mas é pelo som, né? Ah, isso aí já dá um arrepio gente. Não, já. cara O bagulho tá totalmente assustador E olha que nem tem tanta coisa assim, né? The hungry purple dinosaur the kind zingy fox, the jabbering crab, and the mad whale, and started vending and quacking. É, eu, dá um pause aí. Essa menina... Vol, volta volta me... aí, volta aí. Essa menina... A gente ah. não tem uma legenda disso aí não, porque eu queria ver... Porque eles falam a mesma coisa, né? Entendi, Essas são várias palavras meio desconexas, mas... Vamos, vamos tentar, vamos tentar traduzir o que eles falam aqui? É, a primeira menina que aparece, volta aí. É a menina que faz a... Eu esqueci o nome dela, mas é a menina do Itch. Do filme. Isso! Itch. É, é a menina do It. vocês é, então, é né é. que ele Ela faz uma ah, das principais é. no It. Fez... A menina do, do grupo Ela lá. Fez uma, do grupo. uma série com a Amy Adams também. Ah, é. É. Então, então ela... vamos tentar é, traduzir o que ela fala. Vai lá. Dá o play aí. E vai parando. Conf... Ah, tem... E vamos parando pra gente tentar entender. Acho ah, que não, essa menina tá não, muito não diferente. Cara. Eu, tu, a legenda ajuda também. Ei. Ah, tem o auto-translate aí. Bota português então, vamos ver. Boa. Caraca, um milhão de línguas. Aí, português. É. Colocar a língua persa? Não. Pô. Olha, Eles vão não usar, usar inteligência artificial pra fazer essa legenda aí, pô. dinossauro roxo comeu a raposa gentil e picante. O caranguejo tagarela e a baleia louca começou a vender. E é, cracking, é muito né? Cogima, mas, né, não você é, é, mesma coisa. é É a coisa. Cara, seu é um nível de expressão facial... É, insano. Insano. Ah, olha o olho enchendo de lágrima. Olha é. a boca tremendo. A boca tremendo é absurdo Não, né? E o olho dela, né? olha o olho dela, a cor. Hunter Shaper. Caralho, Cara, velho é assustador. Velho assustador, uh, mano. E também é um ator que eu já vi uh, em alguns lotões. É, eu, eu eu um ator. Também, eu, assim. eu, eu também. Eu não, não lembro o nome dele, mas eu vi. Então, dá um pause aí. Você consegue dar um zoom no olho? Pra gente ver que reflexo é esse que tem nesse olho acho aí? Acho que ele tá vendo um TP, né? Mas na verdade não, é. um... parece que é um uns é, negócio assim. Tem uma um símbolos no, no é, nos mesmo. olhos, não, na retina ali. Cara, é assustador isso aí. De, isso de, aí de... São, é a iluminação do teto do estúdio, né? Dá pra ver que. Ah, são várias luzes, é, né? Tá e... bem refletido. A iluminação do teto olha lá. Olha os detalhes no nariz. Os Caramba, do pelo teto. no nariz, moleque. Olha isso. É. Que loucura, hein? Caramba! Vários matriculados, assim. Sinistro. Vai, vai lá, continua and started bending and oh, Cara, tá maluco isso aí. Tá maluco. Olha a cara de pânico. Não, e olha... O vozerio. É, ah, o, o olho... O, né, a pálpebra... Ela uma passa abrindo. alguém, A é. porta, né? Olha ah, lá, tá a porta? Tá parte, Nessa parte, tá o louco. olho é, é o destaque, tá? Nessa parte, o olho é o destaque. Tá louco isso aí, a, a porta é. abre no olho dela, ela toma um susto, né? Tá maluco isso aí, galera. Foda demais, tá? Você vê, um pouco mostrou. Foda muito, demais. Né? Não, e, e o detalhe, a musiquinha, só o piano, as duas notas de plim-plim, plim é. Agora. Fazendo, criando a, a, a atmosfera de horror, né? Agora, deu pra entender alguma fundido. coisa que eles disseram? Dinossauro, não, não. dinossauro, dinossauro, dinossauro em tudo. É, é raposa, a mesma coisa fala a mesma coisa. Alguma coisa de cadeia é, e aí, alimentar. E, e aí tem uma coisa, assim, que é muito importante também: que junto com esse jogo aí vem o diretor dos filmes. O Jordan Peele. Né? O Jordan Peele. O, Jordan Peele é. o diretor dos filmes Nós. Corra Pô. e não não olhe, tá? Esses, é. esses filmes são excelentes filmes de terror, são... muito focados no terror, é como é que eu posso dizer, físico, mas também é. no terror psicológico. E tem o umas Corra, críticas assim, Sim, hum, o Corra, né? ele é um filme muito focado no terror psicológico, né, que, que, que não é um terror é. sobrenatural. Exato, é, não é, exato. exato é, é. E assim, o que eu gosto de Jordan Peele são as escolhas dos atores uhum. que se entregam Nossa, 100% assim. e é assustador realmente os filmes. Agora, esse jogo, pelo que parece, vai ser num esquema também anti down de escolhas, pelo menos o que eu entendi. Uma coisa mais talvez. O Lucas né? não falou, é verdade, mandou 5 reais aqui: ó, barulho do contador Geiger no fundo. Que é, é um, um aparelhinho que mede radioatividade. Aquele, aquele clique é. de tec tec, tec, tec é, no fundo tec. assim, né? É, que Aí, a gente ouve no é, Fallout. Tem a ver com, é, com é. radiação. Exatamente e tal. É isso. Exatamente. Exatamente isso que a gente ouve no Fallout. Uhum. Exato. Quando a gente está se aproximando de áreas radioativas. Agradecer aqui na, no Twitch que temos novos subs. O Lu, Lua a raiz acabou de virar sub aqui. O Crisos 7 também virou sub. Muito obrigado, tá bom? Jurassic Park. Bora? Vamos lá. Pode virar play aí. Esse me empolgou, Ó, oh, o Hammer fala gameplay. Acabou de virou, virar sub. Muito obrigado. Esse é... O quê? Esse aí? Jurassic ah, Jurassic War. Park. Legal. Que vai ser esse um jogo diferente aí de Jurassic Park, né? Lugar, parece legal. legal. Eu gostei também. Também gostei. Isso parece que vai ser um jogo de aventura mesmo, né? É, e que vai não... me contar a história com é. outros personagens, né? Porque Can o personagem que aparece me? aí não, não tem... Esse é Dr. Maya Joshi. Eu tenho um pai na Isla Nublar. <laughs> gráfico muito legal. Muito é, mas é aquele muito negócio: bom. esse gráfico é um muito, vídeo feito, né? É, é pra renderizado. É, é então, assim, pra renderizado. É. Mas mesmo assim, tá muito bonito. É, eu confesso pra vocês que aí já não me pega muito porque eu não sou um grande fã do, dos filmes e Como não? também não curto só. Ah, é, Você é de bruno. Ah, não, curto dinossauro. eu Acho. É meio mesmo. Busco, é. Não, eu gosto só do não primeiro gosto, filme na né? verdade. Cara, eu o jurassic gosto park ele não, não, eu não né, é. O, o filme é grandioso demais. Isso aí, sem dúvida. Não é que eu não sou muito fã mesmo do filme. Então o jogo, sei lá. Tem, é tipo é... do avatar pra mim. Sacou? Uma coisa meio. É tipo do avatar. É... A galera que curtiu vai amar e tal. Sim é. Isso aí pra mim não chama muito. Bem diferente. <laughs> É, eu acho que assim, a gente viu o jogo de estratégia lá, o de montar parte, o Evolution, né? que é muito legal. Mas a gente quer ver um jogo de aventura, né? É, é. sim, total. Esse é o lance. Porque eu, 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 eu parece combinar mais. Né? É. Nossa, o Raptor, ele cross ali, né? É, e não, deixa o pessoal é, é O que, que é isso, chat? O que, que é isso? Eu que que tô ligado. Eu vi ontem e falaram a mesma coisa. Não, chat. Porra, Douglas, cross chat porque eu não gosto do teu filminho? Vai pro inferno, não gosto mesmo, quero que você se dane. Agora ele gosta menos é, do. Ah, não gosto de me não, não. muito Ah, e essa parte. Eu, eu não teria a batalha, ele lançou. É ligado. Lançou, a... lançou. Aí ó, aí. É, mas agora mas essa gameplay então, não sei. É. Tá parecendo bem montado essa gameplay. É, tá bem scriptado mesmo. É. Survival. Survi então, survival me leva a crer que também pode ser alguma coisa relacionada a um co-op com é, recurso de sobrevivência verdade, e etc. Aí, não... Ou uma aventura single player, eu queria que fosse galera um quero, quero agradecer aqui O nosso querido Vendo Fogão Três Bocas Acabou de um, virar grande. sub aqui O Hammer Gameplay também virou sub aqui na Twitch ah, Muito Vendo obrigado Fogão... Vamos ver o do God of War agora? O, Ven... o Vendo Fogão é um membro clássico Isso Do, do Flow Games no, no, no YouTube ah, é? Agora ele virou na Twitch Ah é, é verdade, Vendo Fogão é ah, Esse, é. aí mesmo. Ah, esse é. do God of War dá o doce tira no final <laughs> Bom, agora é Vamos ver um pouco melhor, né? É... Eu achei incrível. Oh, oh, a confirma a idade aí, por. pô. Confirma a idade aí. O Diogo Alves acabou de virar membro. Gustavo Gustavo Fogácio mandou 5 reais. Obrigado. O CNPJ Love mandou 5 reais. Não. É. Cross, nunca esperava ah, esperar mais Ah, não. Ficou aqui. Maluco. Tá aí, Será que, que ele vai? Será que ele vai? Pois é. é tá, tá logando aí, né? Ih, ah, é. e... vai ter que pedir aí, ó. Vai. Chegou aí, hein? Chegou aí. Libera aí, libera aí, o Tony. A gente tá. Ó, lembrando ah, a galera a aí a gente... da Twitch que todos os comandos que tem no YouTube tem na Twitch. Então a galera da Twitch também pode interagir, tá? Todos os comandos para zoar: o Fenicão, ponto de exclamação Cyberpunk, ponto de exclamação Valve, tem o ponto de exclamação Mika, tem que tudo isso? aí. É ponto de exclamação Cross. Oh, ah, não. Eu já falei algumas vezes. Eu não sou esse fã de Dino. A galera, acho que eu, porque eu gosto de Resident, eu sou muito fã de Dino Crys. Eu Sim. não sou muito, não, cara. Eu nunca. Eu sempre fui mais do residente, eu, uhum. eu não sou fã de dinossauros, gente. e pior, sabe o que é? Eu tinha amiguinhos na infância que eles tinham aqueles dinossauros tinha. de borracha grandão, uhum. tá ligado? Tinha vários, assim, o pescoção, no banho. tinha o T-Rex, aquela, aquela. <laughs> no banho. No banho, com, com os dinossauros que você fica na banheira ali, ó. É bom, legal, eu um não brinquedinho. era rico, não tinha banheiro, né? Então... É, não, eu também não, eu só via nos filmes. Uhum. Mas hoje, em compensação, dono da Dota. Não, qual é? Hidromassagem. Não, pior que eu nem é... tenho, cara, eu não tenho Tem hidromassagem em casa. na sua casa. Tem se eu me mudar. <laughs> oh, se eu me mudar. Ó, oh, bom. Qual, qual foi a cara que a gente tomou banho outro dia? Não foi na casa. <laughs> tá <bom. risos> Vai. Vai lá, agora eu for Ragnarok, vamos dar uma olhada. Valhalla, né? O DLC do Agora Playstation Studios. Cara, consegue aumentar um pouco o volume? O meu tá no máximo aqui, eu não. Um... Aí, para aí, ó. Eu vi a galera falando, tinha gente dizendo que esse trono era o trono do é, Kratos na Grécia. Do... Hum, Mas aí o povo apurou melhor e viu que trono. isso aí parece mais o da, das Valquírias lá, do, do, do... Conselho lá é, das Valkyrias e tal. Pode e tem a ver ser porque Valhalla. Valhalla é, é o. É. Quando os caras morrem em batalha eles vão pro rala, né? É. Aí eu vi gente especulando que talvez o Kratos foi para ir para resgatar o Thor, tá ligado? Sim. Então, né, vamos, vamos ver. ver. É porque ficou um pouquinho aberto, né? Questão do mio Isso, isso, tem várias né? coisas, né? Enfim, vai lá. Mas claro que vamos jogar, milody, né? Melody, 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 Mais mas... do que você na sua casa com a morena. Que? O cara foi é muito bobão achando homem, que era eu, né? Eu, né? Eu, né? Não, com a armadura oh, bufada. Oh, que as está as não. As é. as não Lembra nada desse lugar? Não sei português, não, né? Oh, tá. É mesmo. Nada que possa nos ajudar. Ah, então o Mimi já foi, Valhalla. Ele conhece, né? É, o Mimi ele conhece. Ele é. conhece né? é, é. já veio aqui no é. flow games, tá, rapaziada? É, é. O é. Mimi já veio. É. Ele, ele conhece incríveis. até nós. Exactly o que, que a gente tá aqui? Conhece a história. Ai, volta história. aí, volta aí, volta aí, volta aí, volta aí. Volta aí. Volta. Volta na parte que ele tá andando. Não, não. É, volta... Ó, então. Aí pra ver a parada do Rogue, né? Você tá é. vendo nessa cena que ele tá com uma armadura brilhante, tá uh -huh. vendo que o machado tá todo dourado, não sei o que e tal. Agora passa pra a hora que ele tá andando assim, entrando na parada. Oh, that would help us. Aí para ah, aí. Aí você tá vê aí peladão, que cara. tá, tá, né? O peladão. machado tá é, simplesinho. Sim. Que... Então é a questão do Rogue, né? Ele vai De ele, pegar um ele vai chegar, diferentes. a gente vai, é. vai vai chegar com o Kratos. Não, provavelmente não vai ser o Kratos que a gente termina o nosso jogo, oh. né? vai e... ser um com um básico e você vai evoluindo é. conforme você vai avançando, né? E tá escrito um negócio ali, ó, em cima da porta. É, Podiam eu não... traduzir para não... nós. Eu não runas aí, né? É. <laughs> Caralho, só tem vagabundo ridículo. Ele sabe o foguinho ainda vai ficar escrito ali. Boa, eu não entendo o mas é eu... foda. Ué, aí eu achei que ele tava indo pra outra outra mitologia. mitologia é, isso né? é, é, eu não nego, é, nada é, não, eu não, não, eu Nada a ver Não achei mesmo. Não tá imaginar isso. isso. Mas você viu, ó, diga por que, que a gente tá fazendo isso. Então, tem oh, tem alguma história aí, né? Tem alguma história aí, né? Deve encarar isso. Né? isso. E ele volta, ó. É, é um sistema. Let's Pô, isso again. é bem Returnal, tá? Isso é total Returnal. Uhum. Que é Rogue, né, Domínio? Né? E é, você vê que é. toda hora ele tá com a armadura é diferente, diferente, ele tá Hulk. com... É. Aí ah, é, tá tudo, né? A gameplay do Returnal é excelente. É, é muito, nossa. É muito, massa, agora, é muito. O shooting dele, o gameplay dele Aí volta aí, esse é o Ciclope, que a galera falou, cara, o Ciclope não é da mitologia grega? Né? É, o Ciclope me deixou intrigado. O também. Ciclope me deixou intrigado ah. também. Né? Essa... E é parece no final de propósito. É, oh, opa, né? Será que vai ter alguma coisa em relação à mitologia grega é, e tal? Né? Acho que seria legal. E se tivesse uma, alguma. porque acontece? O Hades, para mim, e eu, eu gosto pra caramba de roguelike, tá? Mas o Hades para mim é o melhor rogue. Por quê? Ah, é. Bom, as mecânicas são incríveis, a, a gameplay é foda e tal, não Mas as, eles conseguiram fazer um rogue que a história é muito foda. E que a, a questão de você morrer e voltar faz parte da história. É, cara. cada jogada é. te recompensa muito a galera muito tá falando que a bem. música é do, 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 do antigo? Do antigo, é. É? É, tan, dan, dan, é do antigo. Putz, fodido, hein? É do antigo. Eu quero, bom, a gente vai ver em breve. É. Semana que vem a gente vai ver já, né? É do né? Kratos na Grécia, é dia 12, essa música. Né? Dá o play aí, continua aí. É dia 12. Zagreus. Zagreus, Zagreu, é. Zagreus. Então vamos ver isso aí, né? Vai, Zagreus. Vamos ver se vai ter uma conexão. Eu quero entender o Valhalla, grego. né, rapaziada? Quem não sabe, o Valhalla é meio que o céu dos nórdicos, vamos colocar assim, né? Então você precisa é morrer vida. em batalha. É, é, quando então quando você é que morre eu... sendo corajoso em batalha, as Valkyrias passam pra recolher os corpos, né, dos, dos guerreiros e levam justamente pra Valhalla. Agora, o Kratos morreu? É, então. Essa quê? é a questão, né? Ou ele pode Sei. navegar por isso. O quê? Entre por mundos? É, é, pode ser. Foi pra Helheim, é. foi pra... Foi pra foi é, pro... o, que, o que eu quero ver nesse... Modo grátis aí que vai ser disponibilizado, é uma conexão legal de história. Uhum. Não, eu, eu acho, eu sei que a proposta é ser algo bem arcade, já deu pra ver. Uhum. né? Ou seja, você liga e sai jogando, claro que vai ter um contextinho ali e tal, como que o Cortes foi parar ali e tal. Mas eu quero ver, a minha chavinha quando eu for jogar isso é ver se vai ter algum tipo de conexão de história. Uhum. Ou que se isso vai, de repente, montar algum tipo de terreno pro futuro da franquia, sei lá. Não vai ser algo, acho que, muito grande, mas. Enfim, é a parte que me interessa, né? Aí vai ter a, o David the Diver com o Dread achei ah, isso muito foi legal. esse aí. queria que fosse dentro do Dread isso, porque eu ia jogar no Xbox. Porque não, David The Diver não tem pra Xbox ainda, infelizmente. Não, né? David, é melhor. Não, não, peraí, peraí, é vai. melhor. Só é. uma coisa. Eu falei aqui, né, que é. Valhalla é quando o guerreiro ele morre em batalha, né? que Porque tem muito disso. De quando os guerreiros humrosa. nórdicos vão morrer, é. eles pedem a espada. É. Isso. É. Porque eles querem morrer com a espada na mão. É. Justamente uhum. por isso. E aí eu disse que as valquírias passam para levar os corpos. Só uhum. que o Kratos arregaçou todas. É, <laughs> é. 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 é verdade. É. Qual que sobrou para levar os guerreiros para Valhalla agora? Nem, nem a mano, rainha. Eu, Cle... é. nem a rainha, né? Então ele conseguiu navegar, né, pelos mundos, Ah, não, né? no... sobrou a Freya. A Freya é a Freia A porque no não. Ragnarok você caça outra Valkyria. É, tá sim, ah. sim. É animal, aliás, ah. isso. Mas o David Diver é melhor ser no. O Dread é melhor ser no David Diver, porque aí dá pra jogar no Steam Deck. Ou ah. no Switch, que tem pra Switch também. Tem pra tem Switch, pra é Switch, verdade. É. Mas vai, continua. É, mas eu vou pegar uma save Dave the Diver, né? Eu vou esperar é, chegar é, tá assim, no ó, no Xbox. é que você vê que toda a, a atmosfera. Então parece que o Dave vai pra terra do Dread. É isso que parece, né? É. é. Pareceu que sim. E eu quero jogar o Dave, Por cara. Por quê? Porque no Dread. O... Porque os bichos é, são os, bichos são são diferentes. os a casa, Não, os bichos são os bichos do Dread. As é. anomalias, que são os bichos é. diferentes é. e tal. Não, muito foda. O Dread é muito bom, né? O Dread é muito bom. E o Dread é tem essas coisas que são os peixes. Anom... As anomalias de peixe, que são os peixes é. diferentes e tal. Olha lá, o Peixe aberração. Pô, eu quero muito jogar o quando você pega o Peixe. Eu tô esperando chegar pra Play ou pra Xbox. É, pô, eu também queria. Eu também queria, pô. Mas eu não tenho nem. Eu não tenho PC game. A melhor plataforma de todas. É, vamos ver o Hellblade? O team um rogue ali. Quero ver. Você escreveu. Você joga? É, eu vou jogar no Steam um pouco e depois jogar na Xbox. Então Pode ser. Usa até a minha conta da Steam. Então, beleza, vou pegar todas as conquistas e vou platinar esse jogo pra você. Já tá platinando. Largou, lá. No, eu platino com outra conta, então. Hellblade 2. Ah, esse foi Muito bom. Tô bom, esse, 2. Vamos lá. Esse foi foda. Eu gostando desse jogo que eu platinei no Play e fiz o meu G no Xbox. Amo esse jogo. E eu, não é esse, né? O... É, o primeiro. Vamos <laughs> começar a franquia This place of fear and fear. Esse é, trailer, por exemplo, não tá em. em game. É, mas já é em game, agora, agora é. Outra é cara, cara, o que eu gosto desse jogo, assim como a Plague Tale Innocence, é a trilha sonora. A trilha a sonora trilha. desse jogo é absurdamente incrível. É. Uhum. E a atmosfera, é. né? Exato. São jogos atmosféricos. Plague Tem é um jogo atmosférico. Ô, Takeshi, você ouviu? Se dá pra botar a legenda? Queria ouvir o que ela tá falando também. Tá muito bonito, né? Pelo amor de Deus. Oh, pô, é... Não teve a data do jogo do Kojima, né? Não tem. Então acho que nada. Eu então acho que o Hellblade vai ser o grande, vai, grande jogo da Xbox pro ano que vem, né? Vai. Não, então volta aí pra gente vai, ver tudo. Volta, volta volta, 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 aí, volta, aí, volta aí. Aí. Deixa eu só agradecer ouvir. enquanto isso o Matheus neck mandou 50 reais. Ô, louco. Falou aqui, boa noite, homens maravilhosos. Tô em dúvida boa se compra um Xbox Series X. Eu já I tenho. tenho... Para aí, tá que namorou? Porra. É, pode parar. É, eu já tenho um Play 5 um PC que roda tudo, mas vejo o Dave Croz e Mika falando tão bem de jogar em console que me peguei pensando na ideia de comprar o Xbox. <laughs> mas você tem o Play 5, né? Eu acho assim. Olha, é que assim, hoje. Aí é muito pessoal isso, tá? É muito pessoal. Hoje eu jogo as paradas de console, todos que tem. Eu prefiro é. jogar com console mesmo, porque eu jogo no meu sofá. É, no, no meu Xbox. Porque eu gosto do sistema de conquista do Xbox. Uhum. E tem o, o Game Pass, claro, que é uma mão na roda aí. Mas o PlayStation agora também tem o sistema deles. Então, assim, é muito pessoal essa questão. É. Mas. Mas é que é justamente, porque é o que acontece? Pelo PC você também tem acesso ao Game Pass e tal. Então é muito pessoal isso aí, cara. É, você tem que dar uma olhada no que você quer também de jogos que só tem naquele console, tanto pro é. Play é. quanto é. pro Xbox. Todos os exclusivos, e aí a galera do chat pode me corrigir aí. Todos os exclusivos do Xbox estão também no, no, no Game Pass de PC? É, sim. A maioria só, é acho mesmo. que é a, é imenso. todos os Gears, todos os reinos, vou... todos ah, tá. os foros. Over... Ah não, Sunset Overdrive também. Nossa, tudo já virou PC, quanto break também, PC. Quantum Break não, tem PC, um Break acho que não, hein? Quantum Break tem, tem PC, tem? Tem. tem. Não lembro. Mas enfim. Então você tem que ver os exclusivos. Mas e aí, se todos já tiverem. Maioria. Se a maioria já tiver no PC, Entendeu? você já pode abrir aí e testar. Isso, né? isso. E ver se vale a pena. Uhum. Aí você vai de play. Caso não tenha, aí você vai de Xbox. Só que aí, cara, é isso mesmo. É muito pessoal, você tem que ver qual te agrada mais. Outra coisa, você joga com amigos ou você gosta de jogar mais sozinho? Onde seus amigos estão jogando? Qual a plataforma que é? Tem muita coisa, cara. Não tem como definir para você isso, não. Só dizer que os dois são excelentes, na verdade. Vou ficar Sim. aqui de. em cima do muro. Vai o lá. Melhor é Steam. Pode ser. Bora, cara. Esse cara, não é possível. Do you hear it? The of the ones. É, então. E aí, esse jogo, cara, ele é um jogo. Que a mensagem é muito legal, tem uma trilha sonora muito legal, tem um combate muito coreografado, muito bonito também, e tem duas culturas envolvidas aí, que é a Celta, né? E os Vikings também, né? Tá, tá tudo, ela tem um problema, inclusive. É, enfim, que aí vocês têm que jogar para saber, mas, cara, excelente. eles estão indo, assim, nos limites das expressões faciais nesse jogo também. É legal que tem empresas que se dedicam a isso. E é a mesma atriz, né? É, yeah. Melina. Melina. Melina, you're, good. you're good. Mas a senua. Yeah, é, a isso seja. aí já é gameplay, né? Que tá muito impressionante, realmente. A Melina teve aqui, né, galera? No Brasil. Com a CCXP. Bem visceral mesmo. É bem visceral. É visceral. Gore. E esse jogo tem uns puzzles também, assim tem. Que você tem que resolver durante. Tem um que é de reflexos. É. Nossa, sim. Aquele dos reflexos é animal, cara. É São puzzles bem pensados, né? Sim, bem construídos. Sim, sim. E Aí que não tem... quebram, né, o ritmo do jogo. Você lembra né? ali pro final da árvore que tem um que é um labirinto. Sim. Você tem que ir acertando o caminho e tal. É. Cara, é muito legal. E essa coisa. Qual a expressão. Muito foda a expressão. Pesado de viking, é, né? Pesado. Aquela vibe sombria que os vikings têm, né? Aquela, aquela parte mais sombria do, do, da cultura, da, da, da mitologia nórdica, né? Que oh, é sombria. God. Caralho, pesado, tá? Pesado, pesado, pesado. Muito bom. pesado. O, o Matheus Mionek deu mais 10 membros pro chat. Opa. Muito obrigado, Matheus! Muito bom. É... Vamos ver o Black Myth Wukong? Ah, é Ganhou data, né, mano? Esse aí eu só critico, não, eu... É, o, é O Blade, infelizmente, não teve data, né? Só teve a confirmação isso. que era pro ano que vem. É, 2008. Aí é Acrinews. Edson. Black Me tá falando do Renato no Fluminense. A gente já falou disso há hum. três horas atrás. E esse jogo que existe, né, gente? Existe, que bom, existe. cara. E pra mim era lenda, agora. tá? Que tá bonito, pra né? Primeira lenda, ainda só vou acreditar quando eu estiver jogando nesse jogo aí, tá? Ainda é. acho que é mentira. Pra mim é mentira, não existe. Esse jogo tá lindo mesmo. Cara. Ah, vai S lá. Solta aí. Vai lá, vai lá. Black myth for foda. Yet fame still holds sway. glory fades to uh -huh. é muito uh -huh. lá you too want to be a fusão de miho com Game sekiro size? Com Souls, né? Or enfim, or eu não sei, eu, oh, me, eu não good. sei nem definir. Cara. Um pouco de enslaved, né? Por conta do. do, da, do da temática. Da, a da, da temática, referido? exatamente. Tinha que, que so ter uns easter, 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 easter eggs, hein? É. Porque Será que vai ter. Teeth, não, não. Não, Esse Não, o uh, uh, design dos, dos não, inimigos do jogo surreal. É. Cleanse o mundo com sangue e cresça notícias nele. Essa é a sua o Rei Macaco. Rei Macaco. Inspirado no conto chinês. Nossa, esse conto é bem Olha oh, é isso, cara. É coisa isso horrorosa. É incomoda. Não, isso é horroroso. Isso é horroroso. É um bom bom. Isso né? é horroroso. É horroroso. É horroroso. E assim, Sim. você vê a criatividade, uhum. a liberdade criativa pra é. trazer essas criaturas. No design dos é, monstros, do tipo é. rock. a gente vai criar uma coisa grotesca e é isso. É. Mas é e isso e que até, a Front Software e faz, e até, é. É, e até criaturas que são comuns, tipo tem uma aranha que aparece na estrela, mas a é uma aranha diferenciada, não é só uma é, aranha. É, não é só uma aranha, exato. Você imagina enfrentar esse chefe? Não, isso não, é uma coisa você você vai, vai, Mas você sabe o que parece isso, é. isso aí? Isso aí parece um laboratório de experiência. Ai, areca, é, parece uma. Bo... É isso aí. Então, os caras misturou uma vaca com skills, esquilo, esquilo. um macaco Não, muito com um é pássaro. Dólar. É, Pô, tomara mosca. que seja tão bom quanto parece. É, né? é, exato. Que esse jogo é o seguinte, ele cresceu de escopo, de escala, ah, de ambição, marketing que ele tá recebendo, ele tá recebendo incentivo, né? Tem até a Tencent por trás. Então assim, tem pessoas acreditando nesse jogo muito fortemente. E olha como ele tá com uma escala épica, música. Tudo assim. Olha isso, mano. Isso tá incrível. Não, tá Repiozão. parecendo muito foda. tá <laughs> muito, muito foda, cara. Que você... 20 de agosto. Play 5, Xbox Series XS e Steam, né? Tá PC, Steam Epic. Steam Epic. é. é. Vamos ver agora uh, o Blade. Ah, esse eu não vi tudo. Ó, agradecer que o Rodrigo Rossi, mandou 10 reais. O Lucas Film me mandou 10 reais também. Obrigado a todo mundo que tá ajudando a gente aí no chat. Boa. Uh, Blade, é. Isso aí foi legal. Foi uma surpresa, né? Foi. Total surpresa. surpresa. Vamos E ver. Feito pela Arcane Lyon, da França. E vai se passar em Paris, né? O jogo do Blade. Porri. Porri. Sabe o nome que eu acho legal, Dava? Hum. François. François. François? François, que se escreve François. É, François, exato. Escolhendo aqui a legenda. Vamos ver o Blade, o caçador De Vampire X Pode ir? Que aliás tem o Blade da Marvel aí, né uh -huh. É, da Marvel, sim Não, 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 o Blade da Marvel filme. dos filmes uh -huh. Da Marvel é. O Blade Do na... O Blade lá com os Vingadores É Botar ele contra o Morbius não, a gente não imaginava que era Blade, né? Até a... Não, e pior é que ah, tem curioso. Uns, uns vestígios, é, tem, ó. Né? Tem os vestígios, né? Oh. Ele vai... E, mas aí, dá oh. um pause aí. O que deu a entender é que ah. tem um, um countdown pra noite. É. Então parece que... As pá... pessoas estão ah, acostumadas então, já. Então pode ser que... Pá... Então, pode ser porque o Blade não é franceses. Pode é. ser que Paris esteja sitiada pelos vampiros Sim, e o Blade é. foi lá para acabar Sim, com essa não. putaria. E, e, é. Olha só, vamos lá, é. vamos ver. Toca aí. Que a gente não prestou atenção ou ficou difícil porque ó, ele vai pegar na aí ele, ele se, se corta, corta e ele fica com medo ó lá. Ó. É, é, ele, é verdade, esconde, ele esconde, ele esconde ela, é. fica com medo. Ainda pega na cruz. Isso. Cara, a arte relaxa, é muito característica man. da arte do anime, né? Impressionante. Ah, eu não morro, é. relaxa, cara, não meu, eu não, me... eu não é. morro. Caricatura. Aí ó, já começou o ataque de vampiro. Aí ele tem que ir lá. Cara. Aí é bem, é, Vai Tranca aí e ele vai muito nice mais. E aí ele vai sair para caçada. Nossa, legal, cara. E ele e falou que é um jogo em terceira pessoa, jogo de aventura em terceira pessoa, single player, né? Foi falar disso aí, muito legal. Maneiro. Legal terem escolhido a Arkane, né, para fazer, porque realmente esse estúdio, a Arkane Leon, que trouxe Dishonored e Deathloop, que são dois jogos muito aclamados, muito queridos. Deathloop foi indicado ao jogo do ano, Dishonored tem um 1 e dois, estava até com o rumor do Dishonored 3. Então é o estúdio realmente mais de elite, né, aí da, da Arkane, com, enfim, em relação a toda a equipe. Eu acho que tá em boas mãos. Também acho. Né? Interessante. É, o Austin, né? cara? Não, oh, é que o uh... Arkane Austin acabou ficando. O que fez o Redfall. É, mas assim, é... não quer dizer que porque eles fizeram o Redfall que eles vão errar de novo como erraram em Redfall. A gente sempre confia que vai... tudo vai melhorar, né? Mas enfim, bem legal. Gostei. É, vamos. Vamos para o trailer, então, do The Last of Us. Que Boa. ninguém ninguém viu direito porque lançou meio que no mesmo um dia -like, do, do, né? do GTA, Boa. Que... GTA vazou e tal. Do Game Awards é... acabou, então? É, não, não tem mais coisas, mas também não vamos ver tudo, que senão... é. porque tem muita coisa dos membros também. Boa. Vamos, então, ver aí o The Last of Us, que é o modo Rogue, é, do The Last of Us, que vai lançar é, junto com o Remaster, né? E tem algumas coisas legais, eles revelaram é, todos os personagens, é, praticamente todos jogáveis. os personagens jogáveis, e tem bastante coisa. A galera tá falando aqui, por ser da Bethesda, é exclusivo? O Jean disse, olha só, muito provável que é, eu acho que Provavelmente eu acho que é. é exclusivo, eu tá? acho que é, sim. Porque a gente lembra, um tempo atrás, que o Phil Spencer falou que os jogos da Bethesda não iam ver caso a caso, pipipi e tal, é, mas jogos novos da Bethesda, todos estão sendo exclusivos, então é praticamente é. certeza que esse jogo do Blade vai ser exclusivo. o Redfall que é da é. foi? O único é. jeito desse jogo não ser exclusivo, eu acho, que é a Disney falar que não quer que seja exclusivo, tá? Só que eu acho difícil, deve ser exclusivo sim. Aí você pode falar do Homem-Aranha e tal... É, o Homem-Aranha pertence à Sony, né? É. O, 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 o herói o Homem-Aranha é da Sony, então aí eles botam exclusivo. <laughs> é, alguém falou aqui, a Bethesda disse: é, Bethesda recusou falar se é exclusivo, não pode ser PlayStation também. É, vamos ver, né? É, se. a vai depender Mas da. Mas o máquina, Blade, eu, eu não lembro agora. Ele deu data? Nada, né? Não teve nada. Não, nada muito... Só oh, né? falou que tá em desenvolvimento. Uh -huh. é. Então, é... é que nem o trailer do Wolverine. O é um né? trailer que a tá o Vídeos of lá, Mana, lá, tá, Bota do Last of Us, eu mandei pra você. Coisa, se não te Achar, tem dentro do, do canal do PlayStation. Esse Visions of Mana, que eu sei que a gente já viu, mas. Esse parece maneirão também, né? Aí, ó. Aí, vamos lá. Bora. Esse eu vou pedir pra parar também, tem algumas coisas legais. Nori Dog. A cidade aí, né? Essa aí é a Abby. Nossa Produzindo que queria... no return, return. Rogue-like modo survival Aí, para aí, volta, volta, volta é, spoiler, volta. volta. A aí são os personagens, né? Ah, Só, aí, é ali, essa o... tela, ó E todos não, os calma, itens volto. deles, ó É, vai, vai lá Aí, aí. para Tem a Ellie, Dina, o ah, Jesse, ó. o Tommy, o Joe Abby, o Lev, Yara, Mel E o Manny, é, às vezes não tem o Owen, né? É, mas tem a Mel mas, ó, eles têm até as traits de Isso, cada personagem. Cada personagem, ali. personagem tem é, coisas específicas, tem habilidades que outros não têm. É, e aí ele tem, tem um desafio, você vê ali embaixo tem um desafio, e aí começa a run. Então, assim, ah, vai e... ser uma coisa de você. E você não. Você vê ali que o Tommy o Joe e a Mel estão bloqueados. Então, provavelmente você vai ter que fazer coisas para desbloquear Não, ali. é que ele tem uma, um detalhe ali, ó. É, progressão do game é requerida pra acertar acessar a maioria dos personagens levels. Armas e skins. Uhum. Então, Pô, já tomar... platinou, tá tranquilo. Não, não sei. Ou é do modo. Eu acho que é do modo. Ah, é do modo? Não, se for do modo, eu acho melhor não do modo. faz mais sentido. Faz é. mais é. sentido. É, faz é, mais faz sentido. Mais eu achei sentido. que era da história, lendo isso. É, mas aí. Eu acho que faz sentido que é, seja do modo, né? Porque é. aí, assim, por exemplo, quem zerou e botar o save aí, aí vai liberar tudo de uma vez. Acho meio tosco. Não incentivaria as pessoas a fazerem. É, se esforçarem do E aí, ó, você vê ali: tem um desafio. Mate quatro inimigos com trap mais, não sei o quê. E você desbloqueia uma skin. Tá vendo? Então, vão ter skins que você vai desbloquear jogando. Caim aí é minha dúvida. Esse jogo tem skins. Hum. Inclusive skins de arma, que a gente vai ver aí. Será que vai ter as microtransações aí? Hum. Ou vai ser. Desblo... Se, pô, seria mó legal se fosse tudo desbloqueado jogando, tá? Eu acho que é ser muito eu foda. Que vai ser, sim. Tudo é, eu é acho que, que vai ser dentro do jogo. Tomara que seja dentro mesmo, do é? jogo. Que vale lembrar, né, galera? É. Esses modos aí é só pra versão que tá vindo pro Play 5. <laughs> tá, Exato. Mas então, aí, né? além disso, além de chegar no preço que vai chegar, o jogo, né? No hum. caso, a versão. É. Ainda tem microtransação no modo novo, que é pra... É, exato. Me parece que é, eles vão fazer não isso. Sei, né? Mas eu gente... não sei viu, meu cara? esse mercado, é. ele pois pode é. surpreender. É. É. Aí você vê ali do lado que tem ela tem um revólver, Uhum. Tem um símbolo ali de crafting. É e o aí, crafting, o estilo ali. de jogo dela é crafting. E tem a Straight, que ela tem a receita da, da Trap Mine, receita da bomba de, de Stun bomb, bomb, de estator do ar. E Doan, Double né? Craft Upgrade Branch. Então, o Branch é, é tipo árvore de habilidade, né? É. Tipo, então, você vai poder evoluir as habilidades e tal. Aí passa um pouquinho e quando virar o próximo personagem, para. Aí, ó. Jess, aí o, o Jess, Jess, as armas são diferentes. Ele tem lá a bomba, é. tem a arma com silenciador. Playstyle resourceful, ou seja, ele tem vários recursos, e aí tem lá as coisas, ó. 30% ganha mais de dinheiro. Então tem dinheiro no jogo pra você comprar coisa e tal. Ah. Eu achei que as coisas que a gente viu das mecânicas aqui de rogue, que a gente conhece, bem legais. É, bem sim, legais. Sim. Vai lá, roda aí. Também achei. E aí tem lá, aí, por exemplo, a Yara, ela vem com leve junto, aparentemente. O estilo dela uhum. de jogo é com leve. Aí, aí tem, Então, assim, é, parece que jogar com cada boneco vai ter suas coisas únicas e habilidades únicas e tal. Vai lá. Aí tem o Manny, né? Que você vê aí com outra arma e tal. Aí, por exemplo, ele não, não, não tem é, receita de recuperar vida, mas ele ganha mais partes, ele tem mais vida. Ele tem mais então vida você vai escolhendo total. aí o boneco que você joga e as coisas que vai, vai ter. Vai lá. Aí, ó, parou. Volta, volta. Upgrade weapons. Você pode fazer upgrade de arma normal, mas olha só, a pistola é, tem uma skin. Tá vendo ali? Uhum. É Barrier Fangs. E as aí, escritas, né? A escrita. Aí passa pra próxima arma. Tem skin também. Tem skin também. Aí parou. Aí tem a skin, tá vendo? Que das parece folinhas. a tatuagem da, é, da, da L. L. Né? Então as armas vão ter skin também. Vai lá. Essa aí não parece nada demais, mas é o Workbench, que é um tesão, esse Workbench, né? Tipo, é. esse banco de upgrade é um. A, a é, SMR é, absurdo. É, a, a animação e o áudio são é, os do dos Goda, destaques, né? É. Assim, do jogo, né? Tanto que eles adicionaram isso no remake no, do 1. No né? remake do 1. É. Só isso, na verdade. É. Aí o Tommy Aí a Mel é isso A L, Começa a run Meu E aí vai, né Aí você Aí pa, para ali Volta ali Aí aqui É o seguinte Tem Tem a, a Essa foto É a fase Aí você pode ver que tem o, o cordãozinho vermelho pra cima, cordãozinho vermelho pra baixo. É. Isso acontece em vários rogues também. Que às vezes você termina uma área e ele fala pra você escolher entre dois caminhos. Ah, sim. Entendeu? Verdade. E aí cada caminho vai ter desafios diferentes, vai ter fases diferentes, vai, vai ter coisas diferentes. Recompensas diferentes, é, Exatamente. E aí, aí continua. Aí parou assim. Aí aqui você vê ali em cima, hunter de 46 segundos e 3 inimigos. Então parece que vão ser, vai, vão ser várias mini fases bem pequenininhas uhum. que, vai, que uhum. vai crescendo. Aí roda aí. Que porrada. E aí, é, aí decidiu pra, pra baixo, outra, viu? É... Aí floresta. Aí eles são floresta. quatro. Ó, quatro inimigos e três waves, tá vendo? Uhum. Então assim. Aí passou pra outra, ó. Passou pra 14, outra, 14 inimigos. Vai o negócio subindo. Né? O leve tá. E tá aí aí, de aí para. Ajuda. Olha só, volta que aí. Que é isso? Eu não entendi muito bem porque eles Ele deixaram no um bug. Ar. Ele acharam é? um bug no, no negócio, tá vendo? Que isso? É. Nossa, que apareceu isso? um bicho ali na... No Nossa, ele bateu, ele bateu no ar. ar. Então, então, e então. Apareceu e apareceu e sumiu de novo. Ó. Aí eu vi gente falando na internet ah. que talvez isso seja um modificador de dificuldade. Que, que é blan, o... mas invisível? Mas mesmo assim é estranho, Então, né? porque vai aparecer os modificadores ah, depois. É, não, é estranho, ó, mas é estranho quando isso. ele atira, o bicho tá invisível, o bicho que ele atira. Tá, aí, mas ó. aí entraria no modificador mesmo. É, tá vendo? Tem um é, outro bicho invisível. É, mas é ah, tá, que eu tô falando. Não, não tá, é possível tá, que eles colocarem tá, tá. um bug... Tá no canto, gente. Tá no canto inferior direito. O, o canto inferior do. Tô vendo dá tá pra o ver, ali. verdade. Tá certo, Exatamente. tá certo, tá certo. É, tá É, não, porque eu me um reimbloqueei. Eu uso acreditar ali. que eles fariam uh -huh. um trailer uh -huh. com bug, Exato, exato que que parece, muito, isso, parece, Nossa muito, parece muito. Parece um é que de primeira você desavisado, é, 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 assim, sabe? o que me lembrou? No Resident Evil 1 Remake, tem um modo que são todos os zumbis do jogo invisíveis. Aham. Nossa, sim. Inclusive agora que. ó ele tava invisível, isso aqui. É, sim. Em que ela tava tirando também. Agora fez sentido, agora fez sentido. Beleza. Pode ir. Acho que vai ser legal, inclusive, tá? Com esse mod aí. Com esse modificador. Hospital. Muito bom. Ah, tem itens. Tem Nossa. itens. Tem... E Nossa. Olha a roupa, de de roupa, Olha da, a L, roupa L. da L. Bolada. Parece uma super heroína. Uma super L. Vamos parece a... Roupas, é. a Black Widow. É, parece a é Black Widow, é verdade. Pode ir. Aí. Nossa, Ó, que roupa Black maneiro, Widow. maneiraça. É. Maneira. Aí tem aí aquele boss, né? Esse gameplay jogo é muito gostoso, cara. O boss mais assustador de todos. Bloater. É. E hey, Tragen, né? It volta you know, tudo. Lá, ah, aí, volta. Aí, volta tudo. Aí com mods randomizados, tá vendo? Aí ele bate, pega fogo. Aí a cor diferente, né? De cacete. Aí tem um monte de coisa. E não reaproveitando os mapas do 1 e do 2 ou só do 1. Não, acho que é do 2. Do é, tudo 2 é. só? Tudo do 2. Tá. Parece legal, viu? 19... É, parece legal. Parece legal. Parece. Maneiro. Mas aí tem que comprar, né? Pro Play 5. É Exato. a edição do Play 5, que tem ah, o upgrade... Ah, mas tem o upgrade, e... né? Tem, tem upgrade. dessa é? vez tem. 50 reais. Podia, podia muito bem vir pra, pra... fazer isso aí. Um patch reais. pra quem tem a versão do Play 4, né? Vamos combinar. É, o, é. o upgrade pode ser feito pra quem tem ou digital ou, ou disco, né? Uhum. E aí você faz o upgrade pra versão digital, mas sempre precisa do disco, se for disco. Farei 50 isso, então. reais. Eu é, pra isso, quem né, jogou aí e boa, acha que é necessário, vá na fé. Eu realmente. Ah. Bom, eu acho que, é que eu não joguei joga, joga, porque né? esse ano saiu tanto jogo é... pra jogar que. Eu não, vou ficar, ficar no que vem, boa parte tirando as pendências é, de 2023 também. cara. Esse. Eu quero jogar os <laughs> eu dois, eu quero jogar o Dread e o David the Diver aí, que vocês estão falando que eu também não consegui. Então... Joga o Dredd primeiro que é mais curto. O David Diver é grande, é, tá? Sabe o que David tinha que sair? Um jogo do juiz Dread. Deve ter, hein? Deve não, ter, né? é novo. Ah, não, o não, não. antigo do Play 2 tem. tem é, Do Play é, 2? Eu lembro 2, do Super é. Nintendo. Mas tem que sair então, o Super o mesmo. Nintendo. Mesmo. tem também. Teve um filme com. É. Foi com o Stallone? Foi é, com o Stallone. Teve é. um filme é. com né? o Stallone. Dredd. E teve outro que é melhor. Com o outro cara lá que nem tira a máscara. Bom. É... Bom, galera, vamos. O quê? Bom. O filme mais novo do Dredd. Vamos assim, então, galera, é porque bom. tem um monte de mensagem dos nossos membros. Vamos então pro salve do Flow Games agora. Mano. Vai. Vamos lá, Takeshi, quem que é? Esse aqui é o Abner Tavares. Ele tá com Abner. um desafio pros hosts. Desafio, ver. vamos ver. Eu tava aqui em casa e assistindo esse último episódio do Flow Games, a minha criatividade, que tava por muito tempo congelada, começou ali a despertar. E eu decidi botar em prática fazendo uma releitura de duas músicas de dois jogos que são os meus preferidos. E eu desafio vocês a descobrir quais são esses jogos. Eu espero que vocês gostem e fiquem aí com a musiquinha que eu fiz. Olha só, edições! Tá subindo nível, hein? É, rapaziada, vocês estão... Aí, hein, galera, Nossa, que good vibes! Adorei essa música. Ele alterou? ele alterou, mas é que é de, é de qual jogo Parece música? uma música de uma fase do Sonic, assim. É. Uma coisa de 16 bits. Oh, ele deu no... uma dica. Ah, claro. É a música do Pablo, não é isso aí? Ele usou duas referências de jogos que são jogos que marcaram para ele. Uhum. Vai. Um realmente é de uma série que a gente falou muito aqui, e o outro de uma série também que poderia ter ganhado mais no Game Awards, mas não ganhou tanto. Ah, pô. É difícil. A Dá segunda pra tocar é de mais novo? fácil de, de reconhecer, porque um que poderia ter ganhado mais. Toca de novo. Que os, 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 jogos, Pode os deixar dois jogos preferidos z, z, z. e eu desafio vocês a descobrir quais são esses jogos eu espero que vocês gostem Vai. e fiquem aí com a musiquinha que eu fiz um é Zelda, não é? é Zelda é o Zelda é o segundo um é Zelda que poderia pegar mais é o outro ué, o, o dois sei, o outro que eu não entendi não, o segundo é o que poderia ter ganho mais. É o Zelda. O primeiro é um jogo que a gente falou. Não, que não, falou. não. A, a musiquinha principal é essa aí do Zelda. Oh. É a Zelda. É Zelda. O segundo é que eu não tô entendendo. Uhum. Eu acho que é Zelda. Bom, tá bom, bom, fala pra gente, tá aqui, que qual é a outra? Is... Ele olhou ele chutou e acertou. A primeira realmente é GTA San Andreas. Ah, o GTA ah, San Andreas. Nossa, mas aonde tá o GTA é, San Andreas GTA San Andreas aí. e o Zelda, é isso. É, é o é, é um misto dos dois, né? Entendi. Não, não, mas não é. por é. isso que ficou nossa. assim, ficou um misto. É, por isso que ficou do San Andreas meio... eu não consegui pegar. É, ficou legal a aqui. Ficou, ficou, ficou legal. Ficou legal. Foi difícil de é. identificar porque misturou, né? Vamos duas coisas bem, bem na, distantes. Vamos lá, ela na do semana Mas ficou legal. Parabéns. Manda a próxima. Ó, a próxima agora aqui é do Heitor Santana. Que ele tá falando que ele tá fazendo aquecimento pra mãe dele pro GTA VI. Ah, muito boa, bom, isso. muito bom. Isso é muito, muito bom. bom. É o um vídeo ou é a foto? É só a foto, é né? A foto. Ah, tá. Legal, boa, boa, legal, boa. bacana. Ó, o próximo agora é uma mensagem de áudio do Ed Marley. É uma pergunta. Ed Marley? Isso. Tá. Boa. Salve, salve, boa noite, pessoal do Flow Games. Gostaria de saber de vocês o que vocês acharam da ausência do Starfield nesse GOT 2023. A gente viu que ele apareceu aí em uma categoria só e foi muito pouco citado no evento. Gostaria de eu saber de opinião de vocês aí. Um abração, pessoal. Cara, é a mesma coisa de que a gente falou. É, tem muito jogo bom esse muito ano. Muito jogo bom. Muito, muito jogo, jogo bom esse ano. E, cara, é aquilo. São escolhas por pessoas que a gente não conhece com gostos é. completamente diferentes. É. é um evento que nem sempre vai colocar o que muita gente espera. Então. É. Não tem como. Quem a gente tiraria pra colocar o Resident É, no é o não dá. Realmente, Isso, eu muitos jogos superaram, que, na, né? Na, na real, forma. a gente Eu sei, eu tiraria, indo contra o que eu falo, o Resident 4. Só que aí eu me é, matar. É. Uh -huh. Se eu for Remake, é, pensar né? que eu não gostaria que premiações foram, fossem feitas pra remakes, eu tiraria o 4. Só que eu amei o quatro. É. Então é um dilema muito grande, é difícil, é, é muito a jogo gente, bom. A gente comentou na live dos indicados do Game Awards sobre esse assunto. E a gente chegou numa conclusão breve que é, o jogo tem seus defeitos. E eu acho que a gente acha que isso pesou um pouco para ele também, na hora de escolher lá. Assim como o Jedi Survivor. Que é um o Guardians Legacy muito bom. não entrou também. O é, não entrou Mas o Jedi o, Survivor é muito assim: é um o jogo Jedi, que, se não tivesse tanto problema, é, aí é... poderia brilhar né? mais, né? E o Jedi é. For Survivor é um jogaço, só que ele teve tanto problema técnico que, que afetou. O Starfield tem alguns probleminhas aqui ali, né? E aí eu acho que isso impactou mesmo, mas eu já falei, eu acho que pelo menos melhor trilha sonora ele merecia uma indicação ali. É, eu senti falta, é, e é aquela coisa, ele apareceu só na categoria de RPG, só que aí você tinha Baldur's Gate 3, é. yeah, o significado de RPG não tinha como é. o Starfield é. ganhar, nem nessa categoria que foi a única que ele foi indicado, não tinha como né, é, enfim. É. Vai, Bora. próximo. O próximo aqui é uma imagem do Wesley. Ele falou que é uma homenagem ao Cross. Ó, oh, Dr. Jones, Dr. Jones, Jones com, com The, left of us, com the last, last of Us. Muito, muito legal. Aê, Dr. Esse Jones. Esse aí sabe muito, tá? Sabe Monstro. muito bom. Ele comprou Monstro. o kit inteiro comprou da kit. Dr. Monstro, Jones. Muito muito bom. Bom. Essa bolsinha é muito gel, maneira, cara. Voou, voou. Rechargeable after shave. Precision foam. E umas seis, seis lâminas seis aí né? O Belly vai agradecer. Esse negócio uh, ah, cheirosinho. The Razor of the Year. Six Blades. The Razor of the, the razor of year. year, cara. Vai lá. E por falar em mais Dr. Jones, agora o Felipe Silva também. Opa! Boa! Isso aí, Muito bom, Felipe. Ficar na régua com a Dr. Jones. Muito bem. Muito bom, muito bom. Vai lá. Próximo aqui é um vídeo do Hudson Cruz falando sobre um fighting game que pode é é ser que o Dave goste. Oh! Aí, ó, Dave. Ah, isso não... Salve, salve rapaziada do Fogames. É, do, é do, é do Zelda, é não, Master Chief, o Mega é Man, ah, o Crono ali, ah, É assim, é. é, é é, é a, é a, é a respeito do a que, qual se... jogo ou quais jogos vocês Tem mais bem. aguardaram para poder jogar, e eles foram lançados ou não. O que eu mais aguardei durante 10 anos foi esse jogo aqui feito no Mugen por, pela, ah, Mugen. por duas pessoas. Ah. E ele tinha mais de 100 a quase mil personagens e Caraca, o que que aconteceu, eu dei uma pesquisada no Google e acabei encontrando que ele foi lançado e por incrível que pareça acho que o Dave vai gostar dos personagens que dá para poder jogar, ah, né legal. que é um fighting game é, você pode jogar com Link tem o um Master Chief uhum. o Samus, tem o um X aqui. o Cloud ali, viu então é, é um X. jogo bem da hora de fighting game e grátis, é só procurar no no Google aí, Card Sargawais. É Ei, Cara, legal. Muito legal. Maneiríssimo. Muito, dica, maneiríssimo. Boa dica. Boa dica, cara. Obrigado. Muito legal. Obrigado. Eu agradeço aqui. O Matheus Custódio mandou 10 reais, falou aqui, ó. Cross, qual é mais fácil de acontecer? O Santos subir pra ano que vem ou o GTA 6 adiado pra 2026? <laughs> é, GTA, GTA é, pra 26? Eu já falei que eu acho que é, vai ser é. em 26. Tô falando pra vocês. Mas você, é você já estava convicto é, disso, é, né? Já vai tava... subir, né? Eu acho que não. Eu acho que o Santos fica uns dois aninhos, no mínimo. Que isso. Vai lá, Takeishi. Tomara. Ó, o próximo agora é um áudio do Max comentando sobre a qualidade Max. do que a gente vai ver no GTA no futuro. Hum. Boa. Tá. Boa noite a todos que estão fazendo esse programa e todos que estão assistindo. Aqui quem fala com vocês é o Max. Eu sou analista de QA, faço testes. Ah, legal. Em Maneiro. Softwares, mas não em games. Eu hum. acredito que o GTA 6 de hoje até o dia do lançamento... Seja apenas é, testes e uma limpeza para deixar o gráfico cada vez melhor. Então eu acredito muito que a gente vai ver além do que foi mostrado agora. Boa! Legal! Boa. Não, eu, uh, o querido Max aí me deu a ideia que eu queria que a galera que mandasse áudio ou vídeo. Falasse de onde você é, cidade e tal. Isso, é legal. E uhum. o que você trabalha ou estuda e tal. É legal a gente saber isso, isso de é vocês. Ó, boa, pra gente aí, comentar galera, e tal. Eu sou do Sul, meu nome é Tal, isso. trabalho com. E aí faz a pergunta, é. né? Uhum. Será que a gente tem uns especialistas aí? Isso é legal. Investigativos, entendeu? Imagina a gente ter o um CSI que acompanhar a gente. Flow Games Edition. Que isso? CSI Flow Games. Ah, aqui. tá, entendi. É, Entendeu? É. Qual, a pra, qual a próxima, Takeshi? O <laughs> próximo aqui é do André Silva. Com um visual bem. <laughs> bem o quê, Taqueixe? Homem-Aranha Papai bem Noel. peculiar, não, né? peculiar? bem peculiar. Tem, Gostei, não, tem, tá, tem tá, os os Homem-Aranha é. peculiares que apareceram no Se passado cara aí. Entra assim nessa, <laughs> no, Fala, no seu do quarto. Flo, ah, boa noite. noite aí pra todo mundo. Ah. Espero que esteja todo mundo bem aí. Essa boquinha do Homem-Aranha, o que é isso? Tem uma pergunta aí que não é pro Dava, mas sim pros amigos dele. Boa. os amigos dele aí. Toda hum. vez que eu assisto a live de vocês e meu pai vê, ele fala: Nossa, mas esse que tá no computador aí tem um cabelo esquisito. Hum. Eu acho que é peruca. Ele fala desse jeito é pra mim. Cross. Eu falo, não, pai, é não é peruca, não. Hum. Mas ele fala toda vez que é peruca. E eu tenho gravando esse vídeo pra desmistificar hum. esse negócio do cabelo hum. dos Dava. Ah, é cabelo do Dava. Dos Dava aí. Não é meu, não. É peruca ou não? Me respondem Caralho. aí. Que Olha, assim. ah, essa é a primeira Tudo vez bem. que eu vejo isso. Olha, né? eu posso mas responder. Eu por você, não, Mas, mas o meu faria muito mais, mais sentido, porque o meu tá grande. Mas mas eu posso a responder. Por mexendo você, minha cabeça dele. aqui. Ah. Eu, como um que calvo, digo que não é peruca, é, não, não, é, tá aí, não, não vontade, é um cabelo ó, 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 realíssimo. Ó, não. Cara, tem cabelo não tem aí, a, abertura, não tem, não tem entrada, cara. Tem muito cabelo aí, velho. Muito cabelo. É, mas o, eu não sei o nome do seu pai, mas é cabelo sim. Eu achei que o era o mesmo, porque cabelo. Porque o meu eu Já tenho é, bastante mas... faria mais sentido ser peruca. Né? Mas... Você tem cabelo em cima e embaixo. Aqui, ó. Isso. Bom obviamente ah, tá. não senão de escola deixa para audiência ver aí como que o cabelo realmente é real aí ó ó, é? ó. não e você tem tanto cabelo cara, que é fechadinho é, aqui, foi, foi nem os capilares é, dignos de GTA 6 inclusive é cara boa vai boa. lá boa muito é boa a pergunta próximo agora é o Gabriel com uma denúncia, oh, denúncia. Louco. Vai lá, Gabriel. o fundo verde hein vai ou é o quarto Salve é, pessoal do, do Games, muito boa noite a todos que estão na bancada, o pessoal do chat e do grupo. E eu venho trazer uma denúncia, já que parece que 2023 não é o ano do PC Gamer. Eu comprei uma RX 7600 é da que, AMD né? recentemente, que estava participando da promoção junto <laughs> com alguns outros produtos, e comprando um deles você ganhava uma key do Avatar Frontiers of Pandora. Hum. Mas a felicidade acabou por aí. Depois de fazer o pré-download do jogo e ficar tudo bonitinho, tentei jogar pela primeira vez, crashou totalmente bugado. Que merda, Desinstalei, hein? instalei de novo, em SSD ultra rápido, tem 64 GB de RAM, Ryzen 5 3600X e a 7 600. Mesmo assim com o um driver atualizado, tudo bonitinho, o jogo tem dessincronia no áudio, cracha constantemente, hum. fica todo torto e para de responder e fecha. Eu acho que não vai ter jeito, 2023 não é o ano do PC gamer. Eu tô cansado, acho que todo mundo tá também desses ports que chegam tudo bugado. Olha é uma denúncia aqui de coração pra vocês. Ô, cara, é então, me eu me senti o Celso Russomano agora. Ele é, fez um é relato no... que eu até me compadeço. Que, que pena, de verdade, cara. Porque, é, porque assim, eu joguei o, é o Avatar... Eu não joguei muito também, não. Mas o que eu joguei no Avatar no, no Xbox tava lisinho. É. Mas assim, infelizmente, isso é um padrão Ubisoft é um de qualidade no pad... PC, né? Não, Vamos e tem combinar. sido padrão não só Ubi assim, Ubi a e gente e sabe é que, é padrão, que é padrão, padrão... <laughs> Nordic Dog. No no é, Dog, é Nordic que falar. tem sido um padrão de muitos jogos, é, muitos jogos, é. lançarem quebrados, zoados, é. bugados, infelizmente. E o PC tem sido a grande vítima. É. Uhum. Eu né? não joguei o, o, o Avatar no PC, eu peguei ele pro PC também, mas cara, é, é coisa de porte do console pro PC mesmo. Quando é. eles vão fazer esse porte pro PC, É, ver que... é o Jedi Survivor no é, PC é. Jedi foi, foi Survivor, é. Vite, foi uma jeito. Não que no console tivesse muito melhor. Não, tava, tava melhor, não, mas não, é não é ficava crachando, né? então, é, eu não, não crachava mas, pelo tá, menos, tava azulado, horrível, mas beleza, PC, mas é. tava é. horrendo mesmo. Tava horrendo no PC. Tava. Nossa, e mais é. aí? E mais, agora tem o áudio também do Wallace Claro, comentando sobre Starfield. Claro. Boa. Fala pessoal do Flow Games aí, salve pro Dave, Cross, Fênix e Mikali. Bom, pessoal, eu gostaria de saber o seguinte, velho. Tá é, rindo, parece, né? O que hum, vocês acharam, hum. né? Desse The Game Awards aí, que na minha opinião foi meio. né? Yeah, mais ou menos. No assim, assim traffic, eu tô contigo. Mas, achei bem ok. Assim, nem se fala o, o trailer do jogo do Kojima, né? Porque aquilo ali, é. sinceramente, surreal. Puta é. jogo, velho. Gráfico é. insano, expressão, enfim. Mas o que vocês acham. Vocês não acham que o Starfield deveria ter tido mais. É, indicações falando. em outras é categorias. Que assim, eu concordo que não deveria ser o jogo do ano, né? Porque, enfim. Mas vocês não acham que ele deveria ser além do RPG, mas indicado também como melhor som, melhor jogo de ação e aventura, enfim. Melhor trilha, que concordo. Melhor trilha, concordo, a gente até falou Não, né Melhor trilha, melhor poderia, trilha concordo entrar. O problema é que poderia. os que estavam lá também eram bons também, demais né? é, é, E aí é que tá, tipo assim Você ter nomeações, né Você ter indicações, mas só por ter também Porque, sinceramente assim, tabela, né? putz, Se começasse a entrar Nas categorias ali que o Alan Wake levou é. Que o Baldur's Gate levou é. Cara, só ia tá por tá é. Isso qualquer outro jogo, tá é, então, é, exato, exato. Uma categoria Foda. que a gente achou que teria alguma chance era a direção do Todd Howard, né? Uhum. Só que também não, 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 não foi. Eu, sinceramente, não acho que devia é para direção, não. Não foi coroado, sabe? né, com e, isso. Não, pra tu ver, por exemplo, o Resident Evil 4 Remake, todo mundo considera que é um jogaço. O Spider-Man, que é um jogo muito bom também, tiveram várias é, indicações e ganharam nada. Nada. zero né? O Remake é, também é. não ganhou nada, pois né? é. É verdade. Vai lá. É. Oh, o próximo aqui é um áudio do grupo do Telegram. Do hum, Leonardo. O Telegram, você pode entrar no grupo Telegram também, é esse é aberto a todos, tá, rapaziada? Vocês podem entrar no grupo Telegram também. Boa noite, um abraço aí aos integrantes da bancada do Flow Games, Mika, Dave, Cross e Fênix. Oh, muito abraço. Eu, como só tenho o Playstation, não tenho Xbox, fico triste em ver jogos como Hellblade 2, o Blade e o próprio OG também só saírem pra Xbox. E a Sony que foi sempre muito conhecida pelos seus exclusivos, pelo que eu me lembre, só tem Wolverine aí anunciado nos próximos anos como um grande jogo, um grande lançamento assim que anime acho que a maioria dos usuários como um grande jogo. Vocês acham que a Sony vai ficar para trás aí nos próximos anos, ainda mais com a compra da Activision aí pela Xbox? Queria falar pro Cross que qualquer dia eu encontro ele aqui em Santo André pra dar um abraço e tirar uma foto ô, com ele. garoto, mano. é nóis, é nóis. Cara, eu Essa não... é uma discussão legal, é, né? É, mas, mas assim, mas, o que eu, a gente, mas a gente já tem falado isso durante o é, um ano. É. Que a Sony está escondendo o jogo, cara. Assim, ela anunciou que tem o um Wolverine, mas existe trocentos de estúdios que estão trabalhando em outras coisas também. O que eu acho que pode quebrar a Sony, quebrar de, de, tipo, de, de passar um momento ruim, e a gente já falou isso aqui também... É essa coisa de que eles... Ah, temos que fazer 3 mil jogos de live surf se vão forçar a barra pro nosso estúdio fazer jogo live surf. Isso eu acho errado. Agora, ela, ela não ter jogos... Ela vai ter jogos. Ela tem é. um monte de estúdio. Ela vai... Faz parte do core da empresa e eles reiteram isso toda vez que eles é, podem. É, é. Eles só não Divulgar. anunciaram Talvez estejam é. demorando um pouquinho é assim. para re realmente revelar o que está por vir. Isso. Porque realmente no plano... O... Olhando no horizonte, a gente tem o Wolverine, uhum. mas além do Wolverine, a gente tem estúdios como Sucker Punch, de Ghost of Tsushima, tá fazendo alguma coisa. Santa Mônica, a Santa tá fazendo Mônica alguma coisa, acabou coisa, de né? anunciar o DLC, mas o esse DLC, DLC certamente está sendo feito há muito tempo e eles já Exato. estão em outro projeto. Nori né? Dog Tá fazendo um The Last of Us, alguma outra coisa aí, um The Last of Us 3. É, não, é não, é não. Nada, nada, tá fazendo, né? É, não, nada é. disso, né? Nada disso com a Confirmado, dele, a gente tem o Factions do The Last of Us aí, que ninguém sabe não, o estado é, que tá. É, exato, é, é, nada, nada, nada confirmado. Nada confirma, exato, acho que a pergunta é. dele foi baseado nisso. Se uhum. a gente exato. fosse escorar nisso, do que a Sony Passa para o seu consumidor. Uh -huh. O que tem de confirmado para a Sony? Wolverine. É, assim, só, só, só um. Só, só um mesmo. Só. Acho e que a pergunta dele foi, foi, foi essa. E a, foi, a né? perspectiva é essa. Ó, é. Aí, ó. Mostrou para o Xbox é o Blade, mostrou o de... Odin. E o Blade, é isso? Uh -huh. É. Acho é. que se é a pergunta dele. Sem foi essa que que de confirmação né? que a gente viu que a Sony passou Wolverine. Eu não me lembro de outro. É, é, é não. Realmente... É o Rise of the Ronin, né? Que a gente viu ontem. Que não é de um estúdio da Sony, é uma parceria com a Koei Mas é que tem um detalhe também. E... Final Fantasy VII Rebirth é exclusivo do Playstation, né? Exato. É. É, então tem isso também. Isso que eu ia falar. A Sony, ela tá com muita parceria de second party. Então, por exemplo, Final Fantasy Rebirth, só no Playstation, é. no lançamento. Depois deve chegar para PC, mas o 7 Remake Part 1 nunca chegou para Xbox. Pois tá é. no PC. É, a então, gente tem, aí, vindo aí depois, o Rise of the Ronin, que é uma parceria da Coi, com a Koei Mas, novamente, Niof. não é um estúdio... É, é, Nioh também foi parceria com a Koei né? Mas não é estúdio da Sony, mas sim, sendo lançado só pra Playstation, depois pra PC em alguns é. casos mas, ó, aí, né? Quando vocês falaram do, do, do Wolverine, Wolverine data também, né? Eu pensei é. no seguinte do Wolverine. A gente tava falando né, que o Blade pode não ser exclusivo, porque a Disney pode uh -huh. querer. O, o Wolverine também, porque o Wolverine é, não é da Sony. verdade Sim. Se a Disney falar que quer que seja pra Xbox também, talvez a Insomniac faça um jogo para Xbox. É verdade, pode, é, né? Vamos ver. É então, possível, eu, é. não sei, eu não lembro é agora se eles já, já anunciaram, É porque falaram tão pouco sobre Wolverine se vai ser é. exclusivo do PlayStation. É, o Wolverine é da Sony, né? É, é. ele é. Mas, Mas Wolverine não. da Sony, não. não é? É, é um bom ponto. Mas é por aí, cara. Se for de forma oficial, é isso que é. O Xbox, Sim. oficialmente falando, tem boas coisas é, realmente E assim, a, ele falou é, aí da é. dor dele de não ver o Hellblade e o AD, pode certeza que a galera do Xbox tem bastante dores também com jogos que eles não veem no console é. dele. Então faz parte é. do jogo isso aí, né? Mas, Mas isso cara, que eu falo, pra... faz parte do jogo, né? É, é, pra você é só ter um PC. Aí você joga esses jogos. Nem precisa ter um Xbox. É. O primeiro o Hellblade dá pra você jogar. O segundo dá jogar é. vai é. ficar devendo aí pra você. Hum. É. Vai lá. Vai lá. Próximo agora é o Jonathan. Ele mandou um meme, na verdade, <laughs> aproveitando o embalo do GTA, né? 2013, desculpa, você precisa pedir para é algum parente comprar eu o GTA V. 2025, dinheiro cartão seu se pro GTA VI. Emocionante <laughs> mesmo. É, é emocionante é. mesmo. Nossa, o é. que eu Vixe. chorava pra minha mãe comprar joguinho. Nossa, verdade, senhora, verdade. Mãe, traz um, joguinho, traz um joguinho. Muito bom. Vamos pro próximo. Próximo aqui é o Matheus Caetano com uma teoria sobre o GTA. Hum. Salve pessoal, boa noite, aqui é o Matheus Caetano, integrante, membro do canal é, Eu queria compartilhar uma teoria de GTA 6 com vocês para ver se faz sentido e às vezes até se é muito óbvio Mas me parece que as, a maioria das cenas que foram mostradas no trailer do GTA 6 São na verdade os primeiros minutos do jogo, tem muito cara, tá? Ainda mais essas que estão ah, vinculadas ali a algum fato real da Flórida Minha teoria, vai ter a primeira cena do jogo, provavelmente mostrando a Lúcia sendo presa e aí, corta para os tempos reais. E parecido com o primeiro trailer de GTA V, que mostra a narração do Michael, mostrando um pouco da cidade de Los Santos. Eu acho que vai ser a mesma coisa da Lúcia, da, da narração dela, conversando com a assistente social lá da Condicional, enquanto mostram aquelas cenas. Eu acho que aquilo lá é, na verdade, a pontinha do iceberg da, da história, os dois primeiros minutos do jogo. O que, é que vocês acham? Um abraço para todas, boa noite. Ah, eu acho que é isso aí mesmo. Eu acho que vai ser um pouco Pode parecido ser. com o cinco também, começa lá eles e o Michael trai aí... eles e vaza. É isso, tipo, um começa, é, um prólogo, né? aí começa a Lúcia e o Jason, aí ela é presa e aí o jogo começa mesmo depois que ela sai da prisão, né? Uhum. Ou então até dentro da prisão, né? O uhum. Que a gente viu hoje, a gente acabou de ver aqui todos os trailers de lançamento de uhum. todos os GTA's, é. todos eles seguem mais ou menos a risca, assim, é. são... eles pegam esses pedacinhos assim, bem, não é nem relevante, mas são pontos ali que não vão impactar em absolutamente é. nada da história. E transformam num trailer que também. tem 134 milhões de, de visualizações <laughs> é, em, é isso mesmo. em dois dias. Muito bom. Mas é, lá. Pode, tem, tem muita chance de ser. Próximo aqui é o Mauro, também com uma pergunta sobre GTA. Vai, Mauro. Salve, senhores da mesa. Salve, Beleza? Maurão. Muito boa noite. Boa noite. É, minha pergunta é: ao longo dessa wow. semana, vocês comentaram é, que provavelmente no ano que vem. Vai ter muito jogo bom sendo lançado, é, inclusive por, pelas empresas não quererem competir com o lançamento do GTA VI, né, que nem tem como. E, se, e aí pode, pode ser que o ano que vem seja um, um ano bom de games. Mas, o que eu queria saber de vocês é: será que isso também não pode é, acabar trazendo jogos não tão bons, no sentido de que, na pressa é, das empresas lançarem jogos. É, para não competir com o GTA 6 acabe lançando o jogo com bug, jogo com defeito. Vocês acham que isso pode ter um lado negativo também ou é mais o lado positivo de lançar bons jogos mesmo? E é isso aí. Queria saber o que, que vocês acham, o que, que talvez seja mais provável de acontecer nessa até lá, né? Nessa nessa loucura toda aí do GTA. Falou meus queridos, abraço. Ó, oh, eu acho que é o seguinte, qualquer empresa que vá lançar um jogo perto dessa data do GTA já tá desenvolvendo há um bom tempo, é, né? É. Então eu acho que não, não tem essa perspectiva de, putz, vamos lançar com pressa ou vamos é, vamos é. adiar, vai ou... prejudicar o produto é, dela por causa eu acho do GTA, que tá Nesse também. momento já deve ter é. muitos jogos sendo desenvolvidos é. para quando chegar lá, decidir qual é uhum, o melhor momento é, de fazer boa. um anúncio. Yeah. E a gente viu ontem vários jogos sendo anunciados para 2025. É. é. Junto é, com é, o GTA. Se, é, é. O que é, olha, lançar. É. Lançar no segundo semestre. Lançar é. antes ainda. E por mais lançar que o GTA o... sejam um alas assim, acho as, que as, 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 os estúdios não vão prejudicar o próprio produto. É. Né? No sentido de, ah, sei lá, fazer com pressa. Porque vai lançar o GTA, melhor adiar, se for é, pra pensar assim, né? Do claro. que. Mas sim, eu entendo o ponto, eu acho mas acho vai... que não. Eu acho que vai lançar um Horizon antes do GTA. Tipo, se uma semana só. antes. <laughs> é possível, ah, tá? Entendi do agora. Jeito guerrilha... <laughs> do jeito que a guerrilha, <laughs> guerrilha... Sou sou Do jeito que a guerrila de Alberto. Não, o Zelda. O Os Zelda foi Zelda... Elden Ring. É. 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 Agora o ah, GTA. É. Foda. Nossa, é mesmo. Vamos cara. lá. Mas, cara, eu confesso pra você que com o Elden Ring, eu até entendo arriscar. Porque uhum. ninguém sabia que o é, Elden ia estourar exemplo, desse se jeito. É, se é, esse é, esse jeito. se fosse não. É. Dark Souls 4, não ia ser tão gigante quanto o Throne Ring, entendeu? É, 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 não é. sei também. É, puta, pior que eu também não sei. Se viu, eles metessem o é mundo forte. aberto igual, e fosse não, igual, eu acho que não. Eu não acho, ia, que Elden acho, Elden que acho que o Elden Ring é pelo fator surpresa é. mesmo é. de ter quebrado a bolha. Eu acho que o Dark Souls não quebraria a bolha que o Elden Ring Mas o Zelda foi um erro. O Zelda foi um Não, o Zelda foi, claro. O Zelda você sabia. Vai lá, outra Próximo ó oh, próximo aqui é o membro Danilo tá dando um relato da sua história de vida com GTA ah legal valeu boa boa. grande Danilo boa noite pessoal da mesa vou tentar resumir aqui uma história Danilo é, eu me lembro de é, o GTA eu tive desde <laughs> Danilo TV4, e um DS e fui por muito tempo é, é, dentro de casa meu pai via eu jogando esses é, esses videogames e achava que eu nunca venderia eles. só que é, eu fui para casa de um colega meu de, de, de colégio e ele tinha um Play 2 com o um, Sanders. Um, um, um eu, eu era nintendista roxo e eu, eu fiz de tudo para vender o DS, Pokémon 64 com, com Zelda, com tudo, para comprar o, o, o Play 2 com, com o Sanders, que eu comprei umas semanas depois. É, eu quis contar isso para vocês porque para mostrar para vocês que como o GTA ele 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 quebra paradigmas né meu pai achava que eu jogava jogo de criança apesar que Zelda eu acho que é mais do que isso né só que meu pai começou a ver eu jogando é, jogando os e deu e viu que era um jogo muito mais pesado tipo então assim, eu deixei de comprar eu deixei de ter é, jogos da Nintendo e deixei de... É, comecei com, com jogos mais pesados por causa de GTA. E, e até hoje o Sanders é um dos melhores que... Um os melhores jogos que eu, que eu joguei de GTA junto com os cinco aí. Mas enfim, uma história boa, né? E boa noite aí. Até uma próxima. Cara, eu te Oi, juro. Daniel. Que se você mudar um pouco o tema, parece que ele tá falando de droga. É verdade. Eu é, saí né? da é droga. Né? É né? é. <laughs> é, é, é. Não, mas, mas legal é, o relato, mas... legal, legal o ah, GTA, GTA, GTA é foda, GTA quebrou barreiras desse jeito mesmo pra todo mundo, né, cara? É. Vamos lá. Próximo aqui é do Matheus Alves também. Vamos ver se vocês concordam ou discordam dele. Hum. 5 de We dezembro. Finally. Microsoft Age, ah a Rockstar. Por que é Epic? Ah, por essas empresas aí, né? É, tu, só pra botar ah, no meio. Botar <laughs> é. Legal. Bora. O e, último, lá vem. O último, ah, é do, do nosso membro Igor. Ah, ah super produção, vem. hein? Opa, Eu esse Lá vem o um filme. Sei. Eu tava esperando isso, Igão. E ele oh. censurou o patrocinador aí, muito bom. Esse vídeo tá com um curioso título de Felipe Camargo me arranjou o GTA. Ixi. Eu gostei, gostei. A Vai galera lá. pega as coisas né que a gente fala. Muito aqui. bom. E hum. aí ele falou assim: Brunão, eu tô com um lote aqui. Ele falou assim: dá uma descida aqui, cara, que eu tô tendo que fazer uma entrega. Ele tava indo entregar pra Amazon. o cara é seu amigo. É, Felipe Camargo. Ele também ia entregar pra Amazon. Felipe Camargo muito bom. Felipe Camargo. Alô, Felipe Camargo? Felipe Camargo, bom Toma dia. Cu, cara. O cara falou que você consegue uns jogos antecipado, é isso mesmo? Sim. <laughs> Será que você conseguiria me arranjar um GTA VI? GTA VI? Tô levando aí agora. Tô aqui, cheio. Nossa, ah, já derrubou. Tá vou buscar cara. aí já. Chantar já tá aqui embaixo. Nossa, me dá até repio imaginar isso. <laughs> oh, oh, então você é o famoso Felipe Camargo, então. Eu mesmo. Boa, da hora, mano. Aqui, ó. Boa, aí sim, hein? Mas isso aqui não, não é legal, Meninos não. Meninos da América! Ah, bom, eu O time que do que Neymar, do mais... Santos Neymar? Cara, eu juro que eu fico arrepiado vendo esse O Overwatch? Overwatch o CD. No Play 4, né? Que isso, a porta fechou sozinha, Mano, eu cara. fico arrepiado com esses vídeos. Que Ele manda muito bem. Ô, Gigi, só? você quer jogar um jogo? Pra você finalmente ter e acesso carai. ao GTA, você precisa cortar o seu que braço. Que é isso? Mano. Hum, Foda-se. Não, não, calma. Tem outra opção. Eu nem falei ainda. Como você tipo, pode desligar a, a série do David Jones de Call De qual? Não, calma <laughs> aqui, meu. Você não precisa cortar esse braço. Você pode assistir também a intro da live do, Slow, do, do Flow Games por 24 horas. É, eu tô acostumado a esperar, mano. A live nunca começa. Então vamos assistir, velho. Culpa do Mikael, Mano, que genial isso. 24 horas. Pronto, pronto, pronto. Eu assisti 24 horas dessa bosta. Posso jogar GTA agora? Ah, mano... Que isso? Hum, mas... Revelações. Seus espíritos tentam. Prazer, meninas. Meu nome é Jonah Tantar. Nossa! Ah, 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 adoro ah, balada, adoro baladas. Você tentou. Adoro baladas. Trust. trust. Oh, já cachetei. É é é a... Muito bom, muito bom. Vai se foder. O Tom muito bom. Ah, Ei, <laughs> cross, ah, o cara dançando ali o mano. O levantou a camisa até tá ali. Caralho, esse moleque é muito bom. Oh, não, o jacaré não, não. Dançando junto com o oh, Kroos. Eu, eu vou falar Sem uma coisa, Joegão. Toda vez que tem esse vídeo, eu, eu, eu espero a semana não, toda. Muito a, pra vir é, aqui ao é Fogames. É um muito, os, muito bom. E assistir, cara. Esse se se você é não é mandar, a ele gente é vai ficar foda. decepcionado. Porque muito você criou na gente uma expectativa muito alta agora. Um dia a gente vai fazer uma curta-metragem com ele. Muito bom. Vamos oficial. Vamos fazer. Ele Traz merece. Ele, o Traz o Cria um roteiro pra todo mundo fazer. E aí a gente muito grava bom. essa porra. Muito bom. Mãe. Galera, muito obrigado mais uma vez aqui. Eu muito preciso bom. realmente dormir. Eu também. Tá? É, realmente, Boa. Realmente. realmente. Boa noite, Micali, CrossFence. Boa noite a todos noite. que ficaram com a gente na live aqui semana mais uma vez. Semana foda, hein? Semana lendário, foda. Semana que, vem eu diria. Lendário, semana que vem tem mais, tá bom? Isso. Boa noite todo mundo, galera. Bom fim de semana pra vocês. Valeu. Tchau. Tchau.